Um... Da Ligurizada, tá começando mais um podcast DDD 53, o podcast da nossa região, Pedrinho na área e do meu lado sempre ele, o meu irmão Otávio Tamo aí né Pedrinho, ontem passamos dia junto, fazia tempo que a gente não fazia é verdade, isso, né? Né? em né? família, Lá tava bom Santa Rita. É, Parabéns pra Helena, nossa irmã, é 41 hein, e eu não mas sei se ela é de 25, é, 25. É. tu pegou ela de cabeça pra baixo é, ali né, é. É. eu achei que tu não ia aguentar, <laughs> mas aguentou Muk, rapaz, ah, aqui ela eu, que sempre é que eu fui vizinho. pedreiro, Otávio, sabe? É tá pois eu conto minha história de pedreiro. Curizada, <laughs> mas antes de começar aqui a conversa com o Rafael, eu quero agradecer a todos vocês que estão aí assistindo ou que vão vir assistir. Muito obrigado. Quem não é inscrito ainda, por favor, se inscreva. É só clicar no botãozinho aí embaixo inscrever-se. Isso nos ajuda muito. Outra coisa que nos ajuda muito é dar o dedo no like. O YouTube entende que vocês gostam e espalha para mais pessoas aqui da região conhecer a história hoje do Rafael da Porto 5. E tem as perguntas do chat, né, Otávio? as perguntas, o chat vai estar aberto durante todo o programa. Quem quiser fazer perguntas, quiser comentar, quiser algum que o Rafael conte alguma história aqui, porque o homem é cheio de história. É, é só pedir que no final a gente pede para ele contar aqui de acordo com o tempo e de acordo com a educação, né, Tem uns aí que vem, às vezes, né, Pedrinho? <laughs> No dia do Marrone, teve uns que foi. Teve, foi foi, foi bruto, foi bruto. Mas o Otávio já falando em pergunta, lança aquela, a clássica, a braba. Rafael Nascimento, quem é o FUFO na fila do pão? Cara, o Rafael na fila do pão, o Fufo na fila do pão. <laughs> Ele é o cara que está olhando para dentro da padaria e está encontrando oportunidade de melhoria, vendo como é que o serviço está correndo, como é que as pessoas estão sendo atendidas, quais são os produtos sendo oferecidos e se aquele negócio é rentável ou não, e tentando, dentro do possível, ajudar a padaria a ficar mais rentável. Sempre procurando negócio ali, sempre olhando. Na sempre procurando oportunidade, não é? Acho que a vida é uma eterna aprendizagem, a gente está constantemente absorvendo informação e, estivermos com esse mindset de absorver informação e aprender, e cada dia está um pouco mais antenado e ligado, as coisas acontecem. Então, esse, esse tem sido eu ao longo do tempo, né? Me transformando várias vezes ao longo do tempo. Beleza. Pode crer. Gurizada, já vamos começar a conversa, mas antes a gente tem que agradecer aos patrocinadores. O primeiro que eu quero agradecer é o Laboratório Birk, 59 anos de tradição aqui em Pelotas e Rio Grande. Quando o assunto é saúde, a gente sempre procura profissionais que tenham credibilidade, que tenham atendimento humanizado e que tenham agilidade na hora da entrega dos resultados. E isso o Laboratório Birk tem. Até 90% dos exames feitos eles entregam o resultado ainda no mesmo dia. O Birk oferece mais de 30 convênios para facilitar o teu atendimento. Que pode ser para ter uma vacinação, análises clínicas ou um atendimento ambulatorial. Sigam o Birk nas redes sociais, deve estar tá passando aqui embaixo, eles estão sempre postando informações sobre o que está acontecendo no setor da saúde. Birk, você em cada detalhe. Importante lembrar que o Birk está abrindo agora a unidade laranjal, ali pertinho, no caminito ali. Ainda não abriu, mas vai abrir. Então, o pessoal que é do lado do Laranjal, que precisa fazer, não tem laboratório lá, né? Agora vai ter o Birk ali, Boa. né, Pedrinho? Isso aí. Boa, para nós é bom. Cara, tu que tá procurando um imóvel para investimento ou para morar, procura a Imobiliária MCI. Eles podem te ajudar, te facilitar a conquista desse sonho. A Imobiliária MCI ah. conta com uma equipe super preparada, eles estão prontos para te receber lá. E tu pode entrar em contato com eles aqui, ou seja pelo, pelo WhatsApp que tem no, na descrição do vídeo, ou pelo link que está aqui embaixo. Imobiliária MCI, juntos conquistando sonhos. É isso aí, quero agradecer também a Gebras, Grupo de Energia do Brasil, uma empresa pelotense em pleno crescimento, trabalhando no território nacional inteiro aí. A Gebras oferece soluções de engenharia, gestão de energia e geração de energia renovável. Então, se tu estás pensando em fazer a instalação das placas fotovoltaicas no teu negócio aqui da cidade ou do campo, fala com a Gebras porque eles vão ter as melhores condições e soluções. E seguem eles nas redes sociais porque eles estão também sempre postando notícias sobre o setor energético. Valeu, Gebras! Todo dia é dia de Los Chapas. Hoje é segunda-feira, mas dá para pedir, porque Los Chapas tá aberto de é segunda aí. a segunda. A melhor hambúrgueria do Rio Grande do Sul pelo iFood, cara. Isso aí não é pouca coisa. Tu pode pedir pela internet, pode pedir pelo iFood, pode pedir pelo, pela página do Los Chapas, pelo WhatsApp. Eles têm várias formas de pedir. E tu pode, cara, tu pode. Montar o teu combo ali, tu pode escolher o pão, tu pode escolher o queijo, tu pode escolher o molho, tu pode acrescentar e tu pode até comprar o hambúrguer de Nutella. E a entrega, Otávio? A entrega, cara, é muito rápido. Na, na tua casa, quanto tempo cinco levou? Cinco minutos, pediu, chegou. É, é na assim minha casa, é lá no Laranjal, 20 minutos chega. Gurizada, e por último, mas não menos importante, quero dizer que a Idealiza Cidades criou o Parque Una baseado na crença de que as cidades devem ser pensadas e se desenvolverem em torno das pessoas. Para que os espaços urbanos tenham bom funcionamento, eles precisam promover qualidade de vida, bem-estar, vontade de ficar no local e conexões interpessoais. Por acreditar nas boas conversas e no que elas podem enriquecer a nossa experiência, é que o Parque Una é patrocinador deste programa. Ala mala! A mala. Oh, deu? Deu! Eu quero mandar um abraço. <laughs> Manda, eu tá. quero mandar um abraço a doutora Alessandra. Hoje eu tive lá fazendo a conclusão do meu tratamento, que eu ganhei de presente dela, meu tratamento de clareamento dentário. Depois ela teve que explicar, muitas pessoas perguntaram, e ela explicou por que os dentes ficam amarelados e por que eles voltam a ficar brancos. E eu adorei, foi muito bom. Não senti nem um pouquinho de dor, só ela me disse que eu podia sentir uma agulhada no meio da tarde. Eu senti uma só. Mas o resto foi de boa. Eu senti se eu sentisse aquilo durante o tratamento, eu não tinha feito. Mas olha, cara, foi só uma. Pode crer. Uh, Otávio, nós temos Bom, um presente, presente ao ele, nosso amigo né? aqui, né? Fufo, seja muito bem-vindo. Não sei se você já conhece a Barbearia Code. ela é uma patrocinadora aqui do programa. Cara, eu acabei de vir de lá, o atendimento é sensacional. Ah, é, tu tá vendo, é, né? Eu, não, eu chego de um jeito e saio do outro lá, cara. Aí, aí tem um voucher meu, que um corte de barba e cabelo. O pessoal vai te atender muito bem lá. Se tu ainda não conhece, vai lá. Amanhã tá fazendo um ano, vai ter vai, festa. Legal, Amanhã cara. de um ano, às 19 horas, né? Pedrinho. É verdade. Aberta Quem quiser ir lá conhecer, pode ir. Inclusive tu, Rafael. Cara, muito, muito obrigado, lindo. agradeço o convite. E com certeza, antes de voltar para Portugal, vou visitar. Boa, tá, vai, beleza, lá, vai, vai lá, que vai lá, que vai ser muito todos. legal. Mas eu queria aproveitar também já a oportunidade, né? Claro. E agradecer a vocês pelo convite. De verdade que a gente já tinha falado há bastante tempo Sim. e casar essa agenda não estava muito fácil, mas foi oportuno hoje e uma data que para mim é muito legal, muito importante, como eu falei há pouco para vocês, ontem, domingo, dia 25 de fevereiro, fez exatamente 12 anos que a Porto 5 desembarcou em Pelotas parabéns desci com os meus sócios aqui pela primeira oh. vez então é legal poder estar aqui hoje e quem sabe também relembrar muito desses momentos que fez parte com da construção certeza, da Porto 5. e falando em Porto Cinco eu trago aqui para vocês um presente lá da cidade do Porto aí ah. sim que é a cidade que me recebeu não é Já. 22 anos atrás quando uhum. eu fui a Portugal que é um vinho do Porto é um vinho oh, icônico. Maravilha. Um vinho que durante muito tempo foi o vinho mais famoso do mundo. Uh, é? Do Porto, é. Muito tempo. Uhum. Pô, alto é um gabarito, vinho... Rafael. É, é, eu trago pra vocês um town do Porto. Que não é um vinho pra se beber da mesma forma que se bebe os vinhos normais. É um vinho licoroso. Muito e muito espero obrigado. que vocês façam um bom proveito. Com aqui, certeza. Aqui. Mostra aqui. ali, Otávio, pra câmera. Olha só, olha só. Acho... O presente é. Isso aqui não é pro Pedrinho. <laughs> isso, aqui, isso aqui não é pro Pedrinho. Não é pra beber esse guti No máximo, tu pode levar pra tomar com a mãe lá, que ela vai te ensinar a saborear. Cálicezinho, cálicezinho, a ou antes da refeição ou depois, tem que ser uma sim, coisa. Sim. A mãe teve uma loja de decoração aqui na cidade há muito tempo atrás. E aí ela uh, contratou lá uma época, não me lembro quem, pra, pra fazer a festa de, de abertura, né? E aí ficava de bom tom servir um cálice de vinho do porto. Então, sim. Que sempre, isso, hein? Era, era uma... Vamos botar ali, Pedrinho, para nós. Aqui, mas tu toma cuidado aí, tá, Pedrinho? Não, pode sair. ficar tranquilo, tá? Esse tu vai levar pra casa e quando eu for lá comer um churrasco, a gente toma não. foto. <laughs> tá bem. <laughs> Rafael, é um prazer te receber aqui. Espero que tu te sinta em casa, bem à vontade. Uh, cara, tem muitos assuntos. A gente já está com 62 pessoas aqui ao vivo. O nosso recorde Opa. de pessoas simultâneas é em torno de 73. Então é o início da conversa com o maior número de audiência. De pessoas assistindo ao mesmo tempo, então vai estourar essa entrevista aí. <laughs> Talvez o Eduardo Leite tenha te passado. É, eu não, sei. não é, mas, é, mas, mas acho que. Mas dúvida. ele tem, ele tem porquê, né? Cara? É, mas, é, é, mas um mas mas olha, tô tá pau dúvida. pau ali. Cara, é um prazer te receber. Eu quero que tu olhe lá para a câmera e mande um alô a galera que tá aí te vendo, né, meu? Cara, eu queria agradecer a vocês. De verdade, tá? Já Pode agradeci, crer, tamo agradeci junto. a oportunidade de estar tá aqui e poder bater esse papo. Eu sei que já vieram aqui mais de 100 pessoas, todas Exato. elas personalidades da cidade de Pelotas uh, e para mim é um prazer poder estar aqui com vocês poder contar um pouco da minha história poder ser desafiado eventualmente em algumas Pode perguntas criar. não é mas eu acho que vai ser muito legal uh, com o grande objetivo de que essa partilha possa ajudar alguém que possa estar nos assistindo então essa é a mensagem que eu passo eu para quem está nos assistindo que assista até o fim que dê o like que curta possa se inscreva no canal amigos se inscreve no canal porque de verdade o nosso objetivo em estar aqui hoje não é poder uh, jogar confete o rafael nascimento isso eu não ganho nada com isso de verdade que é poder inspirar as pessoas Eventualmente, inspirar as pessoas que estão do outro lado, Perfeito. dando uma ideia, um conselho, ou pegando em algo que a gente tenha feito aqui pelo caminho e possa usar no seu caminho. Então, uma gratidão enorme estar aqui com vocês. Que Nossa, que agradecemos. Rafael, a gente sempre começa a conversa do início, do início da tua vida. Onde é que tu nasceu, mano? Cara, eu sou nascido em Pelotas, né? Não aí podia sim, ser diferente. É. Rafa, pega pô. mais o microfone tá, para ti. sair aí. aí, aí. Eu sou nascido em Pelotas, aqui na, na Santa Casa de Pelotas, no dia 5 de janeiro de 1980. Então, sou daquela safra de 80 que foi uma safra. Uhum. Boa, gloriosa. <laughs> saiu muita gente boa ali. E criado em qual bairro? Criado, cara, morei alguns anos, poucos anos ali dois, três anos na Coabipel. Edifício viseu na Cobe do lado do Paulista ali. O Paulista ali. também forneceu ah, não, algumas áreas de loucos. Era, era uma fábrica de loucos. Mas eu vi que ali o papel ia ser, ia ser, ia ser um nível muito elevado para mim. E aí meus pais foram para o Laranjal. E eu me criei a vida inteira no Laranjal. Na verdade, dos 3, 4 anos que até o 22. Pelo também tem vários loucos também, né? Eu conhecia todos. Todos Sim. meus amigos da minha turma. Então, cara, foi muito legal essa passagem toda aqui para Pelotas eu vivi até os meus 22 anos em Pelotas. Tu É filho único, Rafael? Não, sou filho de uma família de cinco irmãos. No total somos cinco, três de sangue, dois adotivos. É uma família Foda grande. É ah, que legal. É Todo uma mundo família grande. Aqui, uh, nós temos hoje um dos meus irmãos, o André é médico, cirurgião, Tá em Maringá no Paraná. Ele saiu cedo daqui, tá foi para Porto Alegre, Cidolfo, São Paulo, foi para Santa... depois para o Paraná. Cirurgião oncológico, uma fera, fenômeno. É cara primeiro lugar no vestibular para medicina primeiro lugar na turma de medicina um cara um Pô, fenômeno legal. e tem outro irmão Marcos tem imobiliário uhum. aqui né? da, da Norte aqui uhum. em Pelotas está trabalhando também há bastante tempo no mercado imobiliário teve em Portugal também comigo e agora trabalha aqui no mercado imobiliário Uh, tenho mais dois irmãos adotivos que também vivem aqui em Pelotas então a família é grande Pode meu crer. pai uma pessoa muito conhecida aqui na cidade talvez vocês não conheçam mas meu pai foi do conjunto Santos o um conjunto de baile que tinha em Pelotas era o Zezinho que é o meu irmão do meu pai meu padrinho Zezinho Santos e o Sérgio dos Santos, que Sim. é meu pai, o Serginho, que era o contrabaixista, que durante legal. muitos anos animando os bailes de pelotas. Então, cara, assim, o pessoal das antigas, assim, pessoal com mais de 60 anos. Conhece? Não tem uma pessoa que não conheça o Serginho e o que Zezinho legal. dos Santos. Que legal. Você é filho do. Do Sérgio, do Sérgio, Sérgio, Sérgio tá. meu pai. Hoje pros... eu peguei um Uber e disse: Eu vou conversar com o Rafael da Porto 5. Eu não sei quem é o dono, mas eu sei que é o filho do Sérgio <laughs> Santos. E <laughs> o cara, eu... mas o nome dele é Rafael Nascimento, acho que não é. Não, mas é. Meu pai é Sérgio Luiz dos Santos Nascimento. Ah. É isso. Então, uma pessoa muito conhecida aqui na cidade. E é isso, cara. Sou criado em Pelotas, né? Fui aqui passei grande parte da minha vida. Estudou aonde? Estudei no Gonzaga, a maior parte do tempo no Gonzaga, da terceira série até o final do segundo grau. Tu conhece o nosso cunhado também, o Thiago Vernetti? Tu jogou junto com claro, ele, claro, o Titi, é, jogava do Edgar e da Laura é isso, isso ser, aí. Não. É, é, é a Laura, O último convidado foi o Edgar aqui. Eu vi. É, e aí o, o, o Thiago é nosso cunhado, pô. Pô, o Thiago, o Thiago me conhece muito bem, porque o Thiago, ele jogou futsal no Brilhante também, e jogava, só que ele é 8'1 ou 8-2, alguma coisa assim. E ele jogava com o meu irmão, então eu conheci o Thiago, jogamos Sim. juntos, tivemos ali uma boa passagem. E ele jogava bem ou não? Porque ele diz que jogava. Ele era, bom jogador, era, era? Bom jogador, era bom jogador, era bom jogador. Era raçudo, bom jogador, tinha técnico. Raçudo eu acredito. Mas ele parou, ele parou cedo, né? Ele parou é, cedo. Parou, então parou. Então acho é. que com 14 anos, 15, ele já não jogava mais ali. E tu, tu era bom? Tu saía bem na bola era ou não? Muito fraco. Não. Ah, cara, cara. Eu vou dizer uma coisa, depende do critério. Quando é que tu começou? Quando é que tu começou? Cara, eu comecei a jogar bola com oito anos. Tá. Ali no Gonzaga, aquela coisa, brincadeira é. né? de educação física escolinha do Gonzaga, e logo a seguir fui, escolinha, fui convidado pra ir pra Escolinha do Brilhante. Tá. Tava lá, tinha lá o Beto Just, que era o professor. Uhum. Pô, do teu tempo Beto, ainda, poxa, o Beto Just. É, o Beto é meu amigo, cara. Pô, ele é mãozinho, engana a idade, então. É, cara, você é. tá chamando ele de velho. Ui, passei... o Beto Just continuou na mas, mas ele era novo na altura, era novo tá. e foi meu primeiro treinador. E foi muito legal. Comecei com oito anos. Uh, e dali em diante nós tínhamos um eu comecei a jogar não jogava nada mesmo isso é verdade isso é, quem quem jogava na altura sabe só que eu era muito louco né criado na praia no meio daquele daqueles, daqueles loucos lá não tinha como ser diferente eu chutava tudo que viesse pela frente chutava e o Beto dizia assim eu posso contar isso no ar não tem problema claro. o Beto dizia assim eu oh, baixinho chuta o cu deles Ele mas chuta. Eu dizia, Beto, deixa pra mim. <laughs> o meu treinador tá dizendo chuta, eu vou chutar. E eles não passavam, cara. E aí ele dizia, e meu pai dizia, eu passa o cara ou passa a bola, os dois nunca. E eu, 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 Seguiu eu achava a que era verdade. E aí que foi massa. isso. Cara. Não, então, e era verdade, né? E era cara. verdade. E aí foi muito legal, porque joguei, joguei com 8, a partir dos oito anos, aí com oito com anos eu fui a seleção gaúcha já. Vamos jogar um torneio, fui seleção gaúcha. Mas aquela coisa, Pô. chutando eles pra cima, chutando, pra cima, né? cima. Era isso. E só fui jogar mesmo jogo ali a partir dos 14 anos. Ali que eu comecei a jogar o futsal como tem que ser. A ah, entender o futsal. É, a jogar, jogar de verdade a partir dos 14 anos. Essa tua geração foi muito vencedora, né, cara? Dessa geração de 80 cara, ali. Eu tive muita brilhante. sorte, né? Eu tive muita sorte, porque eu fiz parte de um grupo que foi provavelmente um dos grupos mais vencedores da história uhum. aqui do futsal de pelotas, provavelmente das categorias de base. Nós estamos falando aí do nosso grupo ali, praticamente o mesmo, foi sete vezes campeão estadual. Que nós, loucura. Nós muitas vezes, eu fui quatro vezes seleção gaúcha. O time era mais ou menos, era ou o Juruna no gol, Gustavo <laughs> Paradeda, ou o Didi, o Adriano Nogueira. Uhum. Dois caras fora Pode da curva. Ser, Depois, os que jogavam ali, não posso falar todos, vão ficar chateados comigo, mas não, os que jogavam é. mais tempo ali, o time base, era eu... O Fábio Borba, uhum. deve conhecer o sim, Borba, sim, trabalhou no nas categorias de base do Brasil agora, sim. a gente está no agora. está com o Daniel, que é um amigão meu. Gabriel Dias, sim. o atleta mais titulado da história mundial do futsal. Jogou no Carlos Barbosa, jogou no interview da Espanha, jogou no Barcelona, um cara que é conhecido mundialmente. E o Rafael Almeida. o Rafa, é meu pivô. Né? O Rafa é aquela coisa: atira pro Rafa e bola na rede, te abraça, né? Sim. Porque O homem era um fenômeno. Então, era Tu não cara. Tu não podia jogar claro teu mal tá mais cara, quem tem que falar isso são os guriais, ah, tem que vir aqui. Só... Tem que falar. Eu acho que o Rafael disse que tu não jogava tão bem assim. Eu, eu acho não que. Tem que voltar eu no Não, não tenho certeza. Não, tenho eu, certeza. Posso coisa? eu posso dizer uma coisa: se eu vou falar de mim que realmente que eu penso, é o seguinte: a partir dos 14 anos, tá? Eu era uma peça muito importante pro grupo. Sim. Porque eu era o cara mais, não era o mais porque os guris também eram, mas eu era o cara disciplinado, determinado, louco. Se eu tivesse até cabeça na bola, eu metia. Eu ia todas tinha um passe muito bom, posicionava muito bem, fazia o time andar. Entendeu? Fazia, era muito importante para a equipe. Claro. Tanto é que durante muito tempo eu nem saía da quadra, eu jogava praticamente sim. o jogo inteiro. Eu e os guris, na verdade, não é? Então o ah, nosso tá. time base era muito forte. E eu fui reconhecido muitas vezes como um bom jogador. Mas são fases da vida da gente, né? São sim, fases. Sim, sim, hoje sim. eu a pelada. Cara, não dá. É mesmo? Não dá, dá para mim, não dá. Eu já não jogo há bastante tempo. E não, não gosto agora de jogar. Eu jogo hum. padre agora. Um ah, jogador, tá. Ó, qual, é a classe, qual é a última classe do padre que tem? Não sei. Não sei. É a, minha. É, a tua, tua. é a minha. Mas é o que eu gosto. Curto jogar um padeuzinho, é muito mais na manha. Ô, Rafa, mas pra te descrever, tu dissesse que tu era disciplinado. Um Sim. jogador disciplinado e um jovem disciplinado também? Cara, completamente, tá? Eu, na verdade, no grupo que nós tínhamos... Eu era conhecido assim como Ranzinza, como o velho da turma, tá? Porque não era muito de brincadeira, eu era um, uhum. um pouco introvertido, um pouco tímido, uhum. é, que até hoje acho que sou um pouco. Mas eu era muito focado naquilo que eu fazia, muito determinado naquilo que tinha que ser feito. Então é para fazer, vamos fazer. Sabe, lutador e vamos até o fim. Resistência, resiliência, foco, disciplina, foram características que eu desenvolvi no esporte e que na verdade depois eu levei isso para a vida toda. Né? Uhum. Na verdade, grande parte. Daquilo que eu atribuo como sendo a, as bases dos resultados que eu obtive na minha vida, vem daí. Vem daquilo que eu aprendi no esporte. Importante o esporte, então, né? Cara, por isso que eu digo assim, hoje, assim, meu, os meus filhos, dentro do possível, eu influencio bastante que eles pratiquem esporte. Meu filho joga futebol. Eu não sei se ele vai ser um jogador, ele tem vontade disso, e eu gostaria que fosse, de verdade. Uhum. Mas se não for ótimo, só pelo fato de ele ter experiência, de ter disciplina de ir para o treino, dia de, de chuva, frio, vento, ele tem que estar tá lá, tem que se esforçar, tem que dar carrinho, sair de lá com a, com a perna toda <risos> rasgada. <risos> é isso que tem que ser, porque isso é que molda o caráter. Uhum. No dia a dia, é, eu não conheço ninguém que diga que teve uma vida fácil, que a vida uhum. foi tranquila. A gente vai enfrentar turbulência, a gente vai enfrentar tempestade, a gente vai enfrentar problema. E o que vai fazer diferença na hora da verdade é... Quem tu és para enfrentar esse problema? Isso se constrói desde cedo sim. e o esporte ajuda a construir isso. Claro. É o que eu acredito, sabe? Eu sou muito muito grato ao esporte e acho que uh, os pais deveriam sim expor aos seus filhos uh, ou então oportunidade, oportunizar aos seus filhos a prática desportiva de uh, competitiva, sim, uhum, uma competição uhum. controlada, claro. sem aquela loucura de pais que brigar na arquibancada, sim, isso não sim, existe. Sim. Mas a competição ela molda caráter, ela te ajuda. A e um ensina tu a tua vencer e ensina a perder também né a derrota que mais ensina não, na verdade é. não é? é a frustração assim, controlada a frustração ali, né? dentro da dentro de um derrota esporte, e tu é. aprender que tu poderia ter te preparado melhor uhum. tu podia ter dado mais durante a semana tu podia ter evitado aquele, aquela festinha que tu foi tu podia ter e fe... isso é que ensina porque a vitória não ensina quase nada né a é, vitória é. é uma celebração a vitória é muito bom todo mundo gosta de ganhar tem que ganhar aprender a Sim. ganhar mas é na derrota que a gente aprende. E qual foi a, qual foi a maior, maior derrota que tu enfrentou nessa tua carreira de jogador de futsal? Porque cara, se vocês foram sete vezes campeões, é, mas é que perderam não era fácil, poucas né? vezes, não. mas deve ter sim, tido alguma sim. bem marcante. Nós tivemos quatro anos sem perder um jogo aqui na região, tá? quatro anos seguidos Porra. campeões estaduais invicto. Agora, Porra. os caras eram é, muito bom O que acontece assim, eu tive uma derrota muito grande que nós tivemos. Eu acho que os guris que me assistindo vão é. lembrar disso. Nós tivemos um campeonato brasileiro que aconteceu a primeira fase do campeonato brasileiro. Ele era sediado em vários pontos do país. Era foi aqui no Brilhante. Então vieram equipes do Brasil inteiro para cá para a primeira fase. Cara, e nós não passamos, não passamos. Nós perdemos para, eu acho que era a de Minas Gerais. Eu não quero estar tá cometendo aqui nenhum engano, mas acho que era isso. E esse jogo nós perdemos 5 a 4 E eu a última finalização do jogo foi minha e eu chutei a bola, mas dei um foguete e o goleiro defendeu com a testa, cara. Nossa. Assim, ele tirou com a testa. Cara, e foi duro. Foi duro porque foi uma derrota em casa, com um monte de gente assistindo o ginásio lotado. Nós tínhamos 17 anos na altura, provavelmente. E ali podia ter sido uma, uma virada de chave não é, importante para nós, para ir para uma outra fase do Campeonato é Brasileira e aparecer uhum. a nível nacional. E não aconteceu. E é uma derrota. E, e a gente aprende, a gente vê que não nem sempre a gente vai ganhar. Faz Sim. parte da vida. E voltaram a ganhar depois dessa derrota? Ah, voltamos nós depois desse ano fomos campeões estaduais e patrulhamos todo mundo. <laughs> é, em 1997, é. E o clássico final foram dois jogos épicos. Que naquele ano nos enfrentamos seis vezes contra a BB de Pelotas aqui, uhum. cara, com um timaço que tinha a BB. O Homero, era o Sapiranga, uhum. o Jorginho, o Vini. Acho que o Paulinho, o Dudu, Paulinho, chamava de Paulinho Negão, Dudu, sim. cara, <laughs> jogava na BB também. O Tarek no gol, era um o time de não um time massa, é assim, que não era time... só o Brilhante que era bom, né, cara, nessa época, não. aí era, o esporte era forte na era cidade. Era muito cara. forte, cara. As categorias de base, o futsal em pelotas tinha muita força. Sim. Tanto é que no estado inteiro era reconhecido como uma uhum. referência. O né? nosso sim, futsal sim. aqui formava atletas e ainda forma até hoje, para abastecer equipes do Brasil inteiro. E do mundo todo, como foi o Gabriel, como o Rafa, teve no Barcelona também. Sim. sabe? A gente, o Juruna, Gustavo uhum. Paradeda, o melhor goleiro do mundo em 2016. Sim. Hoje, acabou, essa semana, esse fim de semana, se sagrou campeão russo uh, como treinador, cara. Que então, legal, assim, cara. Não um... sabia assim, que ele né? tava lá, mas não sabia que é, ele chegava. Um amigão, ah, um amigão nosso, um cara. Nota dessas. Que legal, pô, que grupo de vencedores é. mesmo, né, cara? Impressionante. É, é difícil é. de ter essa união assim, acontecer isso, né? É, são Porra. coisas, cara, são coisas que acontecem. Ah. E aí tem todo um, todo um cenário por trás. Tem o próprio clube brilhante dando todo o suporte, todo o apoio. Nós começamos a fazer preparação física com 14 anos, preparação profissional, então ninguém fazia, nós tínhamos treinamento físico. Sabe? Duas vezes semana só físico, mais três vezes semana físico e bola. Então a gente estava voando. Nós tínhamos muito Imagina. mais perna que os outros uhum. e aí uhum. é o que é. Eu me lembro de uma passagem, essa eu tenho que contar. Conta, eu sei que nós estamos... Não, não. Não, é verdade, porque isso é adicionado aquelas coisas que são marcantes, tem várias. Tá? Eu já falei da final com a BB, fizemos a final de 97, Isso. nós acabamos sendo campeões. No segundo jogo, com um o empate, foi um, o primeiro jogo nós ganhamos, o segundo foi o um empate, nós somos campeões, foi um jogaço. Mas um dos jogos que me marcou muito assim foi em é, 1996, nós fomos jogar a semifinal do Campeonato Estadual em, ali em, do lado de São Leopoldo. São Leopoldo, pronto. Tá, tá São Leopoldo. E nós fomos lá jogar e a outra equipe estava invicta. Então eram dois times que não tinham perdido para ninguém o campeonato inteiro. chegar na semifinal invictos. Depois nós chegamos lá e antes de ir para o jogo, nós tínhamos passado no shopping. E aí passamos uma farmácia e o nosso preparador disse... Não, isso aqui vai ser bom para vocês. Comprou uns dilatadores nasais. Uh, e nós pô, colocamos naquela época. Naquela época. Era uma coisa que se colocava e ele sim, abria sim, sim, a narina para poder uhum, ajudar sim. a respirar melhor. Aí todo mundo colocou o dilatador nasal e nós entramos no jogo. Cara, e o ambiente foi muito hostil. Entramos no ginásio, os caras caíram em cima de nós. Né? Ah, não sei o que de pelotas, aquela sim, coisa que a gente sabe. Mas era assim, hostil mesmo. E nós íamos perto da terra, sentávamos nos bater, jogavam água. Era, era assim, uma pressão muito grande. Os caras estavam invictos e nós, cara, e aquilo foi tão mal, assim, no aquecimento, que eu entrei no vestiário depois, cara, e eu entrei, tirei o coisa do nariz e pode tirar, pode tirar, tira, essa... tira isso fora. Cara, nós vamos entrar lá agora, nós vamos, nós vamos matar eles a bolada, tá? Nós vamos fazer gol um atrás do outro e vai estar sempre 0x0. Zero zero. Eu pegava os meus colegas do pescoço e eles vinham junto <laughs> e com começamos a botar incendiar. Nós entramos em quadra, Quando tava 10x0 para nós, que o treinador eraca, começou a trocar. 10x0 para nós. 10x0? Quando tava 10x0 para nós, nós fazíamos gol, nós pegávamos na bola, fazia o gol, pegava na bola, botava no meio e dizia, está 0x0. Tá a zero. Zero. se olhava e, e que nem uns loucos, cara. 10x0... O treinador, que era o Leon Dodd, começou a trocar o time, cara. <laughs> o jogo acabou 12 a 2 cara. Que loucura, cara. Oh, que Lá baita. na casa deles. Quando foi o jogo de volta aqui, os titulares já nem vieram. Os caras não vieram, já jogaram a toalha. Isso foi verdade. Semifinal do Campeonato que Estadual de final. E a presente. final contra quem foi desse ano, lembra? Foi contra o Juventude. E ganharam? Ganhamos Mano. aqui em casa, 6 a 6 a 4, um jogão também, foi um que baita bom, jogo. Cara. Que massa, hein? RBS para todo o estado assistir. Eu vi, jogo eu vi esse jogo, jogo. Esse foi muito legal. Eu, eu vi em casa para é. ver o que era o nosso time, né, cara? tinha já representatividade para ter um jogo ao vivo na RBS. Então foi muito legal. Minha vida, eu não tenho nada de que reclamar na vida esportiva. Pode foi ter. no tempo certo, foi na dose certa e guardo até hoje grandes amigos do futsal. Eu falei aqui dos guris que jogavam, mas tinha um, um time completo, eram 15, 20 que eu podia estar tá falando sim, aqui, não é? Sim, sim. Só que eu não posso falar de todos. Sim. Mas foi muito bacana. E até que idade tu jogou futsal? Eu joguei futsal até os meus 18 anos, pois eu parei aos 19 trabalhando lá no Paulista com a, tá. com a gurizada, o Betinho me convidou, foi uma baita experiência. E aí aos 21 eu voltei. Parei aos 19, aos 20, aos 21 me chamaram porque o Brasil estava jogando a série prata, queria Ih. subir para o ouro. E precisava ali de mais um, um, um fixo ala para compor a equipe. Cara, mas eu entrei já na reta final do campeonato, tinha uhum. que perder 10 quilos para jogar. Foi muito pesado para mim. Joguei, cheguei a jogar, mas não tive nenhum tipo de pressão. Joguei ah, muito, uhum. muito muito, muito apagado, muito diferente do que era. Mas aí consegui me preparar. E aí o Brasil não, não subiu para ouro, foi por um detalhe também. Um baita, um timaço que o Brasil uhum. tinha. Pai, era o Traíra, uhum. o Binho, o. Uhum, uhum. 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 O Humberto, cara, um cano, mas o, o Luiz do Gol, Luiz tá no quite hoje, meu amigo, já foi me visitar em Portugal. Que legal. Era um cano de time. E nós não subimos, cara. E aí no ano seguinte, 2020, 2002, fui convidado pra jogar no Pelotas. E eu fiz meio ano. Toda, todo meio ano, até ir pra Portugal, jogando joguei no Pelotas. E era um time massa também, nosso time. Pô, era? Marquinhos, legal. Maninho, era... Cara, um time massa, assim. Jogou no Pode Brasil e no Pelotas. Então. Joguei no Brasil e no massa, Pelotas. Cara. cara, que massa. Tá é. aí no Grêmio, tu não jogou também? Ai, tá, tem tudo isso, cara. É, não é vamos, que vamos, vou vamos, mexer vamos, de história. Não vamos lá. Vamos lá, não vamos, lá, não vamos <laughs> passar. Te inscreve aí no canal, quem não é inscrito, e dá-lhe like aí, que já estão tá 100 pessoas olha Molha, molha a palavra cara, aí, lá, que lá, eu vou dizer uma coisa. Nós agora vamos, nós temos outro projeto aqui, que é o Sem outro canal do DDD 53, <laughs> e nós fechamos uma parceria com o Trairagem. É o único time aqui de Pelotas que vai jogar a Série Ouro do Campeonato Gaúcho de futsal. Então, cara, se, se inscrevam lá no Sem Catimba, procurem aí. Porque nós vamos fazer as transmissões da Série ouro, ouro aí. E vamos acompanhar toda a trajetória deles aí. Vai ser da hora. E aí, cara, como é que Cara, 96, em 1996, nós estávamos voando, tá? Nós estávamos muito bem, e nós tínhamos jogado a final do Campeonato Estadual, Tínhamos sido campeões, televisão, estado todo, e eu fiz vários gols ali na final. Uhum. Na semifinal, nesses 12 a 2, eu fiz seis gols. E na final dos 6 a 4, eu acho que eu fiz dois ou três gols, alguma coisa. Tá. Assim. E eu, não era, eu não era o maior jogador do time de longe, não era. Era o Rafa, mas estava numa fase muito boa. E aí me convidaram para ir pro o Grêmio, nessa tá. altura. E eu fui pro o Grêmio, né? e morei dentro do Estádio Olímpico. E foi uma passagem muito bacana. uma jogar futsal ou Não, campo? De campo. campo. E foi a primeira Não. vez na vida que eu coloquei uma chuteira com 16 anos. Então, tu imagina <laughs> o tamanho do desafio. Mas eu cheguei no Grêmio, passei ali a primeira semana, que era uma semana de teste, passei, os caras, nós queremos que tu fique. E eu comecei, então, a treinar com a equipe tá. do Grêmio, tá? Morando dentro do Olímpico. Pra jogar em que posição? Cara, primeira, primeiros dois treinos de volante, e aí eu parecia um Cusco em tiroteio. <laughs> Tá, eu não fazia a mínima ideia onde eu andava. Eu pensava que tava na frente da minha área, eu olhava e no meio-campo, assim, um perdidaço. Perdido. E aí eu olhei para o e disse: Eu posso jogar, mas eu tenho que cair para lateral, tem que ter uma linha para eu me guiar para tá. jogar de frente. Uhum, aí eu fui uhum. de lateral direito e aí fui muito bem. Boa. Porque tinha boa técnica, tava voando fisicamente. Uhum. E lá, um dos treinos físicos brutais foi para era muito, era muito brutal, brutal e aí pronto deu certo aí deu certo lateral direito comecei a treinar comecei a fazer o que tinha para fazer Quem era teu parceiro lá o Ronaldinho era cara e aí <laughs> aí olha essa história cara essa história eu conto e é muito engraçado que é a vida Pô. né eu no, 88 80, 88 89 na verdade 88 89 e 90 tá. esses três anos eu fui seguidos para a seleção gaúcha de futsal tá. era um campeonato de sediados eu joguei o campeonato e no final eles escolhiam o melhor fixo, o melhor goleiro, o melhor ala, direita, hum. ala esquerda, o melhor pivô e montavam a seleção. Os tá. destaques por posição. E eu, três anos seguidos, fui o melhor fixo Pô. do campeonato. Né? Com aquela história de eu passo homem, passa bola. E ele aquela... disse que não jogava. <laughs> é, é, que não era muito. Mas bom. era muito na base da, dessa questão não, da marcação. E, fazer, pronto. e nesses três anos seguidos, eu joguei contra o Ronaldinho Gaúcho. Tá. Tá. E os três anos ele foi para a Seleção Gaúcha junto comigo. Ah. Tá. Teve um ano que o Gabriel também foi, teve outro ano ou dois anos que o Didi, o goleiro, também uhum. foi. Então a gente acabou sendo três vezes seguidas a Seleção Gaúcha. Claro, e nós nos olhamos já na terceira vez e nós, pô, nós aqui de novo, <laughs> de novo, né? De novo nós. Chegamos a jogar um jogo juntos lá em Porto Alegre, no Teresópolis, que era um jogo da Seleção Gaúcha, uhum. então jogamos juntos um jogo festivo. E foi isso, nós não tínhamos uma amizade, mas a gente se, se conhecia, conhecia, porque pô, jogamos contra e ele nunca nos ganhou. Essa que foi a verdade, né? O Ronaldinho Gaúcho nunca nos ganhou. E aí o que aconteceu? Eu estava entrando um dia no Olímpico, já estava lá uma, uma semana já treinando, eu estava entrando no Olímpico, fui comprar uma bolachinha de doce de leite, uma bônus de doce de leite uhum, no rosto da esquina do Olímpico. Boa. Quando eu estou entrando no pórtico, tinha tinham três caras conversando, e eu não encarei os caras, né? Eu desviei o olhar, Sim. porque não, não ia ficar olhando quem eram os caras. Eu entrei de cabeça baixa, e aí eu ouço assim: ei, ei, porra! Tô aqui, meu. E eu olhei, era o Ronaldo, o Ronaldinho, com mais dois caras, que eu não faço a mínima ideia quem são. E ele me chamou, me deu um abraço, assim, porra, o que que tá fazendo aqui? Eu falei, porra, Ronaldo, tô treinando, cara. Tô jogando, tô morando aqui dentro. Não é, não, não tem como, como é que pode? Eu não te vi ainda aqui. Ele falou, não, mas, cara, tô aqui, vamos subir ali. Ele, não, porra, deixa eu te falar uma coisa pra esse cara aqui. Nunca ganhei desse cara, porra. Eu Joguei com eles, nunca ganhei. Como é que é o nome do time lá? Eu falei, o brilhante? O brilhante, nunca ganhei do brilhante. Eu falei, cara, é assim, <laughs> Mano, pô, como é que pode? E é verdade, campeonatos fora, nunca não tinha nos ganho naquela altura. Vem jogar guerra, né? Um, voava ele. No salão, não, vocês achavam aquele, já que. Aquele... Aqueles vídeos que tu vê do Ronaldinho criança é contra nós aquilo. Aquilo lá tem um vídeo que mostra vários danceros que em é Birubá, 90, contra nós. Dando chapéu com a bola colada no chão, assim. tirar a bola do chão, dava chapéu. Só que quando ele dava um chapéu em mim, era tudo. mão, era braço, era tudo, Ronaldinho, no chão. Mas vocês se apavoravam? Era uma coisa realmente Muito diferente. diferente. Muito diferente. Muito diferente. O teu time era top. Muito diferente. Tanto é que nós chegávamos lá e dizia: o jogo é contra o irmão do Assis. Sim, que o Assis, Assis era famoso. É, é contra o irmão do Assis. E o meu pai chegou uma vez assim, hoje preparar o saco. Não, eu que saco, pai? O saco de gosto, Você que trazer um monte de gol dentro do saco. Eu vou tomar hoje um balaio <laughs> que é contra o irmão do Assis. Eu falei, não, não vai acontecer. <laughs> Não vai acontecer porque nós vamos entrar lá, nós vamos dar a vida. E esse jogo, particularmente, foi 2x2. Dois dois. Mas nós também ganhamos da Procerx. Era Procerx a equipe uhum, algumas uhum. vezes. Que e aí o Ronaldinho assim? me chamou, eu dei um abraço nele. Tal. Pô, dali, dali em diante foi o meu amigo lá no, no Grêmio. Né? Então a gente Pô, saiu junto, fizemos festa junto, andamos juntos ali na, na volta. E ele é um cara muito carismático. Já naquela na altura. Volta, na, <risos> volta. <risos> na volta! Na volta! Na volta ali que era que é? Cervejaria Berlim, tinha um monte <laughs> na de coisa. volta! <laughs> eu só imagino <laughs> da onde? E a gente foi junto a várias coisas. Pai, e o cara era. Tanto é que um dia eu, eu, sa eu saí mais cedo da festa, fui dormir. Tá? Eu cheguei no alojamento, me deitei e dormi. Quando eu acordei no outro dia de manhã, ele estava no alojamento, dormindo do meu lado, sem lençol, sem travesseiro, sem nada. E, claro, como já era um pouco mais tarde, ele não queria ir para casa. Claro, claro. Porque aí a, a dona mãe Miguelina dele ia, pegar ia pegar ele de cima para baixo. E aí ele dormiu no alojamento. Tri de boa e sem nada, e eu acordei, fui treinar. Ele tava lá dormindo ainda. Que legal, cara. cara e aí, depois reencontrei ele. E essa história uhum. é muito bacana. Reencontrei ele em 2002. 2002, o Brasil tinha sido campeão do mundo e eles iam jogar contra Portugal, que era o jogo de passar as faixas, né? Portugal uhum. ia passar as faixas, e era o primeiro uhum. jogo do Deco na seleção portuguesa. Tá. Eu disse, cara, eles estão aí. eu Pensei, cara, eu vou lá no hotel. Vai que eu encontro o cara, não é? Não custa nada. Ah, tu foi assim de... Eu fui sem falar com ninguém. Cheguei no hotel, perguntei para os caras. Não, estão aí, não sei o quê. Aí eu me escorei na frente do elevador. Tinham três elevadores. Eu tô parado assim, esperando. Fiquei uns 15 minutos parado. Do nada abre o elevador. Sai Ronaldo Fenômeno, Emerson, Rivaldo, Cafu, Roberto Carlos e Ronaldinho Gaúcho. Só essa turma. Sai do elevador hum. na minha frente assim. O Ronaldinho me olha assim, porra! <laughs> Tô aqui! Okay. Vem correndo, me dá um abraço e me diz assim: olha onde eu cheguei, olha Mas, onde eu Que cheguei. massa, cara. Não, o cara, o cara nota mil, né? Cara? Não ah. tem nada assim pra, pra falar. A gente teve ali um bom contato. Aí ele me abraçou, falou comigo, disse, Vem pra cá, vem pra cá. A gente entrou pra, pra uma parte do hotel onde serviam uns cafés da manhã, uhum, assim, um uhum. restaurantezinho. E aí chamou o Emerson, olha aqui, Emerson, pô, o cara da tua cidade. Aí, tir... aí quem é que tira uma foto? Eu, Ronaldinho e o Emerson. Quem é que pega no telefone pra tirar foto? Ronaldo Fenômeno. <laughs> Pediu pra ele: Ô oh, Ronaldo, Caramba. tira uma foto aqui pra é. nós. Aí o Ronaldo pega o telefone, tira uma foto. Eu, o Emerson e o Ronaldinho. Eu tô no meio. Tá. Cara. Aí tira uma foto. Aí depois pediu: Posso tirar uma foto com o Ronaldo? Aí o Ronaldinho pegou a máquina, ah, tirou uma que foto, massa, eu e Fenômeno. E aí me chamou. Aí a gente sentou. Numa, umas, umas poltronas que tinha num canto, assim. Sentei eu, o Ronaldinho na minha frente, Roberto Carlos na esquerda e o, Cafu, e o Rivaldo aqui na direita. Mas... E aí vem o Cafu e senta no braço da poltrona. Ficamos mais de duas horas conversando, eles contando as história da Copa, contando. Cara, eu, nem, eu não me lembro de quase nada do que você falou ali, porque eu tava, no, eu tava fora da, <laughs> da realidade. E foi muito bacana, porque nesse dia ficamos com, fiquei contato dele disse, vai para minha casa vai para Paris vamos estar junto lá não sei o que a gente criou assim mais vínculo do que tinha tido até então uhum. mas eu acabou que eu não não dei continuidade nisso a gente Sim. eventualmente tem alguns contatos aleatórios mas é, é um cara que cara eu eu acho ele um fenômeno de verdade hoje é um fenômeno mundial claro, hoje é claro. já é há bastante tempo uhum. Mas o um Fernando, porque ele, ele jogou bola, ele se divertiu, ele fez o que ele gostava, ele nunca foi um escravo uhum. do trabalho. Chegou e chegou no topo, cara, topo, um topo, né, cara? O cara chegou no topo e disse: ah, eu não. E eu não tive já a fiz sorte. o que eu tinha pra fazer. E aí eu tinha, uma me... eu tinha um sonho na minha vida. Tá, eu dizia, há bastante tempo que eu dizia que eu um dia ia ser entrevistado pelo Jô Soares Só que eu não tinha motivo, né? <laughs> <laughs> eu vou ser entrevistado, mas qual motivo? Não, eu não tem. Sei, mas eu sei, mas eu vou um chegar dia lá. Eu vou criar um motivo pro Jô Soares eu querer me entrevistar. Estar. Cara, e não é que um dia eu tô em casa e começo a receber mensagens e fotos e tudo. Cara, tu tá aparecendo no Jô Soares. Eu digo, não, mas não tem como, cara. Eu não fui no Jô Soares. <laughs> uh, o Neymar foi no Jô Soares. E durante a entrevista do Neymar, o Neymar disse que se inspirava muito no Ronaldinho Gaúcho, naquilo que ele fazia, uhum. e mostrou os vídeos do Ronaldinho quando era pequeno jogando bola. E aí para uma parte da imagem um bom tempo. Eu e o Ronaldinho na imagem, lá em. Acho que ele Birubá 90. Uhum. Nós perfilados na seleção gaúcha. E o Neymar falando que se inspirava tu, no lá. E eu no Jô Soares. <laughs> cara, foi muito engraçado. Muito legal, muito legal. cara. Porra, Pô, cara. tu tem história, hein, Rafael? Pô, que idade é, tu tem mesmo? É. Somando tudo. <laughs> 80 e... Não. Não. Cara, mas me conta uma coisa. Pô, essa tua carreira aí. De... Por que tu saiu do Grêmio? Cara, o que aconteceu? Isso foi uma grande aprendizagem para mim. Hum. No final do ano, ali, estourou dezembro, 22 de dezembro, o Grêmio me liberou e eu vim para Pelotas. E aí eu tava com uma namoradinha na altura, começando ali uma namorada. Esse uma, uma, é uma o problema de Pelotas. Tá? E um erro tremendo, sem, <laughs> sem muita. Eu não falava muito com os meus pais sobre isso, eles não tem culpa nenhuma, sim, mas não sim. tinha essa coisa dos meus pais estarem opinando. Então, eu fui pro cassino, na, pra casa de um amigo, que a namoradinha tava no cassino, e aquilo foi. E, cara, no dia que eu tinha que voltar pro Grêmio, dia 12 de janeiro, eu não fui pro Grêmio. Eu fiquei no cassino. Bom. E aí, quando foi início de fevereiro. Nos primeiros dias de fevereiro, tinha mais um amigo de Pelotas que também queria jogar, mas nesse uhum. caso no Inter. Nós fomos juntos para Porto Alegre. Eu vou dizer que é um amigo, não tem problema meu, uhum. o Otávio Lange. Sim, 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 Nós fomos juntos. E aí a primeira semana ali, eu cheguei no Grêmio, falei com o Juarez, com o Tonho, com os coordenadores da base, e disseram: Rafael, sobe lá e vê como é que tá o teu alojamento, depois tu desce aqui para falar conosco. Aí eu subi e tava lotado. lotado. O Grêmio gente. tinha sido campeão. Eu, vi, eu tava morando lá quando o Grêmio ganhou da portuguesa, foi uhum, campeão brasileiro. Uhum. Pode crer. Eu estava dentro do alojamento, subi para ver o jogo. Então foi um ambiente muito bacana, só que não eu morava eu e mais quatro no alojamento. Sim. Quando eu chego no início do em fevereiro já, o alojamento tinha 30 e tal caras, caras dormindo no chão, até em colchãozinho no chão. Aí o, o Jô disse, Rafael, "Queres ficar? A gente quer aqui, mas eu não consigo te dar alojamento". E aí eu falei com o Otávio, ainda fiquei na primeira semana no apartamento uhum. da avó dele lá uhum. em Porto Alegre. Aí o Otávio estava tentando no Inter, não aconteceu e disse assim: "Pá, não vou, vou voltar". Eu disse, cara, então não tenho onde, onde ficar. Onde não tinha onde ficar. Claro. De ficar. Eu não ia pedir pro meu pai pagar apartamento, sim, menor sim. chance, eu não ia fazer isso, nem eu pedi. Voltei e continuei jogando futsal. Não, ah, tá foi beleza. Isso. E aí, e aí perdi, jogar, perdi a essa tua carreira no Pelotas, então, antes de tu ir para Portugal, foi isso? Terminei no Pelotas e quando cheguei em Portugal. Pô, sou... essa, os caras vão achar que eu tô mentindo, é, cara. Não, é, não, né, não, cara, não. Porque não. tem histórias que eu conto que são coincidências <laughs> que não tem, não tem como eu mostrar mas que para mim tem valor. Claro. Quando eu cheguei em Portugal teve um amigo, um amigo de um amigo que me indicou um clube lá em Portugal chamado Miramar sim. e eu então tive a oportunidade de treinar no Miramar que eu fui fazer mestrado na área do desporto, não é, ciência do desporto. Enquanto isso tu te formou em educação física. Em educação, Pelotas. física Natural, ah. educação física. É, Natural escolhi educação física. Exatamente. E tal. Aí me formei fui para Portugal fazer mestrado e eu tô lá e fui jogar futsal alguma coisa tem que fazer né? para sobreviver não é, uhum. não cai do sim, céu. Sim. Não. E eu fui pro Miramar. Quando eu chego no Miramar, cara, um treinador chamado Zego, brasileiro, um baita treinador. Tinha uma rapaziada brasileira também, o Adriano Mídia, Adriano Ribeiro. Tinha um monte de cara legal jogando, os caras bom, um time bom. E eu comecei a treinar com os caras, tá indo bem, só que eu tô uma semana, duas, três. Cara, e quem é que tá no time lá na altura? Eu não fazia a mínima ideia. Um rapaz de 16 anos jogava já como profissional e eu tava na equipe profissional. Um tal de Ricardinho. Uh. O Ricardinho do Corinthians, aquele? Não. Ricardinho, perna esquerda, cara. Português, o melhor do mundo depois do Falcão. Eu ah, joguei, tá, tá, tá. De futsal, futsal E eu joguei com o Ricardinho no Miramarca. Ah, que loucura Mas isso cara. foi o quê? Um período de mês e meio, dois meses, não mais que isso. E ele já era um fenômeno com 16 anos, cara. O cara gastava bola. Se vocês não viram ainda, quem não conhece, não, eu conheço. É um o Ricardinho futsal, Portugal. Conheço, conheço. O cara é um jogador completo. Deve estar parando de jogar agora, ele uhum. já estar com uma certa idade. Mas era um fenômeno. já era um fenômeno com 16 anos. Sim. E eu tinha oportunidade de jogar com ele. Que legal. Cara. Não continuei no Miramar, porque era muito longe para mim. Eu não tinha carro na altura, tinha que pegar dois transportes. E aí fui jogar no Boa Vista. Tá. Joguei mais uns... Dois, três meses no Boa Vista, foi aí que eu me abandonei a carreira. Só a carreira de vez. É. Por, <laughs> por, por vários motivos. Sim. sim. Por vários motivos. Eu já estava muito cansado. Uh, o tipo de jogo que se praticava em Portugal não era o tipo de jogo que a gente praticava aqui. Então, aquilo, para mim, era muito desgastante. Era por quê? O que correr que era 90% do tempo e pensar uh, 1%. nem 10%, e... sabe? Tu corre 99% do tempo e pensa 1% o salão, naquela altura. O salão... é, pois tinha um sistema chamado 4-0, hum. só que era um 4-0 que para mim não não, não, não tinha fundamento. Tu recebe a bola, dá o tapa pro teu colega do lado, corre em diagonal para o meio, quebra na ponta e depois já esse aqui já desceu e aí tu chegou lá na frente, tu vem voltando já esse aqui já deu o tapa, Meu já correu para o meio, já... só que corre, corre, Correria corre, correndo sem objetividade. Eu disse, pai, eu estou fazendo isso aqui. Oh, <laughs> tô cara, desaprendendo. Não, tô desaprendendo. E aí ali eu disse não dá mais para mim também. E foi a hora certa para mim também. Ah, a gente boa, tem que cara. reconhecer assim O esporte é muito bom, ele forma caráter, ele nos ajuda a formar as bases emocionais que a gente vai usar ao longo da vida. Uh, mas para quem pretende ser profissional, tem que saber a hora de parar, se realmente tu não vai conseguir tirar do esporte aquilo que tu precisa para ele te trazer uns, os meios de subsistência para tua família. Uhum. não é dali que tu vai ter sucesso, não é dali que vai tirar. Tem que saber a hora, dizer, oh, agora aqui parei e aqui vou seguir a tua jornada sem, sem olhar para trás. sim. sim. E aí, tu tava em Portugal, terminou tua carreira no Boa Vista, então. Mas e... ele nem falou da época que ele tocava na noite. Bah. Ah, é? Diz que ele tocava bah. na noite, ainda o cara tem história. Tu veio de família, isso aí, teu pai, então. Agora eu entendi, é, agora eu entendi. É. O teu pai era muito famoso, ele tocava na noite aí, e tu pegou o swing é. da noitada. <laughs> Tu curtia Cara, eu te... um sereno também? Cara, Rafael? Eu adorava tocar pagode com os guris, desde muito pequeno. Eu comprei um pandeiro, demorei muitos anos para aprender aquilo, incomodava todo mundo ali no pandeirinho, aqui, aquilo totalmente mecânico. Mas depois aprendi a tocar pandeiro e outros instrumentos de percussão. E aí não sei como que isso aconteceu, mas eu estava já na ESEF, na faculdade, e tinha uma banda lá formada por membros da EZF, tá? Chamada Raça Branca. Tu imagina a confusão se fosse hoje? Imagina. <laughs> Mas imagina. Tinha swing essa banda ou não? Não, não, a banda tinha swing. Tinha swing? Bom. Cara, e a, banda, e a banda tocava, tocava um monte de festas, os guris. Uh, tinha um grupo de irmãos, que eram os donos da banda, é. não é? Que é os Gaciba. tá, tá Começou tá, tá. com o Gaciba, com aquele que foi árbitro. O Leonardo, o Leonardo o Gaciba. ele foi membro Sim. da banda. Mentira. Eu não cheguei a tocar com ele, ah. porque depois ficou com o Giovanni, com o Gustavo, com o Daniel, com tá. os irmãos dele. E eles me convidaram, precisamos aqui o pandeiro. Cara, eu fui. <laughs> <com o mais risos> um colega da cara, eu toquei com eles, eu não, não sei precisar o tempo, mas talvez uns dois anos, um ano e meio, dois pô, anos na banda. Tocamos um monte de festinha, curti bastante. Eu dizia, pô, o cara para curtir festa com 17, 18 anos, né? 18, 19. Tu tem que pagar. É. Claro. E tem E eu ia pra festa, curtia a festa e ganhava dinheiro pra isso, cara. Porra, e ainda tava nos holofotes. Tá maluco? <laughs> tá Era tá gol maluco? toda hora, Era, imagina. O cara de dia ele ganhava campeonato. De noite ele tocava pandeiro. <laughs> levantava a taça. Era. Era só comemoração. E aí foi muito, foi muito legal. Foi uma experiência legal. E assim, a melhor passagem que eu tive, tive várias. tá? Tocamos baile de carnaval baile de carnaval do para Praia Clube, que sai inteira lá na beira da praia. Hum, Era lagoa, sim. Lagoa. Mas o melhor foi a abertura do show do Arte Popular em Jaguarão. Hum. Cara, eram 5 mil pessoas E nós viajamos no mesmo ônibus que o pessoal da banda tá? Do Arte Popular Então foi muito bacana oh, que legal, Abrimos o show deles, era uma galera Ali sim, tava com os holofotes uhum. E foi uma baita experiência foi muito legal. E Teve um dessa época aí que também acabou investindo Na carreira que de músico Na época ele não tocava pandeiro <laughs> nem cantava Cara, o Rafa, eu tenho uma foto cara. Não consigo <laughs> mostrar agora pra vocês tá? Mas eu tenho essa foto uhum. E aquilo nós devíamos ter uns 16 anos Mais ou menos não sei se 16 ou 17. E nós estamos dentro do ônibus do brilhante assim, tá? E tal tá o pessoal tocando um pagode, eu tô no canto assim, parado, nem tava tocando naquela hora. E tá o Rafa no fundo com o microfone, o microfone na mão, cara. pô, tu vê só. Tu tu vê? Legal, é verdade. E eu tenho essa foto comigo. Que e é impressionante que o Rafa já é, é, nós, ninguém pensava que o Rafa ia ser cantor, não é? Mas uhum. hoje a gente olha, pô, Tá com um baita projeto. Sim. Baita do, projeto. Dois baita projetos, ou mais do que dois, não sei. Mas o, o Samba Beijo do Beijo Maldito e o Samba Beijo do Rei. Beijo Maldito, né? Samba do Rei. Uma baita festa. É Beijo demais, cara. É muito então, legal. Então o Rafa é um cara, cara extremamente carismático. Eu tive com ele hoje no almoço. Uhum. A gente almoça quase sempre no mesmo restaurante aqui em Pelotas. Uhum. E. É, um, é mais um amigão que, que o esporte me que deu e, e, e que eu guardo para a vida toda. Né? São que legal, vários cara. que eu tenho assim. E é um, como... galã, né? ah, é, um é um galã, né? <laughs> é um galã. É um homem. Olha que a Letícia vai ficar brava é contigo aí, é, cara. Não, mas, é, mas a Letícia <laughs> controla bem. Ah, não. É. É. Tá, é, E aí tu foi para Portugal? É. porque não. Cara, vamos lá. Portugal, não é? é. Exato. É que assim, eu. Quando eu entrei na faculdade, tá, eu, eu, o meu pai foi durante muitos anos professor universitário. Uhum. Então, era professor de bioquímica, além de ser músico do Santos, depois ele deixou o conjunto e se dedicou à odontologia e a dar aula na Universidade de Bioquímica, ah. lá no Instituto de Química e Geociências. Então, meu pai sempre falou em casa que podia ter saído para fazer o um mestrado, podia ter saído para o doutorado, que nunca saiu e aquela coisa toda. Então, eu ouvi isso muito em de casa. Uhum. Então, quando eu entrei na faculdade, na primeira semana de aula, eu encontrei um professor, que eu gosto dele até hoje, com muito carinho, o pro professor Renato Rochefort. E na primeira semana, eu pedi para o Renato se podia falar com ele. E ele, disse, sim, sim, diga. Ele me conhecia do Brilhante, ele foi professor sim. de vôlei no Brilhante. Sim, Fufo, o que é que tu queres? Eu falei, Renato, é o seguinte, cara, eu quero saber o que eu tenho que fazer para sair da faculdade e entrar logo no mestrado. E ele, pô, mas para aí. Cara. Você chegasse a uma semana, grama. cara, tem calma. Eu falei, não, não, eu sei que eu tenho calma, mas o meu projeto aqui é fazer a faculdade e sair logo para o mestrado. Eu quero fazer mestrado e depois do doutorado. Só queria alguma ajuda tua dizer o que eu tenho que fazer. Cara, ele me olhou assim, tipo assim, o que, que eu vou te dizer? Ele disse, olha, só vou te dar dois conselhos, é. Não faltam as aulas, uhum. vem sempre as aulas. E se tu puder depois, estuda para entrar no PET, que é o programa especial de treinamento que tem uhum. aqui, que tem financiamento da CAPES, tu é bolsista tudo mais. E eu disse, tá bem. E eu acreditei naquilo, né? Uhum. Acreditei e foi isso que eu fiz. Então, não faltei as aulas, estudei para caramba. <laughs> estudei para caramba é mentira, estudei bastante, mas não faltei as aulas. E entrei no PET, participei em programas de pesquisa, fiz pesquisa, fiz o, o que tinha que fazer. E eu me formei com menção honrosa na turma de educação física de dois, na TF 2002, Pô. né? Como melhor aluno da turma em média. E fui orador da turma, então foi uma coisa Legal, bem bacana. Cara. E eu, logo a seguir a formatura, me inscrevi, então, no curso de mestrado na Universidade do Porto, em tá. Portugal. E eu não fazia a mínima ideia do onde que ficava na Universidade do Porto, em Portugal. <laughs> tive que ir na enciclopédia, ver onde Sim, ficava Portugal. Época o cara olhava na na Barça. Meu pai tinha uma Barça, eu fui ver onde ficava Portugal. A capa é, Vermelha. É, ela hum, mesmo. Dura. É. Então eu. eu Fui para Portugal para fazer mestrado em ciências do desporto. Uhum, essa, uhum. Foi, essa foi a história. Eu passei no mestrado, passei logo. Os caras fizeram ali uma, uma análise curricular. Eu passei, cheguei lá, fiz uma pequena entrevista com o professor e entrei no mestrado. E cheguei em Portugal, cara. E aí Mas foi sou assim, sozinho. Na altura, eu tinha uma namorada na altura tá. que foi comigo. Tá. Ela foi comigo e aquilo durou pouco tempo. Mas tá. ela foi comigo, mas eu fui eu, eu praticamente me inscrevi na mestrado primeiro. Depois que ela soube, realmente tu vai, vai então eu aí, também quero. Aí ela sim. fez a inscrição, e aí foi, porque eu estava decidido aí. A minha sim, decisão sim, era essa. E foi muito duro, né, cara? Foi muito duro. Eu vou te dizer assim: para quem já mudou de país, que está nos assistindo hoje, para quem já. Sair de Pelotas deve ser duro, ponto. Uhum. Já não é fácil, porque tu perde as suas referências. Só que quando tu sai do país, tu não perde só as referências, tu perde a tua identidade. Uhum. É como tu pegar o teu bilhete de identidade, rasgar e dizer agora tu é o Zé ninguém, uhum. não é? tu é o brasileiro, tu é alguém que a gente vai tentar descobrir quem tu és, porque tu perde todo o referencial uhum. e aí foi duro, foi duro, foi pesado porque tu tá num ambiente sozinho, ambiente hostil naquela altura muito Era poucos hostil. brasileiros, muito hostil, os brasileiros que iam para Portugal na altura não é sem entender deméritos nenhum, eram eram prostitutas, uhum. muitas prostitutas e pessoal para trabalhar na construção civil. Tá. tá, Pedreiros e pessoal da construção. Porque Portugal também não era tão tão cosmopolita como é hoje, né? Não, não, não era. Portugal estava entrando na comunidade europeia. europeia. 2002 foi o ano que virou a moeda para o euro, para ter uma uhum. ideia. Então, uhum. a partir daí começaram investimentos. Uhum. A partir daí, Portugal começou a se desenvolver brutalmente como país. E eu chego nesse movimento, eu chego nesse momento, e muito difícil de lidar ah. com essa questão de tu não conhecer ninguém, não ser conhecido por ninguém, Sotoque e ter que diferente. enfrentar os desafios sozinhos num ambiente hostil, onde os brasileiros não tinham uma conotação muito positiva. Né? Então, essa que era a realidade naquele momento histórico. Isso uhum. vai mudando ao longo do sim, tempo, né? para bem e para mal. O, o, eu posso, desculpa, eu posso fazer só uma observação que claro. eu acho válida que é notável aqui já deu para perceber que o cara não nasceu filho do dono da Porto 5. A história dele a gente tá conhecendo aqui, o cara veio da Cobepel... Se criou lá no Laranjal, virou jogador de futsal, acreditou sempre no esporte, sempre estudando, buscando oportunidades, foi para Portugal e agora ele vai começar a contar a história da Porto 5. Então, porque quem olha hoje a Porto 5 pode pensar: a vida desse cara é fácil. Eu sinto muito o exemplo do Silotero do Safras e Cifras também. Ele veio aqui ele contou, cara. Não foi fácil. Só que vocês batalharam, vocês acreditaram e construíram. Tu estás construindo, construiu a Porto 5, mas segue né, numa eterna construção. Mas que fique bem claro isso: o cara não é filho de ninguém nem nada. Aliás, a grande maioria das pessoas que a gente conversou aqui, todos eram, não eram herdeiros, todos criaram a sua riqueza. E isso é que eu acho que tem que ser só ressaltado para deixar isso bem claro aqui. eu te agradeço, Pedrinho, essa ressalva. Porque ela é 100% verdadeira. Tá? E quem conhece a história, quem sabe a história toda desde o início, uh, amigos de verdade, conhecidos, dá muito valor a isso. Pode porque ter. de verdade que uh, esse movimento de... Uh, em Pelotas, eu diria que eu tinha uma história construída, eu tinha um nome construído, eu uhum. tinha um pai para me referenciar. Uhum. Tá? Uma pessoa importante na sociedade, a minha mãe com, conhecida na sociedade também, para algumas pessoas. Então, a gente eles me deram tudo que eu precisava uhum. mas no mundo empresarial no mundo do empreendedorismo eles não tinham para me dar essa aqui é, que é a verdade eu tive que lutar com as minhas pernas e... e aí cara tem muita história no meio disso tá porque eu tenho muitas pequenas lições que eu fui aprendendo ao longo do caminho que eu acho que fazem muita diferença para quem hoje olha e para cima eu ainda não fiz eu não corri o caminho ainda né então tem muita coisa que pode ser partilhada. então vamos nessa, vamos aí. Cara, não, eu acho, eu acho assim, uh, de forma genérica, tá? toda vez que a gente pensa, tipo, um projeto como ir para Portugal, mudar de país, um projeto como iniciar uma empresa, seja qual for o projeto, tu podes ter, tu deves ter clareza daquilo que tu queres, tá? de qual é o ponto que tu quer chegar. Mas tu não pode esperar conhecer todo o caminho ou estar pronto para percorrer o caminho para começar a dar os primeiros passos. Uhum. Entendeu? Então, a grande lição que eu carrego em todos os projetos que eu trilhei até hoje. É que eu sempre trabalhei muito essa questão do que, que eu quero, qual é o meu objetivo, não é? qual é o ponto B, onde é que eu quero chegar. Mas sempre sabendo que o caminho vai ser descoberto ao longo da trajetória. É como tentar entrar numa estrada e fazer uma viagem daqui para São Paulo. Eu te dou uhum. um carro na mão, digo, olha, tu vai daqui para São Paulo. Tu conhece a estrada inteira daqui até lá? Não. não. Não conhece. Agora tu sabe, se tu entrar na estrada, tu vai poder acelerar uma determinada velocidade, que à medida que tu vai andando na estrada, as curvas vão aparecer e tu vais encontrar as curvas e tu vais desviar. Se tiver um buraco no caminho, tu vai poder desviar do buraco, se tu não fores muito rápido. Se não fores muito rápido. Uhum. Mas se tiver nevoeiro, sereno, se tiver fechado, tu vai ter que abrandar a velocidade, mas tu vai continuar indo em frente. Se tiver noite escura, tu vai ligar o farol, e o farol vai iluminar a estrada, e tu vai ver onde é que estão as curvas, tu vai ver os buracos, tu vai ver aquilo que vai aparecer na tua frente. Tu não precisa conhecer o caminho inteiro para entrar numa viagem daqui a São Paulo, daqui a Salvador, seja lá o que for. Então, essa é a história do empreendedorismo. Tu tem que saber onde tu quer chegar, mas tu não precisa conhecer o caminho todo, tu tem que confiar que ao longo do caminho tu vai ter a capacidade de lidar com o próprio caminho, tu vais encontrá-lo. E tu vais ter que horas tu vai ter que acelerar, horas tu vai abrandar, tem horas tu vai ter que desviar de obstáculos, tem hora que a estrada vai estar tá cortada, tu tem que pegar um atalho, ou quem sabe voltar atrás um pouco, uhum. porque tu pegou o caminho errado e voltar atrás pegar o caminho certo. Mas a verdade é que só vai acontecer se tu tiver a coragem de dar os primeiros passos. E o que que tu queria quando estava em Portugal? O que que tu queria? Largasse o futsal e aí tu te deparasse com um mundão lá. E o que que tu queria no final das contas? Cara, é uma baita pergunta, tá? Eu com 18 anos eu dizia que eu ia ter uma Ferrari. <laughs> tá. Era isso. Aí tu andas assim, "Pô, mas uma Ferrari isso é muito fútil, não é? É muito não, superficial ter mas uma é Ferrari. tudo que tu tem que ter para ter uma Ferrari. Mas aí que tá, é quem tu tem que te transformar para tu poder ter uma Ferrari. Essa é a história. Tá? Eu sempre fui criado numa família de classe média, uh, média, média alta. Mas nós éramos muitos em casa. Então, eu nunca tive a melhor... Uh, aquela motocicleta... Como é que a gente chamava? Tchau. A Tchau, a, uhum. a Calóia. Uhum. Calói, a... calói, a... Eu nunca tive a melhor. Eu tive a que podia, a que dava. Meus pais me davam tudo, mas era a que podia. Eu tinha os tênis. Eram os de marca, mas eram os que dava. Não era o... o, o top, o top. O... A gente nunca podia ter o top do top. Porque eu uhum. entendo. Era perfeitamente não físico, era para ter. Né? Não era, não era. Era Meus pais fizeram um milagre conosco. Cinco consumindo. É uma sim. loucura. Mas... Aquilo mexia comigo. Eu queria mais. Eu era insatisfeito em relação a isso. Eu queria mais. Então eu, eu vou andar de Ferrari. Eu vou ter a minha Ferrari. E eu quero mais. Eu quero ser rico. Eu quero poder conquistar o mundo. Eu quero viajar o mundo. Eu quero andar, ter uma vida que eu possa viajar para onde eu quiser, a hora que eu quiser. Eu quero ser livre. Eu quero poder conquistar. Então essa era a minha ansiedade. Quando eu saí de Pelotas eu queria mais. Eu queria, uhum. além, mas eu não fazia a mínima ideia do qual caminho que teria que ser percorrido para isso, entende? Mas era assim um objetivo meu uh, ter uma Ferrari. Tu já comprou outra Ferrari? Não. <laughs> Ai, Sabe tô... por quê? Porque hoje, provavelmente, eu já tenho o dinheiro para ter a Ferrari. Mas a Ferrari, para mim, é um, é um símbolo de troféu. Uhum. Ela já está virtualmente comigo, mas ela hoje já não é tão importante para mim, uhum. ou nada importante para mim. Eu prefiro ter um carro familiar que possa. Eu tenho bons carros em Portugal, aqui também tem, carros uhum. que me levam e trazem, mas eu prefiro mil vezes ter um carro familiar que eu possa estar com meus filhos, com a minha família. Nós temos pronto, condições de ter o carro que, hoje que a gente uhum. quiser. Mas a Ferrari deixou de ser importante. Mas o fato de eu já poder ter uma Ferrari te já, é, já me satisfaz. Uhum. Porque, na verdade, muito daquilo que eu almejava na minha vida eu já ultrapassei. Que legal, ah, Isso é sim, muito legal. legal. Vamos começar, então, a entender a tua história lá em Portugal. Como é que tu te meteu no meio do mercado imobiliário e depois da construção, Fufu? Tá. Pega mais uma cerveja, Fufu. Eu vou. Cara, eu tô bebendo, nem devia beber tanto, que daqui a pouco começa a falar oh, bobagem. <coughs> E a Cristina está olhando dizendo: não, deve beber cerveja. Ela tá dizendo. <laughs> mas é bem pouquinho, Cris. É. Então, é assim: eu cheguei lá e, como eu já contei, joguei futsal. Depois, eu, eu tinha que fazer outra coisa, não estava satisfeito e fui trabalhar numa academia. Uhum. Tá? Tá? Fazendo mestrado em educação física, tinha tudo a ver. Fui para uma academia. Eu nunca tinha. Eu odiava academia, na verdade. Mas eu virei instrutor de academia de um dia para noite e tinha que ser, tem que ser e vamos fazer o que tem que ser feito. Né? Que essa é outra coisa que eu acho que é uma grande lição quando a gente quer vencer é tu eliminar a barreira do ego. Ah, o meu ego diz que eu tenho que fazer aquilo que eu sou formado para fazer e se não for da forma que eu quero não vou fazer. Cara, tu tá na tempestade, amigo. Tu tá na confusão. Tu tem que te salvar. Não existe isso de uhum. fazer só o que eu gosto, fazer só Sim. o que eu quero. Faz o que tem que ser feito para tu poder vencer naquela circunstância, naquela situação. E eu levei isso a risco. Eu fiz o que tinha que ser feito. Trabalhei em academia, trabalhei 10 horas por dia, ganhei um salário pequenininho, mas era uhum. o que dava também. E assim foi até que eu consegui a oportunidade de entrar, participei de um processo seletivo de uma multinacional hum. uh, do ramo do fitness, uma baita empresa, hum. então uma baita empresa, chamada Homes Place. Hum. Eles já tinham na altura mais de 280 clubes de fitness espalhados na Europa, então era uma Pô. empresa de verdade. E eu entrei nessa empresa como estagiário, eu fiz sete meses de estágio e treinamento, não remunerado. Pá. Sete meses, tá? E es, nesses sete meses de estágio não remunerado... Eu trabalhava na outra academia uhum. né? e eu tinha que fazer seis horas de estágio por dia, trabalhando de graça. Puta. Tá? E eu fazia. Só que eu acordava às cinco da manhã, eu saía de casa às cinco e quarenta e cinco, pra pegar o ônibus às seis e quinze, às seis e meia, tinha que estar tá abrindo a academia, para sair de lá meio dia e meio, atravessava o shopping a rápida, correndo. Quando eu digo correndo, né? Ele foi correndo, não. não correndo. <laughs> para poder chegar do outro lado do shopping, pegar um ônibus, atravessar a cidade de Gaia para Porto, e para casa da música, pegar o metrô, ir para Matozinhos, chegar às duas da tarde, em Matozinhos, morto sem almoçar, <laughs> mas na hora do trabalho, até às dez, até às dez e meia da noite. Loucura, e às quatro e meia da tarde eu ia almoçar. E essa foi a minha rotina durante sete meses. Chegava em casa depois do metrô, Matozinhos, Porto, chegava às onze e meia, caminhava mais um bocadinho, meia-noite estava em casa, eu podia dormir da meia-noite às cinco. Era o tempo que eu tinha, durante sete meses. Que loucura. Mas. Né? Por isso que a tua namorada não ficou contigo. Ah, o, teu não. Sotaque... <laughs> o teu sotaque ficou até meio portuguesado ah, agora, pois. falando ah, ah, falou um bocadinho. Um uhum. bocadinho. E aí foi essa loucura toda, até que eu entrei então como personal trainer nesse nesse grupo inglês. Comecei a trabalhar que nem um leão, porque aí tu deixa um leão preso na jaula, né? tu encolhe a mola quando solta. Sim. E aí fui mesmo para cima. E aí eu comecei a ter um monte de cliente, ajudava todo mundo, trabalhava o dia inteiro, estava muito disponível. E foi muito rápido, eu consegui uma promoção dentro da, uhum. da cadeia de clubes. Passei rapidamente, ali em, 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 rapidamente não, nove a dez meses teve um recruta, uma seleção para para manager de um clube que estava abrindo na Boa Vista, no mesmo lugar onde tinha jogado no time do Boa Vista, ah, ginásio e fizeram lá o Place oh. e eu entrei como gym manager. Tá? Depois de seis meses o nosso clube bateu todos os recordes da Europa de resultado na área que eu atuava, que era a área de personal trainer e eu fui convidado para ser gym manager advisor da Academia Homes Place em Portugal. Uhum. Então passei a visitar todos os clubes de Portugal e alguns clubes da Espanha durante esse período, representando a Homes Place Academy, que era a academia de formação do Homes Place. Mais seis meses nessa posição, eu fui convidado para ser club manager de um clube que também estava abrindo, que era da Constituição no Porto. E aí sim era diretor de clube, já terno e gravata, uhum. já um executivo sim. e eu em muito pouco tempo então uh, ganhei posições função. no Homes Place. E... Foi, foi nesse período que tu aprendeu a gerir? completamente o Home's place a partir daí para mim foi a minha faculdade de gestão porque tu não fez uma faculdade de gestão não né? fiz faculdade de gestão fiz vários cursos várias coisas mas a minha faculdade de gestão foi na prática uhum. no grupo Home's place uhum. a partir daí comecei a trabalhar com gestores profissionais comecei a entender de, de PNL que é profit uhum. and loss né trabalhar uhum. com budget trabalhar com orçamento com com metas de departamento com recrutamento pessoal treinamento pessoal e foi foi gestão mesmo uhum. de pessoas e processos na veia e eu posso dizer para vocês correu muito bem durante é, dois anos seguidos eu fui o club manager do ano lá escolhido na na cadeia Homes Place então correu bem Uhum. É, fiz um bom trabalho, depois continuei esse bom trabalho, mudei de clube, voltei para a onde tinha sido estagiário. Uhum. Eu tô contando essa história para dizer o quê? Tudo que é, tu passou. Eu cara. aprendi muito na área da gestão é, no Homes Place, foi uma baita escola. Mas tudo isso tu pôde aprender porque tu te sujeitou a passar por uma situação que muitas pessoas hoje em dia não querem passar, cara. Eu já tive vários estagiários e na minha época, quando eu ia pedir estágio, o que eu queria era aprender, né? Tu tinha que dizer isso. O que eu quero é aprender. Mas tu sabia que tu não ia ganhar, né? hoje o estagiário pelo menos na área do direito tu diz assim que qual é o principal ah é o salário pois é entendeu só que assim para mim para mim uh, o meu conselho para quem está nos assistindo agora e está começando uma carreira profissional e ainda não está encaixado está procurando oportunidade trabalha de graça claro cara. trabalha hum. de graça encontra uma referência alguém que tu admires e que tu acha que tem bons resultados alguém que tem o tipo de vida que tu gostaria de ter daqui a 10 anos e pede para a pessoa para trabalhar de graça. Porque tu ao trabalhar de graça, tu não vai ser escravo de ninguém, tu vai aprender com aquela pessoa, uhum. tu vai complementar aquilo que tu aprendeu perdendo na faculdade, que a faculdade te dá uma parte do processo. Ah. Ela te dá conteúdo, ela te dá informação, o conhecimento, a sabedoria, tu vai adquirir na aplicação desse conhecimento na prática. Como é que os caras aplicam isso aqui no dia a dia? Que é bem, é bem diferente. diferente, bem diferente. Costuma se dizer que o mapa não é o território. A faculdade te mostra hum. o mapa, o território hum. é tu pegar no mapa e vir pra rua. É, e aí tu hum, vai hum. ter que usar o teu mapa. E aqui, a minha dica é: trabalha de graça, aprende o que tem que aprender, sejas grato com quem tu aprendeu e depois muda. Voa. É. muda. É, é isso. Não, cara. E isso é uma coisa bem importante, acho que, de tu falar, porque muitas pessoas te admiram, sabe, o tamanho da tua empresa hoje. Mas, cara, eu acho que isso está se perdendo um pouco, sabe, na, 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 na troca de gerações. Primeiro. O que tu falou do caminho, né? As pessoas que sabem onde querem chegar, mas elas não querem correr o caminho. Tem muitas que, ah, já quero para ontem, né? E passar pelo caminho sempre é doloroso. Porque tu tem que caminhar, tu vai te cansar e tal. Então, tem algumas pessoas que ficam ressentidas de ter que fazer, entende? Ah, mas eu tô trabalhando e ele tá em casa, digamos assim, pro chefe, né? Ele tô tá trabalhando e ele tá viajando. Cara, teu papel é trabalhar e aprender. E a outra, cara, é te sujeitar a tu poder participar das coisas. Às vezes eu dizia para as pessoas assim, Tu, tu não tá entendendo, tu tá tendo a chance de participar de um processo desse, assim, vai ter muitos uh, colegas teus que nunca vão pegar isso na mão, e tu tá participando tu vai eu acho que as pessoas às vezes não se dão conta disso, cara. Completamente eu, eu acho posso que... Te dizer que assim, a maioria das pessoas que eu conheço a maioria, não são todas, tá? mas a maioria elas querem coisas na vida, elas, se tu instigar um pouquinho elas conseguem projetar o que, que elas querem daqui a 5 anos ou 10 anos mas normalmente tem que se instigar tem é. que puxar um pouquinho só que a maioria das pessoas que eu conheço, depois que descobre o que quer, daqui a é cinco ou dez anos, ela não está disposta a pagar o uhum. preço. Porque para tu chegar onde tu queres, tu vai ter que fazer renúncias. Tu vais ter que renunciar a muita coisa. Tu vai ter que abrir mão de muita coisa que tu gostas agora, em troca de uma possibilidade de chegar onde tu queres. E a maioria das pessoas não está disposta a isso. E uma delas é o ego. Completamente. Uma delas é o ego. Completamente. Isso, e falando em ego, o ego não é só na trajetória da, da conquista o ego na gestão de pessoas né? e agora para quem é empresário quem é empreendedor para mim é, é a coisa mais importante que tem é tu saber controlar o teu ego né? e o que que na essência o que que é o ego o ego é a necessidade que nós temos que as pessoas gostem de nós uhum. né? é natural isso uhum. a gente nasce Sim. instinto sobrevivência as pessoas têm que gostar de mim então quanto mais agradável eu for melhor Sim. só que numa empresa se tu fores só agradável a tua empresa vai embora ela acaba então, o que é preciso ali controlar o ego e, como gestor, como gestor de pessoas, como gestor de uma empresa, gestor de processos, tu tens que fazer o que tem que ser feito, independentemente das pessoas gostarem ou não de ti. E esse é o controle do ego na gestão de pessoas, que é fundamental para o sucesso de qualquer organização. E tem muita gente que tenta ser gente boa o tempo todo com a sua equipe, com as pessoas em volta. E depois não acaba chega. quebrando. Não só tomando Pedro... tá a raqueta, né? Eu não, e o Pedrito eu... tem nossos arranca ele é. disse: pô, sobe cobra cobra. Cara, não interessa se eu tô te cobrando, não. Tem que fazer, vamos fazer. Agora vê se aí, essa brabeza que tu tá comigo, Sabe vamos o... fazer. O Bernardinho, isso O Bernardinho diz uma coisa que eu gosto muito. Tá? O Bernardinho diz o seguinte: numa equipe de trabalho, tá? se o teu gerente, se o teu gestor, se o teu diretor Ele cobra de ti, se ele tá cobrando de ti. De verdade, é sinal que ele confia em ti. Claro. Porque o dia que ele deixar de confiar na capacidade que tu tens de entregar, ele deixa de cobrar. Então não, não entende a cobrança como algo negativo, entende a cobrança como algo positivo. Ele só está cobrando a tua performance porque ele acredita que tu é capaz de fazer mais do que aquilo que tu faz. Ele acredita que é capaz de ter uma melhor performance, de chegar mais longe, de fazer, ter melhor resultado. E aí ele vai te cobrar. No dia que ele não acreditar mais nisso, ele deixa de te cobrar e provavelmente. Vai te substituir. <laughs> Sabe que depois de 20 anos de advocacia, cara, hum, e tá, o cara vai ficando velho também. Uma das coisas que eu aprendi é o seguinte: não dá para dourar a pílula, entendeu? Tipo, tá errado, tá errado, cara. Tu tem que reconhecer que tá errado e olhar pra frente. Às vezes a gente fica olhando, ah, isso aqui, pois é, não vou falar pro fulano que eu não gostei, não vou. Cara, é um baita erro. É, é um baita erro. Porque tu ser sincero com a pessoa que tá trabalhando contigo, eu poupo um monte de trabalho. Entendeu? Sem dúvida. É que, assim, na, na gestão de pessoas, eu acho que é preciso entender. Existem dinâmicas que a gente tem que respeitar. Tá? E, e eu diria que gestão de pessoas, a gente tem duas mãos sempre. Tem que estar sempre na equação duas mãos. Numa equipe, numa empresa, seja lá onde for. Uma mão, vamos dizer a mão direita, é a mão da porrada. Tá? É a mão que <laughs> pode ter uma, um martelo, é a mão da porrada. É a mão que. O cara saiu da linha, tem que tomar porrada. porque quê? Porque, se ele não tomar a porrada, ele não vai saber que ele está fazendo mal e ele vai perpetuar os erros que ele está cometendo. Na outra mão, nós temos uma luva bem acolchoada, uma luva quentinha, almofadada, que é a luva do carinho. Que a gente saber fazer carinho, saber a hora que a pessoa está quebrando, que ela não está conseguindo entregar e que ela, que ela quebrou emocionalmente, o que for, e saber dar o carinho, saber dar o apoio, saber puxar de baixo para cima e dizer: vem aqui, deixa eu te ajudar, o que está que acontecendo. Então, essas duas mãos têm que estar presentes. E aí, um líder, um gestor, ele tem que estar atento a isso e entender o seguinte: se eu sou gestor sozinho da minha empresa, eu tenho que lidar com as duas coisas, eu tenho que ter habilidade, eu tenho que ser um camaleão, eu tenho que me posicionar de um. Por vezes com a mão firme por vezes com a mão de quem segura. Mas normalmente o ideal o que é? É tu teres pessoas uhum. diferentes atuando na gestão de uma empresa ou de uma equipe, que uma vai dar a porrada e outra vai estar tá segurando, outra vai estar tá tirando a válvula de pressão da panela, sabe? Shhh, tira a pressão, uhum. não é bem assim, tem calma, faz o carinho, e vamos de novo. Porque, se for só porrada, eu não, teu eu time cabra, quebra. Eu quebra. Se for não só não. carinho, ninguém faz não nada. Ando nada. Não anda nada. Uma equação difícil de achar o equilíbrio, né? Muito difícil. Mas isso é gestão de pessoas. Uma empresa só tem duas coisas que a gente tem que entender: gestão de pessoas e gestão de processos. É, quanto da empresa do Porto 5 hoje é gestão de, de pessoas? É 50-50, tu diria? Para chegar onde vocês chegaram. Ah, cara, nós estamos. É que são fases são fases ah. são fases. Eu diria que nós estamos hoje 70 80 20, 80 na gestão de processos, focado nos processos ah. e 20 nas pessoas, tá? Nós devemos, podemos e devemos estar tá mais atento às pessoas. Mas é um processo de crescimento. Quando tu cresce muito rápido, e foi o caso da Porto 5, crescimento foi vertiginoso de 2019 para cá, tu tem que ter mais gente, tem que ter mais processo ativo. Então o nosso foco tem sido esse. Uh, e agora, como a gente está consolidando esse crescimento e não prevemos mais uh, grandes golpes de crescimento uh, para manter o tamanho da empresa que temos hoje, a ideia agora é focar nas pessoas. Então, muito em breve, a minha resposta daqui a um ano será. 70-30, foco nas pessoas, gestão de pessoas, mas satisfação. Mas o processo também são pessoas, né, cara? Porque tu tem o teu processo, mas quem fiscaliza, quem faz o processo acontecer são as pessoas. É o trato com cada um, é tu faz. É o sim, processo, sim. né? É o azeite. Não, não existem processos sem pessoas. Alguém tem que executar. Tá, então, é gestão de processos, definir os processos corretamente e gestão de pessoas, ver como é que as pessoas estão executando, não é a satisfação das pessoas, as capacidades, soft skills, as, as habilidades para executar aquilo que tem que ser executado. Sim. Isso é treinável, tá, as pessoas sim. são treinadas. O que tu não treinas normalmente é atitude. Tá? Eu costumo é dizer uma máxima na Porto 5 que é recruta a atitude e hum. treina as habilidades, as capacidades. Porque uma má atitude tu não, não treinas, cura, não tu condiciona. Muito. Durante um tempo, num grupo, determinado grupo, tu os comportamentos. No momento que tu perdeu a mão do grupo, os comportamentos vêm à superfície. Então, recruta atitude, treina as capacidades. E aqui o foco é ter os processos corretos e as pessoas certas nos lugares certos. É isso. E óbvio, numa, numa empresa como a Porto 5 não é só pessoas e processos, é produto. São os três P's: Sim. pessoas, processos produtos. Se o teu produto não está redondo, tem que ficar redondo. E aí, tem a ver com tudo que se faz. As pessoas fazem, os processos são definidos para ter o produto certo, para satisfazer os clientes, que é quem paga a conta toda. Ô, oh, beleza! <laughs> é e são isso. vários clientes para pagar essa conta. <laughs> Mas vamos ver milhares. como é que chegou, São lá. milhares, <laughs> é. Tu contou aí até então no clube esse de Portugal, não sei se fazia parte do mesmo grupo ainda da academia, ou se tu migrou para um outro. Era do mesmo era grupo ainda, né? Como é que foi a, a entrada no mercado imobiliário? Tá, foi a tua pergunta, agora eu é, vou voltar. É. 2008 nós tivemos lá no Muse Place uma, uma situação relacionada à cobrança do imposto do IVA dos clientes, aquilo desgastou muito a equipe operacional e eu fazia parte da equipe de gestão operacional e chegou um ponto que eu disse para para minha esposa, olha eu chegou a hora que eu preciso trabalhar para mim, eu preciso ter um negócio meu, eu não quero mais ter que executar tarefas é, contra a minha vontade, então foi muito isso que aconteceu. Tá. A empresa era top. Não tem nada a falar da Homesplace, nada. Uma empresa top, nível mundial. Eu tive a sorte de estar numa posição privilegiadíssima naquela organização, mas eu não queria mais. Eu fui convidado naquele ano para passar de Club Manager para Group Manager, Porra. que era o gestor de topo do grupo. Que ascensão, hein, e eu disse não, não quero. E a minha resposta para o Paulo Soares, que é um grande amigo que eu tenho até hoje, é. espero que ele assista esse, esse momento, foi, Paulo, eu não quero porque eu não sou Home's place eu estou no Homesplace. Eu sou muito mais do que isso... E eu não vou continuar muito mais tempo no Home's Place. Eu disse a verdade para ele... Claro que não foi muito agradável seguir, uhum. né? Vou ser sincero... Sim. Mas é o que é... E a partir daí então... Eu, a minha esposa no ano anterior... Já tinha saído do Homesplace... A Cristina também trabalhou ah, também no Home's Place, Também lá. trabalhou... Eu conhecia lá... Eu conheci numa... Eu era instrutor do tempo que era instrutor... E ela veio para receber a orientação inicial... E eu recebi a Cristina cinco minutos atrasada... eu disse... <laughs> Cristina, estás atrasada... <laughs> e ela disse assim... Eu sei. Eu falei, tá bom, então vamos lá. Nunca Mas mais eu reclamei. De na tua vida, <laughs> eu, nunca bebê. Mais, eu nunca mais reclamei, porque eu já conhecia ela atrasada. Entendeu? Ah, eu não, posso, entendi, não entendi. posso reclamar. Pode reclamar. Foi assim que tu comprou o pacote. <laughs> foi. E, cara, foi, foi espetacular. Casamos, depois de nos conhecer, casamos em três meses. Foi mais ou menos Puma. isso. Foi muito legal. Que legal. E tem sido legal até hoje. Já fazem 20 anos. Isso agora, esse ano, fazem 20 anos. Que da hora. Então o que aconteceu? Ela já tinha aberto uma imobiliária, tá? Nós já tínhamos feito esse, esse projeto de abrir uma imobiliária de uma marca americana de franchising, que hum. nos dava todo o know-how, todo o suporte de conhecimento para abrir um negócio novo, porque abrir um Sim. negócio novo, pô, tu tens uma curva de aprendizagem para fazer, para aprender as mães do negócio. E o franchising te dá essa vantagem de ter essa curva. Ele não faz na quase nada por ti, mas ele te dá o caminho. Tu tem ah. que correr. Não pensa que eles vão lá trabalhar para ti, que não vão. Mas te dão o caminho. E foi muito bom para nós, uh, da Era, ERA, uma marca americana. E nós abrimos a primeira loja de franchising. E depois, quando eu saí, eu disse: quero sair, quero ir embora, nós compramos uma segunda loja, uhum. já estava funcionando, estava funcionando mal, nós compramos para entrar lá e turbinar uhum. aquilo. E foi assim a minha entrada. Foi num momento muito interessante do mercado, porque eu comprei a segunda loja em agosto de 2008. Em agosto eu comuniquei ao Homesplace que estava de saída. Nós fizemos lá um acordo para saída. E em setembro eu comecei a trabalhar com a minha equipe. Já fora do Homesplace. Nunca mais olhei para trás. E é isso que eu vou fazer. Recrutei 10 pessoas para trabalhar comigo. E fui dar treinamento para 10 pessoas. E começamos a trabalhar. E naquele mês limpamos a base de dados dos imóveis que já existiam na imobiliária. Fizemos um baita trabalho. E quando aquilo termina, comemoramos. Baixamos mais de um milhão de euros em preço comemoração. No dia seguinte a comemoração vem o crash da bolsa, bolsa americana o crash de 2008 foi no dia seguinte a minha comemoração de que nós estávamos <laughs> prontos para ganhar dinheiro a partir dali cara foi surreal surreal porque o mercado parou claro. os bancos disseram assim não financiam mais nada acabou o dinheiro não sei o que vai acontecer bancos os clientes mas... não queriam comprar nada e todo mundo querendo vender começando a entregar imóvel para vender uma loucura uma loucura cara e nós ficamos cinco meses sem fazer uma venda em duas lojas Cinco meses? Cinco meses. Todas as minhas poupanças que eu tinha juntado naqueles anos de Office Place desapareceram em cinco meses. Todas, 100%. E como é que foi? Porque foi um momento difícil esse, certamente. Cara, foi um momento muito difícil. E tu teve que continuar acreditando no, na tua iniciativa. Claro, aí a gente tá na estrada. Lembra da história da estrada, não? Uhum. Nós estamos na estrada, nós chegamos e tá a estrada interrompida. Tipo assim, acabou a estrada aqui, <laughs> a ponte caiu, interrompeu, e a próxima volta é tem que voltar para trás lá no início. Cara, e aí a gente teve calma e ali tomamos decisões bem difíceis. Nós acabamos vendendo uma das lojas tá. para gerar caixa, para segurar. Não é? E a gente conseguiu manter ali minimamente a operação durante mais um mês. Cara, com a venda da loja eu segurava mais alguns meses, não é? Mas eu fui naquele período, eu fui para Londres uh, fazer um curso. Aquilo foi muito revelador para mim. Eu uhum. tinha já comprado há bastante tempo. Era o NAC, o National Achievers Congress, um congresso uhum. de empreendedores. E nesse curso eu assisti várias palestras várias intervenções, e três delas me chamaram muita atenção. Tá? Uh, uma foi o Harvey Ecker, Os Segredos da Mente Milionária, que escreveu oh, aquele livrinho. Sim. O Harvey Ecker fez uma venda de palco, que eu até hoje uso algumas técnicas que ele utilizou nos lançamentos da Porto 5. Tá? E ele vendeu 5 milhões de libras em meia hora de palco. Tá? Foi isso que ele fez, de curso. Caraca. Foi absurdo. E eu assisti aquilo assim fiquei e fiquei atordoado. Você comprou também? Não não, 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 não. Eu comprei porque eu tava só para aprender. Eu disse, não vou comprar. Vou me controlar. Também não podia na altura. Nós estávamos numa situação mal deplorável, de mal de grana. E aí o Harvey Ecker fez aquilo de cara isso é brutal. Entendi como é que funciona isso. Foi muito bom. E depois nessa mesma sequência de eventos eu tive a formação, uma palestra do Alan Sugar hum. que era um o nome da Hamstead Um grande empresário inglês que é tipo um Donald Trump lá da, hum. da, da Inglaterra. Inglaterra e do Richard Branson que é o dono do grupo Virgin, Virgin. porra esse eu sei porra, é, assisti é. o cara na minha frente falando foi Massa. muito legal e ambos disseram uma coisa nessa palestra que eu falei aqui hoje hum. que é o maior erro do empresário é a questão do ego hum. é ele não ele ter é, ter necessidade que as pessoas gostem dele os dois disseram a mesma coisa de formas diferentes então o Richard Branson ele é muito amigo das pessoas, mas ele uhum. despede o cara no elevador. Se ele fizer duas perguntas e o cara não souber responder, o ele cara pode embora. passar no RH e pode ir embora. Tu não é. tá preparado para trabalhar comigo. É assim, mas ele é tudo paz e amor. Mas se ele tiver pergunta e não, não souber responder, responder vaza, embora. tu tá no lugar errado. Ou tu Deus. tá dentro ou tu tá fora. Não tem hipótese. Entendi. Então, é que esses caras chegam num padrão, cara, que eles não têm tempo a perder. É, não tem tempo. Não entendo. tem tempo a perder. É isso, é, é isso. E aí eu ouvi aquilo e disse, cara, é isso, cara. Eu sou muito bonzinho, cara. <laughs> e aí voltei para Portugal, cara, com a faca assim, ó. Nos tu não dentes. tinha então a mão de bater tão aprimorada não, cara, tu era não. mais afago. Algumas pessoas diziam que eu era que eu batia muito, mas eu era muito mais do vamos lá, estamos juntos, e até hoje sou, não é? Esse é o meu lado mais natural, mas a gente não tem que fazer só o que é natural. O que é natural é aquilo que, que é mais confortável para nós, mas não tem que ser sempre confortável para nós. Aí que tá, essa que é a chave da equação. E eu voltei para Portugal, cara, eu voltei com a faca nos dentes e por coincidência um mês depois de voltar a Portugal, eu retomei a loja que eu tinha vendido. Porque o cara que foi para lá surtou. Teve algum problema qualquer, surtou. Eu retomei a loja, fizemos lá um acordo, retomei a empresa. Fiquei com as duas lojas da mesma, só que já tinha um dinheiro lá de cá. Que me ajudou a respirar. Cara, a partir daí foi só para cima. Aí era a tal da mola encolhida, o foguete sem ré, aí agora vai. Nós tivemos algum tempo as minhas lojas no, no top 10 nacional da era, entre 200 lojas. Então, a gente Porra. foi, daí foi, foi, foi. Aprendemos a trabalhar mercado imobiliário, entendemos o que, que as pessoas compram, o que, que elas gostam, o que, que não vende, o que, que já está no mercado há muito tempo, o que não acontece. Sabe? São aprendizagens profundas que a gente Sim. acabou utilizando aqui, depois no Brasil, na concepção de produtos da Porto 5, um mercado extremamente maduro, Portugal. Sim. Aprendi a comprar em leilão, reformar uhum. imóveis, vender imóveis de leilão. A gente estava na cara do gol, então fizemos isso várias vezes. Cara, e foi assim uma escola brutal de mercado imobiliário. Brutal. Nossa. Tá Está ligado na veia com compra e venda de imóveis, uh, com intermediação imobiliária. No Porto, sempre o, no Porto. O grande no Grande Porto. Nós tínhamos claro. as lojas de Valongo e Maia, uhum, uhum. que pertencem ao Grande Porto. Sim. Estão tá, do lado do Porto, Sim. ambas. E, cara, e foi isso, assim. Foi o início do mercado imobiliário. Muita gratidão também à era, as pessoas da era que nos ajudaram na altura, porque foi a nossa escola. Sim. E aí, essa é uma questão de mindset. Eu digo assim. Cara, a nossa vida ela é muito maior do que a gente imagina. Não sei que seja abreviada por um acidente, tá? Mas eu olho para trás e tanta coisa que eu já fiz, cara. E isso vai acontecer com as pessoas que estamos assistindo também. Ou já aconteceu? E aí que tem a questão do mindset que eu digo que é: se tu aproveitares e tu tá com a mente conectada, de estar tá toda hora aprendendo o que está acontecendo, uhum. não tem como tu não ficar um foguete, cara. Não tem como, porque tudo é aprendizagem. Tudo é momento de aprender. Nós temos que ser esponjas. Tá dando um filme na televisão? Eu não olha um filme para chorar ou para rir. Até posso chorar, ou posso rir. Sim. Mas eu estou vendo um filme para aprender alguma coisa nesse, nesse filme. Eu não viajo porque a viagem eu vou comer comida diferente. Também gosto. Tomar Sim. vinho diferente. Também gosto. Mas eu viajo para ver coisas diferentes, cara. Quanta coisa a gente aprende em viagem, uhum. entendeu? Só que se tu não está com a mente ligada, se não tá focado nisso, atualmente não vê. As oportunidades passam. Uhum. Então assim, eu a minha vida inteira, a minha vida inteira eu sempre estive atento ao que, que eu estou aprendendo com isso. São três perguntas. Né? O, que, que, eu, o que, que aconteceu? O que, que eu aprendi com isso? E o que, que eu vou fazer diferente a seguir com essa informação? Essa pergunta ela é, ela é, ela é toda hora. Claro. É todos os dias. E em qualquer momento. Hoje é que eu saio daqui do podcast e vou me perguntar o que, que aconteceu. Uhum. Tentar ler o que aconteceu. O que, que eu aprendi com isso? E o que, que eu vou fazer diferente da próxima vez? E aí se da próxima vez eu vier aqui ou em outro podcast, provavelmente eu vou fazer melhor. Porque é assim Sim. que as coisas funcionam. E a minha vida tem sido isso, o tempo que legal, todo. Cara. Que legal. Eu achei que tu tinha ido para lá e tinha trabalhado nas obras. E aí tu tinha acabado não. conhecendo <laughs> alguma construtora e tal. Tá, mas enfim, nós não entramos ainda, ainda no teu não. relacionamento. E o pessoal deve estar cansado já, né? Não, não. tá como ah, assistindo. assistindo, Tem mais de 100 pessoas aí ah. assistindo. Que legal, cara. 101 cara, e como é que eu entrei nisso então? Vamos lá. Depois de estar muito conectado ao mercado imobiliário, é, é, o meu, eu costumo dizer o SAR, não é? O meu, que é o Sistema de Ativação Reticular. O é. meu cérebro estava já muito atento às oportunidades sim. de mercado imobiliário. Coisa sim. que antes eu não via, eu passei a ver. Sim, normal. E eu vim fazer normal. férias no Brasil uma vez. já contei essa história várias vezes, é. né? mas ela vale. Eu estava na casa dos meus pais e eu liguei para a Cristina. Estava lá ela em Portugal. Cara, estava muito frio. Sabe aqueles dias que tá fez frio a semana inteira? Depois até ficou um pouquinho úmido, aqueceu. E dentro de casa está mais frio que na sim, rua. Sim, sim. Tava muito frio na casa dos meus pais lá na praia. Muito frio. Para entrar para baixo das cobertas, eu entrava de roupa. No laranjal, é barbo, laranjal né, cara? cara. Janelinha de vidro simples. Não era, não era por não, cinco. Não era por cinco. E aqui, sem capoto, não tinha <laughs> revestimento térmico capoto. exterior. <laughs> capoto é revestimento já. térmico exterior. Tá? Sim, sim. Isolamento térmico, para deixar uhum. aquilo quentinho Não tinha capoto, não tinha vidro duplo, não tinha manta acústica, não tinha nada. Eu vi os cachorros latindo, eu sim. via tudo. E mas eu fazer adoro os cachorros, né? Mas um frio, cara. Um frio. E aí eu falando com a Cristina e saía fumaça da minha boca. Sim. Eu falava e saía fumaça. Eu dizia, cara, por que, que tá tão frio aqui dentro, cara? <laughs> e aí eu comecei a me perguntar, eu trabalho no mercado imobiliário, tu põe atenção nisso, isso, cara. Claro, essa casa não tem revestimento, não tem capoto, não tem vidro duplo, ela não tem coisa que tem que ter, cara. Uhum. Nesse clima aqui tem que ter. sim Pô, eu voltei para Portugal, tipo, a Cristina, tá na hora de a gente fazer alguma coisa no Brasil tá na hora de fazer algum projeto no Brasil tu foi, viu isso, a que é. isso, foi isso oportunidade foi isso viu a oportunidade tu viu que o mercado E eu era... também nessa altura tá 2011 isso foi no meio do ano aí no final do ano eu vim para o Brasil com duas pessoas tá dois portugueses para ver o mercado vamos uhum. ver o mercado E nós queríamos ir para cá abrir uma imobiliária. O primeiro projeto era abrir uma imobiliária então, tu convenceu sim, cara, fácil que eu... eles a pegar um avião, cruzar o Atlântico para vir ver pelotas aqui calma, meu Os primeiros dois, sim. <laughs> depois, outros meus sócios atuais foi mais difícil. Mas o que aconteceu? A gente veio para cá, passamos aqui, foi bem bacana, vimos tudo e definimos que nós vimos. Então, o Brasil montar a imobiliária, vamos fazer. E aí, depois, no desenrolar dessa história, tá essa história não vou contar toda ela, porque ela daria mais uma hora de. <risos> essa <risos> vai estar no meu livro. Essa, ah, vai ter um, ah, um livro vai ter então. Um livro do homem. Eu fui traído por essas duas pessoas os dois fizeram projetos paralelos sem mim para vir o Brasil que isso loucura, num espaço cara. de tempo de um mês e meio é verdade é verdade é verdade e eu tinha a minha participação lá na imobiliária em Portugal vendida já porque eu queria vir o Brasil montar o projeto aqui tava tudo certo cara e eu fui traído eu descobri aquela coisa que estavam com projetos paralelos para vir para cá sem mim Diz, cara, como é que é possível mas pessoas da minha confiança mas isso é o mundo né cara é a vida a gente... mundo, é outra lição Rafael. que a gente tem nunca cara nunca espera nada das pessoas, tá? Faz a tua parte bem feita e se acontecer aconteceu. Não joga a tua felicidade na mão de ninguém, uhum. porque tu pode cair isso, tu deixá-la do lado de lá. E aí o que aconteceu? fui traído, não é, pelos sócios. E aí, cara, não vendi a empresa, fiquei bem atordoado, bem perdido, mas eu tava com toda a informação do que estava acontecendo no mercado aqui. Quando viemos em outubro daquele ano, 2011, nós vimos tudo o que estava acontecendo. E eu tô lá numa negociação lá em, na loja da Maia, da era da Maia, com o senhor Costa, que foi sócio fundador da Porto Sim uhum. junto comigo, né? E, eu, e nós vamos entrar numa reunião tensa, onde eu vou negociar uma comissão com ele. Uma comissão de uma venda, que o cliente foi por fora. Os portugueses também são ligeiros. Não Sa são todos. <laughs> mas também são. O cara foi na imobiliária, mas foi por fora comprar mais barato. E aí eu vou dizer para o Costa, que era construtor. Costa, pô, o cara foi por fora. Tem que pagar a comissão na mesma. Tem que o documento assinado. Era uma reunião chata. Sim. Nós entramos na reunião e eu dei aqui para o Costa. Então, quando é que você vai para o Brasil? Eu já tinha desafiado ele uns meses uhum. antes. O senhor está perdendo tempo de construir no Brasil. E ele diz assim, Rafael... Vamos falar sobre isso. Deixa eles aqui discutindo esse problema aí da comissão. Ele também não queria pagar. Deixa eles discutindo o problema da comissão e vamos lá pra fora. Vamos lá pra fora, cafezinho, eu mostrei pra ele umas coisas do Brasil. Eu disse assim: nós vamos falar sobre isso. Tem uns amigos aí que podem alinhar conosco. Vamos falar sobre isso. Eu vou te ligar. Cara, no mesmo dia me ligou. Era uma quinta-feira. Sábado, nove da manhã, lá nos Pintos. Sabes onde é? Sei. Claro que eu não sabia. Né? Sei. <laughs> Sei. Nove horas eu tô lá. Aí me preparei. Falei: Cristina, Cristina, vou me preparar. Vou apresentar pra ver se os caras vão construir no Brasil. Essa é a ideia. É? Vamos vai que dá certo. Ah, vai lá, vê como é que Cara, cara, cara. Ela sempre acredita em mim, é minha, é minha parceira. Ela me, me acredita e me incentiva. Ela disse, Vai, tu Mas... é o maior, tu é o melhor. Isso é uma esposa de verdade, sim, sim. né? É o que eu acho. E aí ela disse tudo isso, e aí, cara, eu fui pra reunião, me preparei, apresentei, e terminou a reunião, os caras. Ah, vamos, vamos comprar. Vamos pro Brasil, vamos pro Brasil, vamos voltar pro Brasil! Ontem fez 12 anos, 25 de fevereiro, que a gente chegou no Brasil. Tu vê. Vamos pro Brasil! E eu disse assim, não, não, parei, Fechei o computadorzinho disse assim, cara, a gente ainda não vai para o Brasil. <laughs> porque antes disso eu quero discutir, quero ver com vocês como é que eu vou participar disso, entendeu? Sim, sim. Porque é um projeto que vai nascer. Como é que eu vou participar disso? E eu conto isso hoje, é verdade, absoluta isso. A minha expectativa na altura, pela minha posição na altura, aí que tá, de onde é que tu sai dono de consultora? Era que os caras dissessem, não, nós vamos construir, que é o que a gente e sabe fazer, e tu vai vender. Tu fica com as vendas. E isso aqui que eu faria na hora... Perfeito. Perfeito. Cara, é isso, cara. E aí, o Costa, meu grande amigo Costa, pegou a palavra e disse assim: Rafael, comigo funciona assim. Se nós formos investir um milhão e tu colocar 10%, 10 mil, tu tens 1%. Se tu colocar 100 mil, tens 10%. Quanto tu investe a tua participação? Mas eu não tá pensando em participar da empresa. Tá? Mas ele diz aquilo e eu ouvi aquilo. Ah, vou junto. Começou <laughs> a fazer a conta só. já. Não, não, eu ouvi e sem deixar picar, porque ela veio no ar, eu matei no peito. Sem deixar picar, eu disse: Costa, me serve. O senhor está querendo me dizer. Estava o Costa e todos os irmãos Pintos, são quatro, eles são. Cara, é é os pintos dos, dos vinhos, não? Não, não, não. não. Os pintos não, da S-Pinto. É é uma, uma construtora tá. top em Portugal. Tá. Norte de Portugal, eles dominam hoje. Os caras, caras são muito fortes. Desconfiados, né? Meus amigos, todos meus sócios, meus amigos, né? Mas, na altura, muito desconfiados. Aí o Costa falou aquilo, eu disse, Costa, me serve. Quer dizer que se eu botar 500 mil, eu fico com um 50% e vocês ficam um o resto. E ele disse, não, não, <laughs> para aí Rafael. Aí não, aí não. Mas aí não. E eu, eu, como não? O senhor me disse que é o que eu colocar, o que vale a minha participação. E ele, não, não, no máximo 33 para cada um. Eu disse, então, mas se a regra vale para mim, vale para vocês. vocês. No máximo 33 para cada um. Ah, então tá fechado. E eu fechei, já está o computadorzinho fechado, olhei para você agora me. Me... Agora eu que arranjar. Agora cheguei em casa e disse: Cristina: Não sei se tu vai entender o que eu tô te dizendo, mas nós vamos ser sócio de uma construtora. Ela disse: Como que tu vai ser sócio de uma construtora? Eu falei, não interessa, vamos vender tudo que nós temos, tudo. Nós tínhamos ponderado vender a participação na imobiliária. Nós vamos vender tudo e nós vamos ser sócio da construtora. Ponto final: vai acontecer. Pega o dinheirinho do cofre, pega tudo que a gente tem, vende o carro, vende tudo, tudo. Nós vamos embora pro Brasil, nós vamos ser sócio de uma construtora. Não, mas não dá, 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 tem que dar. Cara, e aí foi e aí nós viamos o Brasil foi naquela visita do Brasil dez dias nós vimos um terreno definimos a, o escopo do projeto o que, que vai acontecer e eu sabia das minhas capacidades eu sabia que eu ia ajudar muito no projeto eu uhum. não ia entrar assim ah você mais um não não eu sabia que eu ia segurar o rojão mas aí na hora da verdade tem que pôr o dinheiro eu coloquei junto com eles o dinheiro a gente entrou junto o que, que era você pode dizer mais ou menos o que Cara, era nós montante. começamos a aporte cinco Oi, eu posso contar isso hoje sem problema nenhum tá nosso primeiro aporte foi um milhão e meio de reais foi a primeira parte da empresa. Meio milhão de cada um. Meio milhão de cada um na altura. E o Bajé, olha como é que hum. são as coisas. Também foi sócio um tempo da Porto 5. Tá? E ele entrou com a parte dele com uma obra que estava sendo executada no terreno. Já ia no segundo andar a obra do Bajé. E nós dissemos assim: Bagé, faz assim, Bagé. Vou botar abaixo que está fazendo. Nossa, Vamos derrubar e fazer de novo. Vamos fazer como tem que ser. A gente compra o terreno ao lado e faz uma coisa em condições. E ele tá Ah, tô junto, o quê? Onde é que era esse terreno? Lá no é estúdio reza da, da Dom, Pedro. Dom Pedro. Dom Pedro. Perto da embaixadora Sim, eu lá. sei qual é. Aí botamos o prédio abaixo do Bagé. O Bagé foi sócio no início. Então cada um entrou com 500 mil, na verdade, um aporte equivalente a 2 milhões. E mais a compra de maquinaria em Portugal. Gastamos mais 280 mil euros no primeiro lote de equipamentos em Portugal. Compramos muita coisa que no tipo início. Que tipo de equipamento? Ah, gruas, as gruas. Os todos os equipamentos que a Porto 5 tem, todos. Para não dizer 100%, 99% que eu tenho hoje em obra são equipamentos próprios. A gente compra em Portugal e traz os equipamentos para o Brasil. Eles continuam teus sócios na Porto 5? Hoje, assim, a empresa mudou ao longo do tempo. tá? O Bagé... Na quinta obra deixou de ser sócio, tá. não é? porque tinha um foco muito grande na imobiliária, Sim. um cara focado, um baita profissional na, no, na área que ele atua, não é? e a gente deixou de ser sócio. E aí continuou eu, o Fernando e o Costa, não é? uma terça parte de cada um, e o Fernando representando os irmãos, que é o Vasco, o Rui e o Berto, são os quatro irmãos. E aí passados anos, depois de 10 anos de empresa, nós tivemos um processo de M&A, e aí o Costa saiu da empresa. E hoje os sócios da empresa sou eu e o Fernando. Uhum. É isso. Eu e os pintos. Cara, que virada. Em 12 é. anos, tu tava lá, tu tava esperando só vender as obras é. que eles iam realizar. É. Quando via tu tinha um terço do negócio. Mas aí botou a bola na cara do gol, cara. Não, e aí tu, não tu vai veio estar, executar, cara? claro. Não. Que loucura. Aí não tem como, Aí né? tu te veio de mala e cuia. E aí me vim de mala e No primeiro ano, eu pensei que eu ia conseguir montar uma estrutura de gestão uh, local e que eu pudesse ficar indo e vindo, que é o que eu faço hoje. Impossível. Chegou uma hora, a Cristina me ligou e disse Olha, é o seguinte, ou tu dá um jeito nisso Ou eu tô indo pra ir de mala e cuia Nós vamos todo mundo pra ir A Cristina é portuguesa? Ela é venezuelana, mas hum. os pais são portugueses Então ela tem passaporte ah, português é. bom. E aí ela disse, eu oh, tô indo pra ir Ela veio, nós vimos apartamento e tudo E no início de 2013, 26 de janeiro de 2013 Eu me mudei com meus filhos pra, pro Brasil Eu trouxe meus filhos pra cá Três filhos pequenos Três filhos Matheus nem falava, dois aninhos Caraca. tinha Foi brutal, cara. e como foi ir jogador de futebol e voltar <laughs> construtor? É. Quando tu chegou construtor aqui que, é que a gente falava? É, cara por 5 é do Fufo, porque logo não. já ganhou nome na porque rua, uma coisa assim. para quem não não acompanhou a trajetória, cara, é de se estranhar, não é? Porque, pô, o cara vai, sim, estudou educação física, volta construtor, que história é essa? Tem uma coisa errada nisso. Mas é que a trajetória foi muito intensa. A hum. minha, a minhas passagens em processos de empresa, em processos de gestão, como empreendedor, foi muito intenso, foi muita intensidade, foi sempre para 200 a hora. Eu não contei tudo, eu não consigo contar tudo, várias claro, coisas paralelas sim. que aconteceram no meio disso, mas foi muito intenso. Então, assim, é, eu acumulei muita aprendizagem ao longo do caminho, eu fiz muita formação de coaching PNL, formação de formadores, eu fiz catalisadores, Eu fiz muito curso, li muito livro, eu li mais de 200 livros, e isso me ajudou a ter o, o, o suporte necessário para saber como fazer as coisas acontecerem. Então, não foi uma queda de paraquedas. Sim. Ela é... Dez anos depois eu saí de, do Brasil, eu volto, e aí sim, parece de paraquedas, bum, uma construtora. Mas não. Mas não é assim, sabe? Teve uma história construída. Mas eu te perguntei isso quando a galera te reconheceu. <laughs> cara, o fufu voltou e está construtor. Deve ter sido não. muito bom. Valorização, não, reconhecimento. Cara, foi né? e tem sido muito legal, Pedrinho. Assim, tem sido muito legal mesmo. É óbvio que quando tu te propõe Tá. A história da Porto 5 também tem uma longa história para um outro capítulo, eu acho, porque hoje nós não vamos mais ter é, tempo. É. <laughs> mas assim, cara, a Porto 5 não nasce um grande projeto. Ela nasce um, ela nasce um projeto, mas ela não nasce uma grande construtora. Tá? E eu posso jogar assim confete para cima e dizer: eu intencionalmente fiz com que a Porto 5 se transformasse numa grande empresa. Tá? Intencionalmente, não é por acaso. Então as coisas aconteceram de forma intencional e lutada. Lutada. Tá? Internamente também. Porque a ideia não era ser uma grande empresa. Nós, em 2019, tínhamos 120 colaboradores. Hoje temos 600 colaboradores. Caraca. Diretos. 3.500 indiretos. Tá? Então, assim, a Porto 5 se transformou numa grande empresa e é óbvio. Ah, é só a alegria. O pessoal que está assistindo pensa, ah, os caras só acertaram todos. Não, cara. Não, a gente não acerta todas, cara. A gente errou algumas vezes pelo caminho. Nós tivemos coisas que poderiam ter sido feitas melhores, com certeza. Se fosse hoje, faria muita coisa diferente. Mas, é uma Mas a verdade é que assim, quando tu te propõe a voar alto... Tu vai encarar turbulência. Se tu quiser correr uma maratona, os caras vão estar dizendo de fora, os caras sentadinhos te olhando, não vai conseguir. É o mais fácil que tem. Sento, sento, estão sentados no café Aquário alguns. Dizendo assim, não vai conseguir. Vai quebrar o Pedrinho na maratona? Não vai conseguir. Vai ter câmera? Vai cair? Vai morrer. Só que quando tu passa a meta tu chega, esses mesmos caras não dizem nada, entendeu? Então, assim, a gente, a gente enfrenta isso tudo, não é só alegria. A gente enfrenta também essa, essa massa crítica que tá na poltrona, que tá no sofá acompanhando, e muitos torcendo para dar errado, cara. Que loucura, né? É verdade, cara. E muitos perto de mim, muitos que eram muito próximos de Próximo mim, torcendo para dar errado. Mas isso aqui que eu fiz, Pedrinho, há muito tempo atrás, desde que nós chegamos, e antes disso até, quando eu cheguei em Portugal, na verdade, eu conheci a história do sapinho surdo. É. Como Era uma competição onde tinham vários sapinhos, vários eram milhares deles para subir numa torre muito alta, era o Empire State Building, na altura o prédio mais alto do mundo Sim. na altura. E eles tinham que subir a torre e todo mundo dizia que eles não iam conseguir. Então os caras diziam, não, não vai conseguir, não vai conseguir, vai quebrar, vai cair, vai morrer. Pai, teve, foi, foi de verdade, eles foram caindo, morrendo, uns voltando, nem foram. E um sapinho foi, chegou lá em cima, no topo do Empire State Building, E voltou, voltou de elevador, ele entrou <laughs> e voltou. Quando chegou aqui embaixo para entrevistar ele, aí como é que tu conseguiu? E ele, hum? <laughs> mas como é que foi isso? Hum? Não escuta. Ele não escuta, entendeu? Ele foi, ele chegou, porque ele era surdo. E essa é outra lição. Se tu vai ouvir as pessoas que estão na tua volta, as que mais gostam de ti, elas não vão te encorajar. Elas vão te desencorajar. Algumas delas, porque elas não querem que tu dê muito certo. Porque se der muito certo, mete pressão nelas. Okay? E outras, porque gostam muito de ti. Não e quer não querem querer. que tu te quebre. Que tu caia lá do Empire State e morra aqui embaixo. Então, elas dizem, não faz. Melhor tu ficar aqui te protege. Muitas vezes a própria família faz isso. E os amigos mais próximos. Então a, a história que é dentro possível, sapinho surdo neles. Mas deixa eu te dar um depoimento <laughs> aqui, cara. É que o Pedro é um pouco mais novo que nós. Nessa época aí que ele veio para o Brasil era que a época que dizer que era Marolinha, entendeu? Que era crise ah, lá. Que era a crise tá? lá e tal. Chegando São eu lembro. Disso aí, tá? claro. E quando eles chegaram aqui na cidade com a Porto Cinco, eles vieram com um método revolucionário para nós. De construção. de construção. De qualidade, de método construtivo, de acabamento. Então, quando, quando chegou a Porto Cinco, ela não era uma grande empresa, mas ela era uma empresa que todo mundo ficou assim: ó, oh, né? tem algo diferente. Tem algo né? diferente. Ah. Né? E, e o primeiro prédio que vocês fizeram, realmente, eu acho que não, não sei se tinha ali um, uma descrença, assim, uma desconfiança, mas todo mundo ficou esperando para ver como é que ia ficar. Claro, né? claro. As pessoas e ficou muito diziam, bom. Ficou muito bom. A gente trouxe aquilo que a gente. É, Titulou de padrão europeu. Que né? era que o que? É... Quais são os. O padrão europeu é, é, são, os, são os revestimentos que a gente faz na construção, é um método construtivo, não é? onde a gente usa um equipamento de ponta, como as gruas e todo equipamento construtivo, não é? as, as, os pilares metálicos, o sistema de cofragem para montar as lajes, anda muito mais rápido do que o normal. E depois os revestimentos que a gente usa. Então, é o, principalmente, vou dar um resumo aqui: o capoto, que é o revestimento térmico exterior, então a gente veste o prédio com casaco térmico. Tá? Então tu bota isopor por fora Então as paredes elas não aquecem ou elas não esfriam uhum. Então você tem a temperatura interna sempre muito agradável Aí tu vai dizer o seguinte Pô Rafael, mas lá no estúdio tem capoto Mas aí os, os apartamentos virados ao oeste são quentes Claro, porque tem uma fachada de vidro inteira De 6 metros de vidro O capoto não tá ali, não faz claro. efeito Mas além do capoto nós temos vidros duplos São vidros termoacústicos Então que ajudam bastante também Na questão da temperatura tá? E na questão da acústica Nós temos manta acústica no piso que evita ruídos passar de um apartamento para o outro. No padrão europeu nós temos duas paredes eh, que separam apartamentos, são duas paredes distintas e lã de rocha no meio faz isolamento acústico entre apartamentos para não ouvir o vizinho Massa. lateralmente. Tem uma técnica para construir paredes. A manta acústica vai no chão e o tijolo não toca no chão. O tijolo da parede nunca toca no chão, ele já sai isolado. A manta acústica do contrapiso ela vira o contrapiso não toca na parede. São é uma, uma série de processos construtivos e métodos que façam que os empreendimentos sejam melhores acústica e termicamente. Aqueles que levam o padrão europeu. Tá, não são todos da Porto 5. Não são todos. Isso foi realmente um erro que a gente cometeu ao longo do caminho. que Nós lançamos alguns empreendimentos com a marca Porto 5 sem ter todos esses diferenciais. E aí tu, tu identificou esse e erro? E onde é que está o erro? O cliente tem expectativa claro. de receber o mesmo produto. É. É Só que 5. ele não vai receber. É óbvio que o preço não acompanhou o mesmo tipo mas de padrão é de preço, 5. mas é Porto 5. Então hoje isso já não acontece. Todo produto que a gente lança no mercado da Porto 5, ele recebe elementos do padrão europeu e vai continuar recebendo. Se não tiver os elementos, se for um produto onde o preço não possa acompanhar, um produto mais popular que a gente não consiga pôr porque não fecha a conta, aí vai ser outra marca que vai atuar um braço paralelo da empresa e não mais Porto 5. Quero fazer duas perguntas aqui. Uma é: existe a Porto 5 em Portugal, então? Existe. Já porque lançamos. Que não é sócio. O... Sou, agora. A lá soa. também. É porque lá existe a S Pintos, tá? tá. Uma construtora referência e o Costa o meu ex sócio também tinha uma construtora, que era Marta Long, agora está com produção própria. Então eles produzem lá, eles constroem bastante. Os Pintos então constroem muito, tá. muito. São um das maiores os constru... Pintos cresceram lá. Ah, o Pinto cresceu, cara. Cara, os Pintos, olha, os Pintos cresceram uma Ai, barbaridade gente. de 2000 15 para cá. De sempre para Nunca vi, nunca vi o Pinto caí, os que Pintos estão a mil, então mas de verdade eles são muito bons, eles são quatro irmãos vivem o negócio, tá? Vivem o negócio, são muito bons e de verdade que fazem assim a diferença naquilo que fazem, uhum. são muito duros, são muito rigorosos e fazem a diferença. Então a S Pinto continua, continua e é uma grande construtora, foi sempre o braço forte construtivo da Porto 5 e agora nós temos a Porto 5 Portugal hum. que é um espelho da empresa brasileira em Portugal. Já lançamos o primeiro empreendimento. Com padrão latino-americano ou não? Não, europeu. <laughs> padrão europeu, mas com uma certa brasilidade. O quê? O quê, por exemplo? Nós temos alguns elementos que lá não são comuns, como, por exemplo, as varandas, as sacadas uhum. gourmet com churrasqueira. Então, os uhum. apartamentos têm sacadão Massa. profundo, churrasqueira na sacada, ninguém faz isso lá. É. Para não dizer ninguém, muito pouco. já teve uma aceitação, já venderam brutal, isso? Tá vendendo tudo, são as últimas unidades em venda agora. Tá o Alexandre. Eu vou explorar isso o Alexandre inteiro, Silveira cara. é o responsável pela parte comercial que trata todas as imobiliárias parceiras nossas lá. O Alexandre fica apavorado, Rafael, não tem mais apartamentos. Faltam agora, faltam seis ou sete apartamentos. Para vender no Brisas de Gaia, que é o primeiro empreendimento. E tem o rooftop também, que é uma área acessível na cobertura, com o espaço gourmet, um fogo de chão, aquela coisa toda, que é uma brasilidade, que é um massa. espaço de convivência. E é, foi visto como um diferencial é. no projeto. Completamente, completamente. Que massa, hein? É. Pô, levando é um pouco do Brasil levando pra lá. Levando um pouco da nossa ah. brasilidade. Ah. Mas entender? também teve outra coisa quando eles chegaram aqui, cara, que a estética deles era diferente. Isso aí, os, os prédios aqui teve um período que não se construía muito prédio aqui diferente e vocês vieram com uma estética diferente então na cidade fez diferença isso é, na, na cultura é, é. E estética a questão das gruas também né sim sim Foi sim. vocês é que trouxeram as gruas para Pelotas completamente sim. e completamente. trouxeram de Portugal literalmente hum. tudo de Portugal nós já fizemos mais de 100 processos de importação de equipamentos que aqui loucura pro Brasil. Hein? Mais de 100. E a minha outra pergunta que já ficou respondida pelo visto, a Porto 5 é maior aqui, em, aqui no Brasil do que em Portugal? A Porto 5, completamente. Tá. Muito maior. Mas não dá nem para comparar com as do Pinto lá pelo visto. Uh, não dá para comparar, já dá para comparar e é são bem. Pra casa, é, caramba. dá para comparar em termos de volume de metro quadrado construtivo. Acho que a Porto 5 é maior hoje. é, Pô, é. Porque lá os empreendimentos não são tão grandes tá, quanto aqui. Tá. Mas em termos de valor geral de vendas, em valor absoluto euro real comparando, acho que lá o valor ainda é maior. Sim, sim, que isso produz. Vicente, vamos fazer aqui umas perguntinhas para ele aqui que eu quero fazer, que eu quero ver se ele tem os números na ponta da língua. Pode ser Rafael, te fazer umas perguntas aí. Que Boa. não é o Pedro perguntinha ainda, mas é que eu acho legal a gente conseguir metrificar, quantificar o que é a Porto 5, né? Ah, Batendo recorde nesse momento de pessoas assistindo ao mesmo tempo. Pô, se inscrevam sabe. aí, ó, valeu, gurizada, é isso aí. 32 pessoas assistindo. Se inscrevam aí, deem like, por favor, que isso aí nos ajuda muito. Rafael, mas o que eu quero saber é o seguinte: quantos anos tem a Porto 5? A Porto 5 tem 12 anos. Quantos lançamentos já foram feitos? 42 lançamentos. Quantas unidades no total vão ser entregues desses projetos? Mais de 11.500 unidades. Nesse ano, quantas unidades tu vai entregar? Esse ano, 3.298 unidades em nove empreendimentos. Quantos funcionários diretos e indiretos tem na Porto 5? Diretos temos 600 funcionários hoje e indiretos mais de 3.500. O que, que é o VGV de vocês? O VGV acumulado nesses 12 anos já ultrapassa os 3 bilhões de reais. Caraca! É. E vai faturar <laughs> quanto esse ano aí? Cara, nosso faturamento real esse ano passa dos 500 milhões de reais. Que loucura, Rafael. Porra, é, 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 é gigante a empresa, né? É, cara. 11 mil unidades. 11 a gente estava conversando aqui um pouco antes e eu questionei o Rafael sobre o que, que representa essas 10, 11 mil unidades novas de moradia em pelotas, proporcionalmente ao que já existe de moradia. Dá uma Fala aquela tua continha básica. Que é não, a, nossa, a nossa estimativa, normalmente, é, o que se usa como padrão de estatística, é que em cada habitação não é, residem duas e meia a três pessoas. Essa é a estatística hoje da nossa sociedade. Média. Não é? Então, casal, casal com filho, não é? na média, é isso. Se nós seguirmos essa média para Pelotas, nós podemos contar que Pelotas com 350 mil habitantes, acho é, que é o que temos aí. hoje, não é é uma cidade com cerca de 100. 110, 115, 110, 115 mil imóveis. Então, um então, acréscimo de 10% na oferta. A Porto 5 trouxe um acréscimo de aproximadamente 10% na oferta de imóveis de Pelotas. E quem são esses compradores, Rafael? Nós temos de tudo, não é? Na verdade, nós temos muitos investidores. Tá? E muitos investidores são investidores é, de primeiro imóvel, então não são só investidores tradicionais. Pessoas que querem, pensando lá na aposentadoria, pensando lá no final da vida, ter uma renda adicional, compram um imóvel. Né? A gente sabe que é, existem vários estudos que mostram que a qualidade de vida das pessoas na terceira idade diminui. Uhum. A, a renda diminui e a necessidade financeira com medicação com saúde aumenta muito então se as pessoas não se preparam para terceira idade elas acabam tendo um grande problema que elas têm menos dinheiro e elas acabam empobrecendo O que que muita gente tem feito hoje compra imóvel que é um tipo de investimento seguro no sentido de que o imóvel ele tá ali ele uhum. tem uma ele é perene ele consegue se manter durante 50 100 anos um imóvel e ele gera uma rentabilidade não é que pode ser feita hoje de várias formas numa eventual locação de longa duração, numa eventual locação de curta duração, os Airbnbs, esses imóveis que está na moda, e eventualmente uma revenda com uma valorização futura. Então nós temos muita gente aí, muito investidor também que compra grupos de imóveis, não né? Compra no início para comprar mais barato no lançamento e revender depois, de pronto. E muito cliente final. Mas então, te não. pergunto assim, porque a gente acompanhou esse boom da construção aqui em Pelotas e a gente fica se questionando de onde é que vem essas pessoas de onde é que vem essas o Fabiano teve aqui ele disse Pedro não é que houve um aumento da população na Zona Sul mas ele diz que é migratório o cara aqui da também disse isso. também disse daqui a pouco estava é, ali na Otávio família e Fernando e ele mesmo. ficou maior de idade então ele saiu de casa beleza mas ele diz também que tem a questão migratória o cara mora ali no Fragata daqui a pouco comprou um imóvel vago do Fragata porque não há um aumento populacional. Não. A minha não pergunta há. é quem é que compra no final? Os investidores, não, beleza? É mas há, esse é há, público, Pedro, assim, há um movimento que acontece na sociedade que ele é muito forte e a gente não vê. Mas se eu começar Você a falar sabe. sobre ele, a gente vai, vai lembrar dele, né? Por favor. Que é o um movimento de migratório de conveniência, que é antigamente os nossos pais eles compravam uma casa e aquela casa era a casa da vida toda. No, uhum. Eu me criei numa casa que foi a casa Sim. dos meus pais, até hoje é a casa dos meus pais. É? Até hoje, lá no Laranjal, Uruguaiana 414. É. O que acontece? Uh, nesse momento, da, na nossa geração já, a casa é conveniência. Quando tu te casa, quantas pessoas casam por ano em pelotas? Tem essa ideia ou não? Pô, acho que umas 10 mil tem que ser. É. E quantas se divorciam? Pô, umas 20 mil! <laughs> é uma porrada de gente. Quantos bebês nascem em pelotas todos os anos? Quantas pessoas morrem em todos os anos? Então, esses movimentos sociais, ah. quando tu tens um filho, um apartamento que tu vives, pode não ser o suficiente, tu quer uma coisa melhor. Tu mudas para uma casa um pouquinho maior. Se tiver um segundo filho, talvez aquela casa é um apartamento de dois dormitórios, já não chega. Tu quer um quarto para cada um, se for um menino e uma menina. Aí tu quer uma casa, que é um jardim para brincar. Então, isso tem movimentos migratórios. Tem ah. gente que chega na terceira idade, mora numa casa grande, uhum. e diz assim, cara, tá muito grande, eu quero para um apartamento. Então, esses movimentos geram demanda. E a nossa oferta de produtos em pelotas é era uma oferta muito estagnada, uma oferta muito, uh, ela, ela não tinha muita variedade. Ela era é comoditizada. Comoditizada. É, ela não tinha variedade. É, tudo então igual. tu não tinha, tu não tinha grande variedade. Hoje tu tens variedade em pelotas. Hoje tu tens escolha um condomínio fechado, enchi o Sim. saco do condomínio fechado. Eu vou para uma casa aberta, eu vou para um apartamento. Eu não gosto mais de morar em condomínio de apartamentos. Eu preciso de, de espaço. Tu tens Sim. opções. Então e essa, essa essa rotação de mercado gera muita demanda. Então não é só gente nova que vem. E também tem Quantos estudantes nós recebemos por ano? Isso. Tem muita gente de fora que compra imóvel para os filhos morarem durante a Tem faculdade. Esse muito, Tem. muito e serve então, como investimento. Depois já fica aqui para alugar ou já revende no futuro, ganha dinheiro e assim então É o melhor investimento de fora ainda, dinheiro novo é, e para sabe, aluguel é bom pagar aluguel, é bom, te dá muita flexibilidade. Tu tá de aluguel, tu tá flexível. Uhum. Hoje eu moro aqui, amanhã moro ali, mas tu tá pagando algo que é teu, é diferente, né? Aquele valor mensal que tu está colocando está no teu imóvel, ainda mais se tem perspectiva do imóvel valorizar no tempo. Aí tu ganha duas vezes. Essa aqui é a vantagem. E aí te pergunto: continua sendo um bom negócio investir em imóveis? Depende. Depende. Boa, gostei. Porque, porque é muito importante tu entender qual é o tipo de produto que está sendo ofertado, qual é a concorrência que aquele produto tem na região em que ele está sendo colocado. Tá? E qual é o teu objetivo como investidor tem investidores que procuram uma revenda de curto prazo para tu ter uma revenda de curto prazo tem que comprar muito bem o teu preço tem que ser muito bom aí eu te digo assim de verdade tem que comprar no pé no lançamento no dia D porque tu tens um preço diferente normalmente nem todas as construtoras têm a mesma política tu tens que observar preço de metro quadrado porque se tu pagar no início um preço de metro quadrado cheio tu vai chegar lá na ponta no final tu não vai ter para quem revender o teu imóvel então depende. Tu quer comprar como um investimento futuro, como eu chamo de buy and hold, guardar e segurar esse imóvel, nunca foi um mau investimento. Não? Nunca foi um mau investimento. Nunca foi. Eu nunca vi alguém que tenha comprado um imóvel, tenha segurado durante vários anos, que tenha dito fiz um mau investimento. Nunca foi. Nunca é. Por quê? Porque é um bem essencial, que vai continuar tendo valorização. O imóvel não cai, o preço do imóvel não cai. O preço do cube, se tu pegar o cube, o cubo e o índice de variação do custo metro quadrado de construção nas últimas 60 divulgações, nas últimas 100 divulgações, ele dificilmente cai, ele é sempre para cima. Se o custo sobe, o preço sobe. Então, quem tem o ativo, está seguro que o valor do ativo tem a tendência de subir. E, óbvio, teremos momentos cíclicos, momentos de mais crise, onde não é o momento de vender. Tá. Mas a verdade é que continua sendo um excelente investimento para quem pensa a longo prazo e, possivelmente, um bom investimento para quem compra bem, para quem compra um imóvel uh, num lançamento, para quem pensa no curto prazo. Para comprar bem, tem que procurar comprar no lançamento, que aí, geralmente tem oportunidades melhores. É, é, essa é a minha opinião, não é? Essa é uma opinião, eu acredito que sim. Porque a, a política das construtoras que eu conheço em Pelotas, a maioria uh, coloca no lançamento todas as unidades disponíveis ao melhor preço. Tá. Então, se eu tenho todas as unidades disponíveis ao melhor preço... As melhores unidades vão ser vendidas ao melhor preço. E aí, quando tiver um empreendimento pronto, as melhores unidades vão ser mais procuradas. É, é um fato. Se ela for comprada ao melhor preço, ela tem uma maior chance de valorização. Nós já tivemos valorização dos nossos produtos em alguns produtos de mais de 250%. Porra! É verdade. Não é padrão, não é o padrão, normal, mas, mas já aconteceu. <coughs> Hum. E numa média dos lançamentos de vocês que já foram 42, tu falou, 42. né? 42. Uh, o que é que vocês vendem em média no lançamento? Assim, chega a vender bastante representativamente? Até 2021, final de 21, nós tivemos uma fase ali em que nós vendíamos de 80 a 100% no lançamento. Caraca. Foi brutal. Foi brutal. Os anos de 18, 19, 20, 21, nós praticamente vendemos tudo no lançamento. Tá, foi absurdo. Uh, 22 em diante, uh, começou a reduzir um pouco esse número, nós em 22 encontramos ali um número perto de 50% no lançamento tá. e nos lançamentos de 23 a nossa média caiu para cerca de 40% no lançamento. Média, tive empreendimentos que vendi tudo no lançamento, tudo, e outros vendi uhum. menos e aí na média 40, 45%. E como é que tu analisa, como é que tu pode descrever o mercado imobiliário hoje em Pelotas ou na região sul aqui, Rafael? Eu acho que nós temos um mercado bem mais consolidado do que quando nós chegamos aqui em 2012. Mais competitivo também? Mais competitivo, mais consolidado. No momento que a Porto 5 coloca no mercado, esses 11.500 imóveis não são todos em Pelotas. Tá? Tá, também legal. tem empreendimentos Porto Alegre, Santa Catarina, na Serra tá. e no Cassino. Então está tá diluído. Mas eu vou chutar aqui acima, seguramente acima, de 8 mil são em pelotas. E no momento que a gente faz essa oferta, esse, esse produto que é o seminovo, o que foi entregue há uhum. dois, três, quatro anos, ele está no mercado, compondo o mercado de imóveis novos. Então tem bastante oferta, tem bastante coisa acontecendo, o que é muito bom para o consumidor. Porque hoje tem muito mais possibilidade de comprar um imóvel adequado à sua necessidade. Uhum. entende? Ainda assim, nós continuamos tendo demanda. Por produtos imobiliários em Pelotas. Nós não saturamos o mercado. Não? Não saturou o mercado. Nós estamos enfrentando hoje uma crise momentânea de liquidez. As famílias estão sem dinheiro. Por quê? Tá. Porque o dinheiro está nas aplicações de longo prazo, está né? na renda fixa. A Selic, a 13,75%, puxou as aplicações para 15% ao ano. Quem é que vai botar num imóvel se eu boto no banco a é 15% ao uhum. ano? Mas isso vai acabar. Isso vai acabar. A festa vai acabar, a festa não dura para sempre. E quando é que vai acabar? A taxa de juros já está em 11,25, a Selic hoje. E ela vai cair para números próximos a 9, 8, 7 talvez, a médio prazo. E aí vai ser muito mais atrativo voltar para o mercado imobiliário. E aí nós vamos voltar a ter pessoas comprando para investimento, pessoas comprando para morar, pessoas se divorciando, pessoas casando, filhos nascendo, pessoas envelhecendo, pessoas morrendo. Há de tudo na vinha do Senhor e a partir daí... A gente tem que aproveitar as oportunidades e ofertar para o mercado os melhores empreendimentos. Essa é a, a missão da Porto 5. E as exigências também mudam, né? As necessidades mudam, né? Então aquele imóvel que de 15, 20 anos atrás era muito bom, hoje já não atende mais a necessidade. Então a ele tem, Tu já tem... percebeu isso nos teus projetos? Se tu tem 12 anos, já mudou o teu projeto inicial para o que tu a oferta ele hoje? Completamente. Tu imagina o seguinte: hoje, dificilmente eu coloco um produto no mercado que ele não seja pensado para receber hóspedes. Uhum. Locação de curta duração, Airbnb. Nós lançamos agora ano passado o Urban Concept, hum. um produto ali do lado da Avenida Bento Gonçalves, atrás do shopping ali, bem naquele uh. cruzamento ali. Tá. Tá? Esse produto brutal, 420 unidades, todo empreendimento pensado para receber locação de curta duração. Então tem espaço para check-in, para check-out. Tem espaço. Por quê? Porque hoje quem compra o um imóvel, tu não pode mais vender para o cara sem a chance uhum. dele fazer a locação de curta duração. Então, baita empreendimento. Então, eu posso dizer que está com preço ainda muito perto do lançamento. Tá? É? Vai subir a tabela daqui a pouco tempo. Vocês prevêem a convenção de condomínio que é permitido? Sim, aí que está. É outra mudança. Prever na convenção de condomínio a possibilidade de locação isso. de produtoração e as regras para isso. Hum. Tem regramento. Espaços que Prefiro. podem ser usados pelos hóspedes, espaços que não podem ser usados. Então, tudo isso faz parte de uma nova oferta, de uma visão de temos que nos adaptar ao mercado e uhum. propor para o mercado sempre soluções. No passado, nós tínhamos imóveis aqui no centro de Pelotas, Alguns que eu conheço, de prédios com 12 apartamentos, com portaria 24 horas. É, é Quanto é que custa o condomínio uh! disso? É muito caro. Porra, quem é que segura isso? Então, quando tu dilui uma portaria 24 horas em 400 apartamentos, em 300, em 640, que foi o Aquapark que a gente entregou, cara, o cara paga uma, um condomínio de 250, 300 reais e tem portaria 24 horas, tem clube condomínio, tem tudo lá dentro, <laughs> tem academia, tem tudo, e é diferente, né? É, é diferente. Rafael, tu pode <coughs> falar um pouquinho sobre o cassino, porque ó, é vocês que estão fazendo ali bem na fronte, oh, quase colado aí a manjar na real, né? Na Avenida isso. Rio Grande, é? Isso. Uh, de frente à praia. Porque. Tinha trocado aqui, Porque assim, ó, Rafael, eu quero começar tirar. no cassino, mas puxar pro Laranjal, é. tu tá. entende? Mas Não. depois nós okay. queremos passar pela Torre do Chavante. Ah é, tem a Torre de Chavante Meu sonho de aposentadoria é comprar ali aquela É verdade, aquela. a Torre de Chavante Olha, tem um ti ali oh, tá oh. Só não tô aposentado ainda Porque assim, cara, a gente vê A gente discute muito aqui a questão do turismo Litorâneo, turismo claro. rural E a gente vê a falta de empreendimentos Que chamem a atenção na frente da praia Do Laranjal ou do Cassino E acho que o maior prédio que tem ali no Cassino É o Vila Moura, né? Oh, na beira da praia mas foi o mais imponente por anos ali na frente da Praia do Cassino, o Vila Moura, né? Cara, não, eu não conheço. Eu hotel. conheço o dono do Vila Moura, ah. o ex-dono, né? Ah. Conheço bem ele, mas eu não sei nem onde fica o Vila Moura. Então, tu dobra ali no teu apartamento na Rio Grande à esquerda, à esquerda e vai até mais lá no meio. Mas agora vocês estão construindo algo diferente ali na sim, beira da sim, Praia do Cassino. Queria que tu falasse um pouquinho sobre aquele cara, o projeto, sobre o cassino, a oportunidade de investir. O Cassino ali. é um ponto fora da curva, tá? Eu vou te dizer que o cassino não é só o pessoal de Rio Grande que compra, não é só o pessoal de Pelotas, é o estado inteiro que compra no cassino. A zona sul toda, Bagé vai direto para o cassino, tá. Jaguarão direto no cassino, pessoal aqui da região de Canguçu direto no cassino. Tem muita gente da região Arroio Grande. Toda essa região toda vai para o cassino. Tá. E é um ponto fora da curva, porque a gente tem realmente um terreno mais caro no cassino, de fato, é mais caro, uhum. né? mas o preço de venda metro quadrado ele é melhor. Porque a gente tem realmente muita gente interessada em ter o produto no cassino. A Porto já lançou quatro empreendimentos no cassino. Tá, nós lan... Não, cinco, cinco, Eu desculpa, cinco. Cinco empreendimentos. Nós lançamos o Netuno, um empreendimento com 36 apartamentos, foi muito bem, produto de alto padrão. Depois lançamos o Miramar, frente da Iemanjá, lá na praia. Tá. Foi tudo vendido no dia do lançamento, em três horas, e deu briga. Tinha mil pessoas para comprar 180 unidades. Esse foi o número. Tá? Que loucura, Foi absurdo. Rafael. Baita confusão. A gente teve que lidar com isso. Né? Não é agradável lidar com uma situação dessa, mas, mas é e o que é. E aí já fica o pedido para o segundo projeto. É, aí, não, né? não, não funciona bem assim. Os não? clientes ficaram bem chateados. pô O cara vai até o cassino, foi um dia de temporal tempestade, chega lá e não tem mais nada para vender. Foi bem duro para nós. Chega a perder venda, então. Não, é absurdo. difícil de recuperar essa não venda. É muito difícil. O cliente oh. fica frustrado oh. e é difícil. Depois nós lançamos... O Aquabit Cassino, do lado do Netuno, na entrada do cassino à direita, tá. logo que vira na São Leopoldo, ali. 220 apartamentos, tudo vendido no dia do lançamento também. Tá? Lançamos o, o ano passado o Vita Resort Cassino, o maior empreendimento, provavelmente, do Rio Grande do Sul. Tá? Um dos maiores do Rio Grande do Sul. Eu não sei outro que faça frente a ele. São 404 apartamentos em 5 hectares. 50 mil metros de terreno. Onde é isso? Um cassino? Quem chega no cassino, tá. Tá? lá no final da Avenida Atlântica, vira à esquerda, tá. e é no, na Atlântica, quando ela começa a bifurcar, lá tá. à esquerda, tá. é ali. Um é, terreno de 5 hectares. Ele está pertinho da praia. Tu né? seguiu uhum. ali no, no olho do sim, Furacão, sim, lá do lado esquerdo. Tu saiu ali, em do, e, dois minutos de carro, tu estás na praia. Cara, o Vita Resort Cassino é fora da curva. Quem não conhece, sério, por curiosidade, conheça. porque por quê? Porque exatamente a tua pergunta vem baseada nisso. Ah. Por que, que existe o Vita Resort Cassino? Porque eu quis fazer no cassino, o empreendimento padrão Punta Cana. Uhum. padrão dos melhores resorts do mundo, o que a gente quis fazer ali e é o que nós vamos fazer. Tu tem cinco blocos de apartamentos, uhum. todos eles virados para uma praça central, onde tu tem cinco piscinas. Tu tens uma porrada de coisa de entretenimento, de, de lazer, de espaço de entretenimento e lazer. Cara, é tudo dentro do empreendimento ali. Revolucionário. Não, completamente fora da curva. Tá, mas é, fora é da apartamento, curva. não é é apartamento, é apartamento, venda individual, tá. mas está preparado para receber hóspede. Tá, tá, Vai ser vem. seguramente depois de pronto. O empreendimento mais visitado aqui, como locação Loucura. de curta duração, porque as pessoas vão querer passar o fim de semana claro. no Vitor no Resort. Não tem como. Vai virar um ponto turístico, é o que ponto tu está dizendo. Turístico. E é o que falta na região. Lançamos também o Aqua Resort agora, na entrada do Cassino Bauhaus, à uhum. esquerda. 200 apartamentos, eu acho que são. Na entrada do cassino, outro resort um pouco menor, ponto pequeno, mas um baita empreendimento na entrada do cassino. Um prédio de 11 andares na entrada do cassino. Imagina como é que vai ser ali. Pô, Não tem nada dessa altura. Sim. Então vai ser brutal. Cara, tu já lançou esse de 5 hectares? Já lancei. Já lançado. vendeu? Como é que foram as vendas? Nós vendemos 50% no lançamento. E agora tem 50%. 400 Não. unidades foram vendidas. 404 falou e unidades. É. Que legal. Que cara. massa. Pô, esse cara, cara, o esse empreendimento O que concorrência é tem no cassino? É um mercado. Foi um mercado bom, ah, uma acertada da Porto 5? Foi, foi por conta da atratividade do cassino, porque os produtos foram muito bem pensados também. Não é? Eles respondem à necessidade daquilo Sim. que as pessoas querem. Então, o nosso preço é muito competitivo. Bom, um o resort desse, o Vita, com dois e três dormitórios, tem apartamentos de cobertura, que é uma coisa louca. Mas nós estamos falando de apartamentos que começam ali em 450 mil, 500 mil apartamentos top, num prédio, num empreendimento que não existe nada igual. Então, não, o Aqua prédio, começa em 330 mil, 320, 330, Pô, massa, um gente, apartamento é no Cassino. Então, é, claro, é a segunda habitação, a gente sabe, uhum. não são muitas pessoas que vão morar lá, mas é brutal. Cara. cara, eu não sei, hein? Cassino tem muita gente morando lá. Agora já tem, começa a ter. É, tem muita gente, e, minha cunhada e assim, mora lá. E o Cassino, cara, o Cassino, assim como o Laranjal, a gente vai falar sobre isso agora, né? cara, tá tudo por ser feito, cara. Pô, a gente vai à Serra Gaúcha, os caras viajam quatro horas e meia para ir para a serra. E lá na serra fizeram um, aquele núcleo de entretenimento uhum. que é uma loucura. Tu tem sempre o que fazer, tu tem um monte de coisa acontecendo. E nossa região aqui não está não acontecendo. Cara. Então assim, tem muito espaço. Nós temos um potencial tremendo para desenvolver o turismo e o entretenimento na região. Eu falei isso para prefeito de Rio Grande, pro Fábio Branco. Sim falei, Fábio, cara, nós estávamos vendo uma área no cassino, não vou dizer qual é a área, então vai entrar o Urubu na linha, né? <laughs> vai entrar Luizinho Boi na linha, Guana assim que O Luizinho é. do Guanabara teve aqui disse: ah, tô procurando uma área no Laranjal, no outro, quando cheguei em casa já tinha cinco corretores. É, é, é. Não, mas nós já temos, nós não estamos procurando área, pessoal. <laughs> nenhum. Por favor. temos área suficiente. A Porto Sim tem hoje área suficiente <laughs> para fazer um em Pelotas de... e Rio Grande, nosso land banking, para 10 mil apartamentos, tá? Pelotas já é, Já existe Perfeito. esse land banking agora hoje, Caraca, tá? Velho. 10 mil, 10 mil. É só uma questão de tempo, pouco a pouco nós vamos continuar lançando e né? satisfazendo aí o mercado com o produto. Que Mas pessoa, é pouco a pouco, hein? pouco a pouco. Mas falando em cassino, como é que nós não temos no cassino hoje? Um exemplo, um exemplo só, tá? Como é que nós não temos no cassino um parque aquático? Cara? Pois como? É? Isso como é que eu não me temos pergunto, um parque cara? Aquático, cara? Porque tem em São Lourenço. Mas uma não, coisa Turo Sul. top. O um parque aquático sim. top, como é que não tem no cassino? Porque o cara vai pra, pra praia no verão, tu não quer estar tá na praia o tempo todo, tu tá com a família na praia uma semana, duas, tu quer fazer alguma sim, coisa diferente, sim. entendeu? Não é todo dia que a praia tá boa. É verdade. Tem dia claro, de vento. Claro, pô, tem dia que tu quer e descansar. E a gente cara. tem gente lá e não tem não tem entretenimento. Atração. Os caras vão para a avenida, botar cadeira de praia e sentar e ficar vendo o povo passar, entendeu? Que é um pouco o que acontece em Pelotas. Sim. Quando eu cheguei em Pelotas há uns anos atrás, as pessoas o, o, o lazer do pelotense no fim de semana era colocar a cadeira na de sombra, praia, né? na sombra, ou na Dom Joaquim, ou na estrada do Laranjal, Laranjal a ver sentar, ou ali. sentar no porta-malas do carro e ficar vendo quem passava. É. Tá faltando o que fazer, cara. Então. Tá faltando entretenimento, é a tá oportunidade, faltando gente né, pra cara? investir. A galera que tá vendo aí, tá vendo o negócio pipocando. Eu não posso fazer tudo, eu tenho muito trabalho <laughs> já. Mas tem muita coisa para fazer, cara. É. Vamos puxar aqui um, eu quero te provocar. Tu vê o Laranjal daqui a alguns anos? Claro, tu gostaria, né, como empreendedor, de fazer uma torre mais alta ali na beira da lagoa? Tu gostaria? Pedrinho, deixa eu te responder. Eu já lutei muito por fazer algo no Laranjal. Tá? E eu, a minha visão da Praia do Laranjal. Ela é um pouco polêmica, tá? Eu não quero ferir aqui ninguém que pense o contrário, tá tudo certo pensar o contrário. Mas a minha visão é que o laranjal decola de vez quando eu permitir construção na beira da praia de prédios de pelo menos oito andares. Aí alguns vão dizer o seguinte: que são contra. Ah, mas vai fazer sombra na avenida e quando for oito da noite vai fazer sombra lá na, no, na, no calçadão da praia. Cara, a gente não, não vai ter tudo na vida, tá? É, e se pensar assim, quantas pessoas ficam na areia da praia que pode eventualmente ser prejudicadas por uma sombra de um prédio que vai acontecer? Cara, não, não é por aí. Se a gente trouxer esse tipo de possibilidade, que hoje no plano diretor não permite isso, tá? uhum. é TR mais 4 no máximo ali naquela região. Mas se nós trouxermos isso, nós vamos trazer comércio para o embasamento. O comércio vai ter gente que compra, vai ter quem consuma. Nós vamos ter comércio de qualidade. Nós vamos ter oportunidade de desenvolver outros tipos de comércio na própria praia, como se faz na Europa todo, no mundo todo. Não é ter esplanadas uhum. que são. Comércios na areia, por que uhum. não? Faz ali um bar bacana. A, empresa, a prefeitura podia concessionar espaços, definir o padrão construtivo, fazer uma coisa bacana, bonita, que fosse ali. Ah, mas é, o esgoto... Obriga a fazer a situação de tratamento de esgoto na própria, no próprio empreendimento. Faz uma coisa em condições. Imagina se não seria legal tu comer no um restaurante tá na louco. beira da praia, a na gente areia. viaja para fazer Só isso. Só que isso né, existe cara? no mundo inteiro, é, cara. A gente viaja e aqui, fazer isso. e aqui? Não se faz nada. Que os barzinhos que tinham na praia foram demolidos, foram uhum. desmanchados. Uhum. É complicado. Outra pergunta assim pode ser polêmica: como é que é a relação da Porto 5 com a prefeitura? Te pergunto: vocês têm alguma dificuldade? Uh, o ambiente é propício para vocês, empreendedores? Questão de sei lá, de liberação de, da parte burocrática. Assim, sabe que são 12 anos de relação. Sim. Como num casamento, <laughs> tem altos e baixos. Mas, no geral, no geral, nós sempre fomos muito bem atendidos por. Todos os órgãos da prefeitura. Então, assim, a gente não tem razão de queixa. Às vezes, as poucas vezes em que as coisas não funcionaram bem, nós buscamos o diálogo e, através do diálogo, tá. a gente consegue resolver. Então, eu não posso culpar a prefeitura de nada em relação aos nossos desafios. Nem sempre a gente chega, a gente concorda com as decisões, nem sempre as coisas são como a gente gostaria, mas é o que é. Eles estão lá defendendo aquilo que é público, defendendo a, a população pelotense, não é assim que é feito. É, enquanto for isso, enquanto a defesa for em prol da população, em prol das pessoas, eu estou dentro. Pode brigar com a Porto 5, vamos discutir o sim, assunto, sim. não tem problema nenhum. E sempre foi assim. Posso dizer que nunca nós tivemos um caso, nenhum caso, em que a defesa foi em causa própria. Né? Uhum, então, todos uhum. os técnicos que hoje interviram conosco até hoje, podemos discordar mais ou menos, mas foram super solícitos, nos atenderam super bem, nos trataram bem e reconhecem a relevância da Porto 5. que Isso Ótimo é importante, né? Inegável, né? Porque a gente tem um peso hoje muito grande no mercado e, e é importante que a gente tenha um tratamento legal pra continuar fazendo o nosso trabalho. É isso que a gente busca. Oh, Rafa, desculpa, eu vou no banheiro fazer X, mas eu só quero te dizer uma coisa antes. Sim. Cara, tu me lembra muito os gêmeos de Eu Sei Que Tu Dança. Ah, <laughs> olhando oh, oh, aqui. Olha, olha para eles, não. pro Raul e pro Rodrigo. O Raul tem Rodrigo são meu amigo de infância. Tem o quê de nada Raul e Rodrigo nada, ali? Não, não, mas tem são meus amigos. Tem, cara? São meus amigos. Nunca te disseram isso, cara? Não, claro que não, não, não nunca te não. disse. Cara, não, eu tô nada, aqui não. olhando e pensando, é o Raul o Rodrigo Aproveita que? e manda um abraço para eles, eles. Beijo, eles gêmeos. É. Vou no banheiro rapidinho. Cara, primeira coisa, uh, já fica feito o convite para tu voltar, porque ah, não vai dar para a gente concluir tudo, tá? Uh, tem um monte de gente aqui falando. Eu acho que a gente tem que ler todo mundo, porque realmente tem um monte de gente aqui que, que eu acho que gostaria que tu sou, que tu soubesses que tá aqui comentando. Tá? Mas eu quero te fazer uma pergunta que, para mim, é uma pergunta que eu acho que toca muita gente. A torre ali do, do Chavante, as duas torres ali, né? São duas torres. E o, o projeto do estádio, o que, que foi que aconteceu? Resumido, assim, o que, que foi que aconteceu? Até onde a Porto 5 foi? O que, que era do Brasil que não foi feito? E o que, que tu, tu, que é um cara que vem do futebol, que dá sim. essa atenção? O que, que tu acha que dá para ser feito ali? Cara, Lembrando que o Gonzalo, o Gonçalo, é nosso amigão aqui, o presidente do Brasil. Parabéns sim. à gestão que tá fazendo. De... E a vitória, esse fim a de semana, vitória, né? Principalmente pela vitória, né? Eu assisti o jogo. Deu green. Cara, o que, que acontece? Vamos lá. Resumidamente, tá? Eu passei um dia na frente daquele campo de treinos, eu olhei pra lá pra dentro, parei o carro, olhei pra dentro e disse: olha, aqui dava pra fazer um bom empreendimento. Isso podia ser muito bom pro clube. E pensei nisso, daquelas coisas que a gente pensa, e uhum. fui me embora trabalhar, a vida que continua. E um dia, numa reunião lá na Porto Cinco com o Perseu, uhum. o Perseu me disse assim: Rafael, uh, eu, ele tava comigo falando, eu falei: Perseu, olha, que eu gostaria mesmo é um dia fazer um empreendimento no campo de treinos do Brasil. E a gente botar ali e dar isso com benefício pro, pro clube, os apartamentos, pro clube ter ali pros jogadores ou vender os apartamentos. Ah, isso é impossível me dizer. É impossível, porque tem. Meu grande amigo Perceu, né? Já parecido. se foi, né? Meu amigão. Isso é impossível porque não dá, são muitos proprietários, a área não é do clube, não sei o que. De qualquer forma, ajudamos o Perseu com a Cresce Chavante uhum. em algumas questões Nossa. lá no placar. E aí no dia do jogo contra o Flamengo, eu tô do lado do Montanelli, que também é muito meu amigo. Tava lá, e lá. chega a filha do Montanelli e diz, pai, tá caindo arquibancado, tá caindo arquibancado. E eu estou do lado do Montanelli, que O que está acontecendo? Para, tem que ajudar. E nós tínhamos reformado o placar eletrônico para uhum, aquele jogo uhum. e usamos os equipamentos ali da Porto Cinco que a gente tinha para fazer então a, a vedação daquela área que estava caindo na arquibancada para não parar o jogo, porque seria uhum. uma catástrofe tem que interromper o jogo. O né? estádio estava ah, lotado. Imagina, cara, imagina. Bom, acontece isso. Dois dias depois o pessoal me liga. Ah, Fufo, tu lembra daquela conversa sobre o, o, o campo, de treino. campo de treino? Eu falei, lembro, pareceu claro. Chegou a hora. Vamos ter que fazer. Cara, mas não era impossível. Era, mas nós vamos fazer é. dar certo. Eu falei, então vem aqui. veio o Perseu e o Pedrinho. Pedrinho uhum, Alau. Uhum. Pedrinho Alau é meu Feito. colega do Brilhante, colega do, da, do Gonzaga, ele colega é da Xavante, Ezef. É, sabia, é chavante. Pedrinho... Você está botando veio... que ele é chavante também, né? Não, não o Pedrinho é o chavante. O Perseu é chavante. O Perseu é e o Pedrinho são chavantes. É. O Pedrinho eu não sabia. Eu, eu, eu gosto é, dos é, dois. É cinco, eu porto cinco. sou ah. Porto 5. Eu sou Porto 5 e sou gremista. É mesmo? Perdemos os outros, eu sou gremista. Eu gosto mais do Porto hoje, sou, do porto, sou portista. Porto, né? porto. Então é o seguinte, pô, aconteceu isso a gente foi, e aí teve um trâmite, um desenvolvimento muito grande, cara. E na altura, a gente, quando foi desenvolver o um negócio, tá isso é importante dizer, nós tínhamos um contrato feito com o Brasil, a entidade, o Grande Brasil, com os proprietários da área, que eram herdeiros, e a Porto 5 e eu fui muito flexível cara eu fui cedendo em tudo sabe foram criando as dificuldades e fui cedendo em tudo eram criadas dificuldades eu fui cedendo criando aí na última hora o escritório de advocacia de um também amigo meu né, que estava lidando com o assunto disse, ah, olha a, Porto, a, a o Brasil não vai participar do contrato nós vamos fazer um contrato à parte entre a Porto Sim e o Brasil por quê da forma como o negócio se construiu o negócio era, uma, era um formato sim, Porto sim, sim construía entregava os apartamentos o Brasil vendia os apartamentos sim. fazia o que quisesse com o dinheiro eles disseram que não, não queriam isso, porque o Brasil não podia vender os apartamentos, pegar no dinheiro, porque sim. o dinheiro podia desaparecer, e de os apartamentos ser penhorados, não é. Então, tudo bem, vocês têm que construir arquibancada. Cara, então se eu vou construir arquibancada e eu não tenho ainda nem o projeto arquibancada, nós vamos definir aqui, um, minimamente, um projeto que eu posso fazer e um orçamento, um budget para isso. Sim, sim. E até onde eu vou que é a estrutura de concreto. Tá? estrutura de concreto e mais algumas coisas ali de vedações dessa arquibancada desse U que é o que vai dar para fazer com o retorno dessa permuta Sim. que eu tenho que dar para vocês e eu fui no limite da minha permuta no limite que eu podia ir porque eu estava sendo flexível para ajudar e aí, na última hora o advogado não é amigo meu, pedi para tirar o Brasil do contrato. Mas eu não pode aparecer no contrato. Depois a gente faz um contrato da Porto 5 Brasil, porque eu disse, pô, já que eu vou ter um investimento muito superior ao que eu contava em envolvimento, hum. vamos botar aqui um contrato de publicidade para me ajudar a claro. vender os apartamentos, que eu vou ter a bronca do meu lado. Vou ter que vender apartamentos, não, tem que fazer tá tudo, certo. fazer que a bancada... Você tem que me ajudar. Não, nós vamos ajudar, não tem problema nenhum. O Brasil vai ajudar. Fizemos o um negócio, assinamos, fomos em frente, tudo certo. E eu metendo peito, meu sócio questionando, e eu Sim. metendo os peitos e vai, vai, vai... <laughs> Na hora da verdade, o Brasil disse que não ia assinar contrato nenhum, porque não tinha, não estava envolvido no negócio. Não houve contrato de publicidade com o Brasil. Uh, eu tentei fazer uma ação com o Rogério e com os jogadores. Numa altura veio uma equipe de televisão de fora, de Caxias do Sul, de marketing, para fazer uma campanha. O Rogério se recusou a fazer, disse que nenhum jogador ia participar. E o Brasil simplesmente disse: acabou, não, nós não participamos disso. Caralho, cara, desculpa, essa expressão é, mas eu não sei. Mas sabia é que que verdade. E isso. aí o que aconteceu? Cara, eu andei mal com isso muito tempo, porque foi assim: agora vocês se virem com a história, tá? agora vocês construam e entregam o estádio. E todo mundo vai cobrar. Só que vocês entregam o estádio construindo com o Brasil jogando. Você tem que construir com o Brasil <laughs> jogando. Tá? Não é como vocês querem, nós vamos jogar aqui ainda. E aí vocês vão construir uma parte, para de construir até liberar essa parte. Aí depois eu vou liberar para vocês construir outra parte, Aí para de construir, depois libera outra parte. Cara, foi muito difícil. Foi tu muito não faria difícil. de novo hoje? Não, eu faria, não da mesma forma. Eu faria, porque a gente deixou aqui uma história em pelotas, sim, tá? Sim. Eu disse que a Porto Cinco aparecia no fantástico por causa desse negócio e apareceu pensei, no fantástico. Tá? Foi foi no Chimite. jogo, mas foi. Foi um jogo Brasil e Grêmio. Não, não, não foi um jogo. jogo. Foi um fantástico. Tadeu Schmidt falando aqui e no prédio lá. eu chegando com meu pai, assim, com uma cadeirinha de rosa na altura, né? O pai uhum. tava probleminha. E o Tadeu Schmidt falando e nós lá em cima daqui, bancada. E várias vezes já apareceu ali que o massa. estúdio Chavante. Então, assim, eu faria um negócio de novo. A Português ficou. Naquela altura mudou muito o reconhecimento da empresa aqui uhum. na cidade. Da mesma forma, tomamos muitas pedradas. O pessoal não sabia da história. E Kevin pronto, Kevin pronto. Eu a acho Chico. que até hoje não sabe. É. É bom, tá mas eu tô contando a história de... aqui, a história verdadeira. Depois disso, várias direções do Brasil, várias, entendendo o que aconteceu, vieram atrás disseram, não, vamos tentar ajudar e vamos fazer marketing, vamos ajudar, vamos fazer mídia no estádio, botar o nome de vocês, tal, tal, tal. Fizeram e fizeram, de fato, chegamos até o nome da 5 uhum, na camiseta do Brasil. Aí durou acho que um mês, e ligou o diretor e disse: Rafael, nós estamos precisando vender patrocínio, vou tirar a 5. Eu falei, cara, o <laughs> que, que eu vou te dizer? Entendeu? Você está precisando de patrocínio. Tô colocando a portinha aqui porque fa fazia parte do nosso acordo. Vocês nunca cumpriram. Tira a portinha, cara. Não vou nem brigar, cara. Eu já tava numa de não não tem por que brigar. Sim. E eu não tenho problema nenhum. Gosto muito do Chavante, tá? Meu pai, Conjunto Santos, gravou o hino do Brasil. É mesmo? É, ah, Brasil, Brasil, é. Sim, Brasil. Sim. Foi o Conjunto Santos que gravou. Meu ah, pai é? gravou. é que legal, cara. Eu tenho uma identificação muito grande com o clube. Gosto. Mas fico triste que hoje tu vai lá, eles apagaram a Porto 5 do estádio, eles tiraram a lona, pois apagaram a Porto 5, pediram pra eu renovar, queriam patrocínio. Eu disse, cara, não tenho como dar patrocínio para vocês, que eu não vou patrocinar ninguém agora. Não é fácil para isso. Tem nove obras para entregar uhum. e pintaram de preto. Apagaram Caraca, a Porto 5 é é da Só história. Conhecer, né? cara, mas o cara que faz isso, ele faz parte de uma história desse tamanho do Brasil. É. Ninguém vai lembrar dele. Eu não sei quem foi o cara que fez isso, mas ninguém sabe o nome dele, nem eu. A Porto 5 construiu o estádio, o legado tá feito, o estádio que o Brasil tem hoje é pra durar muito tempo. Tá? nós não temos no nosso acordo para fazer mais nada não tem, não tem esse compromisso espero que alguma outra empresa faça tem espaço para isso o que, que tu acha que falta fazer ali assim para ficar F ali não agora o que falta é fazer o anel inferior até ligar lá na outra ponta é. tá. pela João Pessoa e do outro lado lá tu não acha que poderia fazer tipo uh, lojas comerciais claro praça? claro tem espaço para isso cara estou aqui desafiando os nossos parceiros construtores quem estiver nos assistindo cara que tu não, se tu tiver aí um parceiro construtor que não tá aqui manda para ele esse vídeo essa parte do vídeo desafia ele pô vai ali faz um prédio comercial uma torre de escritórios top faz alguma coisa tem aquela parte tá chave da banda ali eu não uhum. quero da é. banda ali não, mas é terreno na mesma circunstância pô faz um acordo com o clube constrói aqui bancada faz os vestiários faltou uhum. uma parte de vestiários legal que é para fazer a, Porto, a gente chegou a fazer vestiários lá mas sim eu me lembro podia que podia fazer quiseram. uma parte melhor então cara pode vir outro fazer, acho que a nossa parte foi cumprida, e da forma como foi foi muito desgastante então hoje eu não tenho como uh, encabeçar sim, assim sim, essa, essa empreitada mas estou muito contente, tô muito orgulhoso, ficou, ficou que a Porto 5 bom, deixou cara. essa obra na história, meu amigo Perseu, que pode Deus ter. o tenha meu grande amigo, tá, deixou o nome dele na história, porque ele esteve comigo na e... linha de frente uh, e cara, eu sei tudo que aconteceu, eu sei os desafios que foram e vou te dizer uh, foi muito bom as Foi contas fecharam ali? Foi bom financeiramente para Porto 5? Não. To... não. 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 A gente estimava gastar cerca de 6 milhões de reais inicialmente. A conta passou dos 10 milhões. Tá louco? É. Caraca. Porque os custos pararam. Aí, tá, sim, sim, sim. Mas, sim. Não, mas esse não é o problema. Então eu te pergunto quanto é que custa uma publicidade no Fantástico, não É, é. é. Eu não sei mensurar isso. Quanto é que custou o fato de hoje todo o torcedor chavante saber que a Porto Sim construiu o estádio? Para a história. Né? pode não ter condições de comprar um apartamento, não me interessa. Mas sabe. Isso, Mas sabe isso que é um, ele... tem um valor imensurável e isso para mim tem muito valor. E acho que o torcedor chavante tem orgulho daquele prédio ali de fazer parte ah, do, do estádio. Que ele... Cara, não tem transmissão Sim. que não aparece o prédio. É. é. E mesmo o torcedor do Lobão. Deve ficar contente, que afinal, o Brasil não, tá sei. aí, está vivo. Que não. Acho que não. não Acho que não. Então, quando eles forem lá assistir um jogo, um brapel, tem que voltar a ter brapel. É, é, urgente. É, urgente. é urgente. Vai ter um estádio bacana, um Acho estádio legal é. para assistir o um jogo, um lugar legal. Então, é isso aí que conta. Cara, eu sou Brasil, mas eu torço muito pelo lado voltar para a primeira é. divisão para ter é isso de novo. cara. Yeah. Todo yeah. mundo sobe, cara. todo mundo todo O Tite mundo. tava lá no, no prédio esse, no último jogo Brasil e Juventude, a gente viu no RBS, ele apareceu lá no, o, o no prédio. Tite, o Tite não tava. O nosso Thiago, cara. Ah, o Thiago, o Thiago <laughs> que jogava futebol ah, contigo. O, é. não fica Tite. É. o Tite, O Tite, Tite rapaz. É. Eu também tava lá, meu é. apartamento ali virado pro campo. Mora ali? Agora não, sim, virado tu pro tu campo. Não mora, não. 410B, virado pro campo. Meu apartamento. Ah, tá é? Ali. É? Tu mora eu, ali. Quando eu tô no Brasil, eu vejo todos os jogos. fácil que legal. Faço churrasco e tô ali. Claro. E a Cristina também. É esse é o Chavante. Me vender? A Cristina é Chavante. Tá, cara, ela é Chavante. Assim, ó. Tu não é tanto. Massa, massa, massa. Tu, tu eu, gosta dos eu dois? Eu sou. Mas eu, eu já fui Pelotas, entendeu? Ah, então foi. hoje eu, tá, cara, eu gosto muito do Chavante, eu torço. Cara, que eu vibrei nesse gol agora quando o claro. E Eu Pô, cantei a loucura, pedra. É. Eu tava com os amigos e disse: olha, 43, 42, 43. Nós vamos meter um golzinho milagroso e tá, tá ganhando o jogo. Tchê, foi certinho. <laughs> e aí eu vibrei pra caramba. Mas assim, eu, eu consigo hoje separar bem as coisas. Sim. Eu, aquela perguntinha da, das rapidinhas, Brasil Pelotas? Cara, eu sou Porto. Eu torço pro Porto. E aí, se o Pelotas jogar, eu vou torcer pro Pelotas. Tenho amigos no Pelotas. O ex-presidente do Pelotas é um amigão meu. Tá hoje na cidade do Porto. Me ligou hoje o Gilmar. E me perguntou se eu tava lá para estar tá comigo. Então, eu tenho amigos no Pelotas. E gosto do Brasil demais. gosta da cidade, né, cara? É, eu gosto da cidade de Pelotas, cara. A gente tá aqui... Eu, eu podia ter escolhido qualquer cidade do Brasil pra gente empreender. Nós vimos de fora. Eles não sabiam nada. E eu disse, cara... É pra pelotas que nós vamos fazer. Massa. Massa. Otávio, vamos fazer os nossos quadros e depois vamos Vai, ler as vamos, perguntas, vamos, pode vamos, ser? Vamos. Tu queres fazer a tua primeira, que sempre é tu que faz? Pode ser. Pode ser. Fufo, estão uh, preparados aí, gurizada? Esse é o quadro que o Otávio faz a mesma pergunta pra todos os convidados e aí tu usa a tua criatividade pra responder, tá? Roda a vinheta, por favor. É. Uma pergunta se tu fosse prefeito de Pelotas tivesse recursos ilimitados para fazer o que tu quisesse mas só pudesse fazer uma obra concreta o que que tu farias fazer uma super escola tempo integral com o um desenvolvimento soft skills focado nisso e atividades esportivas cara tu acha que é, é eu, eu adoro essa tua resposta e objetiva é, adoro perfeito tu acha que a escola tempo integral é o que falta mesmo hoje a escola tempo integral ela tem uma importância fundamental nos dias de hoje tá nós temos hoje em dia cada vez mais, cada vez mais, já é uma realidade a emancipação da mulher, a mulher trabalhando tanto quanto o homem, e as famílias, elas precisam desse suporte justamente para poder libertar mais a mulher, para poder trabalhar e os pais para trabalharem, só que num espaço garantindo que os filhos estão num espaço confortável. Claro. Então é muito difícil tu conseguir conciliar uh, a família com o trabalho se tu não tens esse suporte. Então Sim. o que, que eu falo de escola integral? É uma escola integral onde a criança tem a alimentação na escola, ela tem o lanche da manhã, uhum, não é? uhum. o café da manhã que ela tem o almoço, que ela tem o lanche da tarde, que ela, com qualidade, que ela possa se alimentar e que ela tenha a escola como um troféu. Que ela sinta que ao ir para a escola ela está ganhando com isso, não está perdendo com isso. Com então, hoje, cada vez mais a gente sabe que o que faz diferença na vida não é só o conteúdo por si, uhum. são as soft skills, as habilidades que eles têm uhum. de comunicação, de apresentação, habilidades linguísticas, habilidades esportivas, habilidades artísticas, então musicais. Isso tem que ser desenvolvido. Isso é uma escola a tempo integral. É uma escola que não se foca só no desenvolvimento do conhecimento, propriamente, fazer uma uhum. prova, um teste. Conhecimento que isso, formal. Que isso é conhecimento formal. Isso está ficando para trás cada vez mais, porque esse conhecimento eles que ir na internet muito mais rápido que na sala de aula. O uhum. que, que falta? Falta essas habilidades, soft skills que eu chamo, que são sociais, que elas só se desenvolve Que falta hoje, né? Só se, porque as crianças estão isoladas é. no telefone, no computador. Não, e depois então, da pandemia, muita gente é perdeu isso. também, né, cara? É. E, obviamente, com a atividade esportiva como a veia principal, uhum. porque o esporte molda caráter, o esporte forma cidadãos, e é isso que a gente busca eu, e acredita. Já praticou alguma arte marcial? Não considero arte marcial, mas pratiquei boxe bastante tempo. Claro. mas é, eu é, eu é, eu é Marte Que Marte deve Marte. ter é. te ensinado também com o lições diferentes com o do futsal, né? Porque foi com o Márcio? Eu, eu comecei com o Quinho, com o Quinho, irmão do Márcio. Irmão do Marcio, Marcio. Tá? Treinei muito tempo com o Quinho, no tempo do Pedrão, que uhum. foi campeão gaúcho aqui, Pedrão. Treinávamos lá no Areal, arrastando no chão de areia, terra batida, <laughs> entendeu? Meus 16, 17 anos treinando boxe. E depois treinei boxe bastante em Portugal o ah, Pedro Barbosa. É, um que amigão legal. meu. Foi meu que professor bacana. de boxe ainda é até hoje. Que bacana, cara. É massa, hein? Pô, tu é raiz mesmo, né? Tu é da copa ah, é? da praia, aí tu <laughs> lutou boxe, aí sim, futsal, massa. E andei no Samarone, mas é, um dia só. eu ia falar, só faltou o Samarone. Tomei uma sova no Samarone. Era ah, assim. Cara, ele botou um canhoto, assim, pra, botou assim, um canhoto pra lutar comigo. E acho que disse pro cara, destrói ele. Tio, o cara me bateu aqui tanto, aqui. Eu ia e ele pá... Eu saí de lá de lado. De lá, de lado. <laughs> Samarone, não voltei. É, não deu. É. Mas ele fazia é isso com todo saco mundo. De pedra. É, saco de tinha pedra. Saco de pedra dentro. Mentira. É, é, mentira, é, é, é de Pedra dentro. É que não era pedra, era aquelas areias é que ficavam duras, sabe? É? Completamente louco. Sim. Teu pai era conhecidíssimo Pô, aí, pelo tá visto, louco. né? Tá e o Samarone tá também. É. Gurizado, vamos fazer o meu quadro aí, o Pedro perguntinha. Rafael, o Pedro perguntinha. Pergunta rápida, resposta rápida, primeira coisa que vier na cabeça, tá? Deixa eu me preparar só. Rafael Los chapas quer saber, Pelotas é? Terra de oportunidade. Chavante ou Lobão? Porto. O lugar mais bonito de Pelotas é? A Praia do Laranjal. Cabe uma torre ali na Praia do Laranjal? Várias torres. A Porto 5 é? Uma empresa que trouxe inovação, fez a diferença em Pelotas e ainda vai fazer a diferença em muitas cidades do Brasil afora. Investir em imóvel ainda é um bom negócio? Com certeza que sim, dependendo do objetivo e da forma como se faz, é um excelente negócio. Deus para ti é? É uma energia onipotente, onipresente e onisciente. E o teu sonho, Rafael, qual é? O meu sonho é deixar um legado aqui na Terra que meus filhos tenham o orgulho dele, meus filhos e a minha família. Pode crer? Esse foi o Pedro! Perguntinha! Nova, mais foi... um pra conta, pai! <laughs> e o tapa é meu. Olha aqui, Rafael, cara, tem muito comentário. Eu vou te, eu vou te lendo aqui e aí tu vai te preparando. Bom, primeiro foi da Cristina Silva. Muito bom. Ela começou dizendo muito bom. Sim. E aí eu acho que entrou o Bruno Santana da Silva. Boa noite, tia Cristina. É teu, é teu sobrinho? Não, não conheço o Bruno. Boa noite, tia Cristis. Acho que foi isso que ele falou. Bom, Bruno Santa, Santana, Santana da Silva. Santana da Silva. Janelle Vitória. Agir. Só no aguardo do show da, de aula e também para saber quem é o Fufo na fila do pão. Ah. E aí depois entrou o Bruno Santana da Silva disse, Eu estou ansioso para saber para ser este rico podcast Pelotas. Bruno Santana da Silva também disse: Janelle Vitória, eu também quero saber quem é ele na fila do pão. Então, olha, deve te conhecer. A Janelle me mandou pergunta: Eu estou louco para saber quem é o Fufo na fila ah. do pão. Ela trabalha lá contigo, né? Claro, Agi, pô, gente é, boa. Ela disse aqui também assim, ó. Uh, Bruno conhecendo Pô. essa fera vai ser uma das melhores respostas. Sérgio Nascimento aguardando ansiosamente. Acho que até aqui nós não Sérgio tinha começado. É o Sérgio meu pai, ainda. deve sim. Ser. sim. É então, claro. Não tinha começado é. ainda, então a personalidade referida vai ter que vir aqui agora. É. Vai ter que contar o lado do fufu que a gente não conhece, né? Uh, Bruno Santana Silva. Minha mãe trabalhou na empresa Porto 5, com o Rafael Nascimento. Ah, então então tá, ó, o Bruno deve ser o filho da Marileia, deve ser ó, oh, não, que... não tô chutando, né? Porque cara tem 600 sim, colaboradores, imagina, né? Se trabalhou, Deni... tá Marilena Santana aí. Ah, a, a Denise se é Atala ele. bateu palmas, o Leandro Nunes disse vamos para cima deles e foguetes, a Vanessa mandou foguetes e palmas, <laughs> que legal. Fábio Rodrigues, Fábio Rodrigues disse vamos para cima deles. Pô, o Fábio esse é uma figura, né? É, é. Esse eu conheço desde a <laughs> época que ele era a segurança da Luna, vale, já me salvou várias vezes. Pô, esse é. sabe até conhece rapidinho, esse <laughs> aí. conhece <me> <laughs> Conhece bem também. <laughs> o Bruno Teixeira, vamos. Ana Paula aguardando. Ana Paula Porto 5 sempre em frente. Cristina Silva, sou fã. Uh, Janelle Vitória pra cima deles. A vida é mágica, é possível. Foguete. Renato Cordeiro, foguete. Ana Paula, Prime P5. Prime P5, o que, que é? A Prime P5 é uma imobiliária tá, que vende exclusivamente produtos Porto 5. Hum. Então, uma empresa que está ligação umbilical com a Porto 5 e vende só exclusivamente produtos Porto 5. Tá, depois então, de construtora é que tu voltou a ter uma imobiliária, então. Não, mas a Prime não é minha. Ah, não ah. é tua? Não, não é minha. A Prime é uma imobiliária que vende exclusivamente produtos Porto 5. Ah, ah tá. é isso, eu achei que era é tua também. Não, não, tá, não. não. Tá, tá. Eduardo Vilar, grande Rafa. Alexandre Silveira Imobiliária. Força, Rafa, abraço de Portugal. É, Alexandre oh? Silveira. Oh, o Bruno Santana da Silva voltou a falar aqui. Rafael Nascimento, minha mãe trabalhou com você, manda um abraço. Marileia Mariléia oh, Santana na área. trabalhava Meu. na areia na na área de, gestão. de RH. É, conheço, ou não conheço, de não, não. Uh, Sou muito seu fã, ele diz aqui. Que legal. Lilian Baldes mandou palmas. Está lá em Santa Catarina conosco, a Lilian. Instrativo financeiro. Ana Paula, é uma honra fazer parte da P5. O Bruno Santana continua aqui. Ele conhece o pessoal, então ele deu que boa legal. noite. Uh, Alice Pereira, Foguetes, Letiene Diogo. Letiene Diogo, nossa, né? nossa primeira funcionária da Porto 5. É mesmo. Depois de mim da Cristina, né? Nós Sim. somos os primeiros funcionários. Eu conheço essa <laughs> Letiene. Letiene está conosco há... 11 anos. Foguete, é mudou a Diretora aqui. administrativa hoje. Cara, eu acho que eu conheço a Letiene é. também. Esse eu aqui acho. tu deve conhecer, Fernando Pavani. Dá-lhe Parabéns, pô, pelo... Fufo, sem dúvidas, uma batalha, uma pô. baita conversa pra ficar marcada na história do DDD53. Sucesso. O Pavani, pô, é um baita, cara. Gente que né? É divino, a é se apresentou já eles andaram se cruzando por aí é. a baba blasa paula blas sim. mentora atenta e orgulhosa mandou aqui ah, com um sorriso um, um trabalho muito ti. legal é a paula, pô a paula tem feito um trabalho muito legal comigo já há mais de anos já que legal nós estamos fazendo um cara, trabalho legal. até ela ajuda bastante na questão da gestão das redes sociais porque eu não tenho muito tempo sim então para ter um posicionamento tudo mais então alessandra um silveira também me falou muito bem da paula hoje o trabalho é, da paula é, ela tem feito um trabalho muito rafael bom rafael almeida o Rafa. O Fufo <laughs> jogava um absurdo. <laughs> Fazia tudo ficar fácil. Um fixo muito à frente de nosso tempo. Abraço, amigos. Abraço, Rafa. Vale, Rafa. Pelo uh. Tchê Oh yeah! Dança, Pedrinho. A voz do povo é a voz de Deus. Dança, <laughs> Pedrinho, dança! <laughs> Esse é um amigo nosso, que é, ele é youtuber também, e ele lançou um desafio do Dança Pedrinho. Sim. Pedrinho ainda não dançou, mas é só o Pedrinho <laughs> beber um pouquinho. Ele é, mais. é Uber. É, eu vou dar uma moral pro velho. Tá tendo todo mundo assistindo aí. Quem quiser assistir, se inscreve aí no YouTube pelo Tchê o cara é Uber, ele anda pela cidade toda aí, ele grava e ele acaba Nossos mostrando bares. a cidade toda. Sim, sim. É, ele tem o público dele, é um cara que faz o trabalho diariamente, é muito gente boa, é nosso parceiro. Pelotência, e ele tá comemorando ali embaixo, ó. Mais de 100 pessoas sim, simultâneas, é parabéns para frente, é isso aí. Leandro Daniel, esse é um exemplo de sucesso, palmas. Leandro Daniel, <laughs> parabéns pela tua trajetória. Leandro, cara. pitbull. Tipo, jogador de futebol, tem é? Portugal, joga muita bola. É? É, conheço bem. Que é legal. Meu amigão, que... Gabriel Veiz, isso é verdade, ele acredita mesmo. Por isso ele conquista. Merece muito. E obrigado por acreditar em mim Grande também. artista, Rafa. Gabriel Veiz. E eu conheci o Gabriel. Ele diz aqui. isso aqui daqui a pouco. 35, 30, aqui. <laughs> aí, e agora fazendo um baita trabalho conosco, a obra lá do Artesano. Ele é o que artista legal. que assinou a obra, fazer um baita de um trabalho na obra, cara. O é muito foda, ele é muito bom. Não, e, eu, e eu fiquei tricontente porque, cara, o tu ter contratado ele pra fazer uh, mostra que o nosso conteúdo tá dando resultado. É, tu entende? É, claro. Claro, tá inspirando, né? tá? inspirando claro. e tá sendo fechado negócios <laughs> através do que tá acontecendo aqui na mesa. Então, pra nós não, foi, foi Muito, bacana, cara. Tá ligado? E, cara, eu conversei com ele essa semana. Hum. Vou te dizer, eu não sabia um décimo do potencial hum. dele, é da história cara, dele. O cara é pica. Cara, a história do Gabriel, ele teve aqui já e contou Eu assisti parte do podcast, mas, cara, ele é muito fora da cor. Muito legal. Gabriel Mota. Exemplo de humildade e visão do diferencial. É do diferencial? É. Eu tô ficando cego, cara. Tô ficando. <laughs> Helder Garcia. Parabéns. Gabriel Veis. Eu e ele nos conhecemos por causa da minha entrevista no seu podcast. Obrigado também, DDT53. Tamo junto, cara. É, isso, é aí. isso aí. Janelle Vitória mandou palmas de novo. Gabriel Mota. 2017. Eu, aluno de edificações, participei da Semana Edifica Rafael Nascimento Palestrou... Da Semana Edifica. Rafael Nascimento palestrou... Começo e futuro. Ano seguinte larguei o curso e me joguei no meu sonho empreendendo. Hoje tem duas Urban do Porto 5. Olha aí. O cara é. te viu e inspirasse. O é, é, cara inspirado <laughs> em ti, pô. Trilha da Constelação. Parabéns, Rafael, pela explanação. Eu, Ana Alaide, como gestora de pessoas, concordo com os posicionamentos a respeito da gestão de pessoas. Isso aí, Rafael, a teoria da... Da apertadinha e da folgadinha ou do morde-a-sopra. É isso aí. Conhece é isso. ela, não? Claro, tia. É, é, que legal. A Ana é da oficina de gente, da W.O.R.G. Ah, pode Ana. crer. Ah, tá legal. Faz tá. trabalho na Filho muito tempo. A Ana é uma fera, cara. Pode ver. É. de pessoas e tudo mais é fora da é. cor. É, é. De Pelotas, cara. Descomplicando imposto. Eu sou muito grata por conhecer o Rafa e ser humano, um ser humano ímpar. Assinado Catarina Raubach. Catarina Raubach! Carina Raubach. Não, o meu problema é. é, é, é Essa é tanqueira. uma fera também, né? Tivemos juntos dos eventos do Paulo Guedes, cara. Que Carina. legal, cara. Pô, isso aí é uma coisa que a gente não abordou, cara, cara. Cara, palestramos aqui em Pelotas, não é? Nós fizemos, Sim. patrocinamos o evento que a Karina organizou Sim. junto com a Mari e com a CBL. Um baita evento. E aí fomos pra Santa Catarina, cara. Cara, foi imagine... um evento pra 3 mil pessoas. Eu dei uma palestra de 8 minutos, foi o tempo que eu tinha, não podia mais <laughs> nem um segundo. Mas assim, ó, falei da Porto Cinco lá pra 3 mil pessoas lá em Balneário Camboriú. Que legal. E a cara. seguir, pô, com o prefeito de Balneário na minha frente, o governador do estado na minha frente, com os vários secretários de tudo que é coisa lá na minha frente, prefeitos de Florianópolis, de outras cidades também. Cara, e foi muito legal. A Porto 5, assim, entrou voando em Catarina. E o Paulo Guedes, a seguir, deu um show, né? Você já conhecia o Paulo Guedes pessoalmente? Ah, eu não? conheci ele nesses eventos que a gente estava fazendo. Tá. Né? E aqui em Pelotas foi uma sorte muito grande, porque o Paulo Guedes ia palestrar, por exemplo, numa, numa quarta-feira, tá? depois do almoço. E nós tivemos, então, na terça-feira de noite, um jantar. Quarta-feira, eu fui convidado pelo Matheus Bandeira para um uhum. almoço na casa do Matheus, que não estava no meu, não tava não, não no meu não roteiro. Problema e foi muito bom foi muito legal que é um cara diferenciado também eu sei e que já teve, aqui, já teve aqui. eu sei cara vou te dizer surpreendente tá é. Mateus Bandeira é completamente fora sim, da curva sim, sim. é outro e o almoço com o Paulo Guedes foi surreal, porque a gente falou de tudo, mais alguma coisa, depois teve o evento, aí ele ia embora pra Porto Alegre. E aí, cara, ele foi, saiu correndo do palco, tinha que ir embora, tinha que ir embora. Chegou em Porto Alegre o voo não, não podia pousar de mau tempo. Voltou pra Pelotas Mentira. Paulo Guedes em Pelotas, numa quinta-feira não tinha nada pra fazer o dia inteiro. Aí me liga a Karina e assim: Rafa, não sei o que fazer com o disse, Karina, <laughs> olha só. Eu tô indo pra casa do Henrique, Firo Solto, uhum. ali na, na Marina. ali Nós vamos comer lá um costelão, passar o dia lá com o Henrique. Vou ligar para ele e ver se ele quer levar o Paulo Guedes para lá. Ela, tudo bem. Liguei para o Henrique e ele, Rafael, por favor, cara. É o um favor que tu me faz, traz o Paulo Guedes para cá. Cara, passamos o dia inteiro juntos. E ele falando de tudo que tu possa imaginar. O cara é for, muito fora da curva. Ele é um cientista, ele se intitula Sim. cientista, estudioso. Até os 28 anos só estudou. Fala de tudo que tu quiseres, ele fala contigo. Que legal, cara. De que física, legal. astrologia, tudo, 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 tudo. Ele é um fenômeno. Que é bacana. muito fora da cor. Muito bom poder saber que nós tivemos no Brasil um ministro da Economia, né? da Fazenda, da uhum. Economia, com esse nível de conhecimento com o Paulo Guedes. Que tá. bacana. Muito, muito legal. Massa. Márcio Wally. Boa Márcio noite, vale. Rafael. O que está acontecendo que as entregas dos imóveis estão atrasando? Poderia dar uma explicação aí para acabar com essa fofoca? Tem muita desinformação e seria uma boa explicação. Obrigado. Cara, boa pergunta. Na verdade é o seguinte: tá? quando a gente faz o conceito de atraso, é comparado com o quê? Tá? Com a expectativa que se tinha lá no início. Nós realmente, em 2019, 2021, lançamos muitas obras, mais do que vinha sendo o padrão. Só que o que aconteceu em 2021 e 2022? Vocês sabem não. Sim. Pandemia. Nós tivemos uma pandemia, cara. Parou tudo. Nós tivemos em 2022 uma guerra. Nós tivemos anos bem difíceis de produzir. Então, o que aconteceu foi que a gente produziu na velocidade que foi possível. Os empreendimentos têm nove para entregar esse ano. Uhum. Nove, tá? E foi produzido na velocidade que é possível, só que eu não faço milagres. São empreendimentos que não são empreendimentos de 50, 60 apartamentos. Eu tenho empreendimentos de 576 apartamentos, Smart Urban, entrega agora, final de abril. 744 apartamentos, Suaveiro, entrega no meio do ano a primeira parte, depois entrega a segunda parte. Nós temos empreendimentos lá em Rio Grande, 640 apartamentos, o Aqua Portugal. Coimbra, 400 apartamentos. Não são empreendimentos normais. É óbvio que uma pandemia. Ela te afeta a tua produtividade. De, tirou a gente da obra. Durante a pandemia, um tossia, ninguém uhum. mais ia. Então nós tivemos muitos problemas. 20 e 21 foram anos problemáticos para nós, e nunca paramos, nunca dispensamos um colaborador, nunca fizemos nada. Yeah. Nunca, zero. E só crescemos, entretanto. Então a Porto 5 não está com obras atrasadas, a Porto 5 está com obras reprogramadas. Nós reprogramamos a entrega em virtude de todos os acontecimentos que existiram e o nosso contrato prevê isso. Guerras, epidemias, tudo isso está lá no contrato. Então não é que a gente não quer entregar até porque o prejuízo da não entrega é nosso. Os claro. clientes também têm prejuízo, mas o nosso é muito maior. A gente carrega custo financeiro, uhum. carrega um monte de, de custo e o custo de imagem também, que ninguém gosta. Então, nossos pilares são velocidade, qualidade, preço justo. E eu duvido que houvesse outra construtora que, durante a pandemia, tivesse 7 mil apartamentos em produção e fizesse o que a gente fez. Cara, eu sou advogado, já processei muita incorporadora por não entregar na, na, na data, né? E eu sempre li essa cláusula. E tu ah, achou que isso não quer ser usado? Guerras. Eu sempre achei isso assim absurdo. Que nunca disse. vai acontecer, cara. Oh, e aconteceu os dois na sequência. Os dois vê? num intervalo de tempo de menos de dois anos. E nós lidamos com isso, com um monte de obra lançada. E pergunta se nós vamos entregar as obras? É vai só ser. ela ver. Claro, vamos entregar nove obras esse ano. Tá, é que tem, sempre tem essa história. Acho que é até porque. Conta do, do passado, recente, acho que o Sim. recente não distante, uh, de outras incorporadoras que cresceram muito e não entregaram, acabaram quebrando. Então sempre tem Sim. esse bafafá. A Porto 5 não está nem perto de não entregar nem nada. Nem perto disso, Otávio. Pelo contrário, tá. eu tenho até uma apresentação que eu vou fazer essa semana para os parceiros estratégicos nossos, mostrando o seguinte. tá. Hoje a Porto 5 tem mais de um bilhão de reais a receber de clientes, contratos assinados, tá? mais de um bi. Uhum. E nós esse ano, os produtos que vamos entregar, dos produtos que vamos entregar, nós temos 460 milhões de reais a receber e faltam 75 milhões para terminar essas uhum. nove obras que nós estamos falando, tá? E eu tenho linhas de financiamento por obra, está tudo uhum. acontecendo. Só que a obra respeita um ciclo natural de atividades. Eu não posso fazer o telhado sem ter feito a estrutura, eu não posso fazer a parede sem ter feito ainda o andar inferior. Então, tudo isso foi afetado durante a pandemia e carregou no tempo. Posso dizer para vocês que o nosso melhor momento da história da Porto Cinco acontece esse ano, com a entrega dessas nove obras, tá? Nós fazemos uma geração de caixa impressionante, uhum, impressionante, uhum. mas que, obviamente, que em virtude desses dessa reprogramação trouxe desafio, não claro, é fácil. Claro, claro. E tivemos ano passado as americanas para nos ajudar Sim, ainda mais. No crédito, né? 43 bilhões de reais de golpe, de fraude, não é? Que ajudou ainda mais a dificultar a o acesso ao crédito. Foi um ano muito difícil. Foi um ano muito difícil. Dinheiro caro, dinheiro difícil de conseguir. E quem estava tá produzindo como nós, no ano passado Sim. nós investimos 450 milhões de reais. Tá louco. Então tu bota isso na conta, em Americanas ah. e light, né? É, não é brincadeira. Então, a Porto 5 faz um trabalho que nunca ninguém fez. E o nosso nível de governança é algo que provavelmente nunca aconteceu em construtoras em pelotas. pelotas. Né? É Beleza. isso. Por isso é a eu segurança. Eu queria tocar que nós temos. um pontinho fiquei pensando agora, né? Cara, são muitos empreendimentos. Tu falou em gestão de pessoal, gestão de processos. Como é que fica a gestão financeira disso tudo? Porque eu não tenho nem noção de como é que é tá. tu lançar, tu receber as vendas tudo num dia e tu administrar aquilo, realizar. Como é Quem é o cabeça tá, da questão financeira? Quem boa é pergunta? o CFO? É, tá, boa é? pergunta. Cara, durante oito anos, fui eu, tá? eu com uma estrutura de apoio, com a minha diretora financeira e eu fazendo a gestão financeira, analisando recebíveis, analisando contas a pagar, analisando os processos todos que nós tínhamos normalmente. Chegou um ponto que não dava mais para fazer isso, tá? E nós contratamos um CEO para a empresa que vem com uma bagagem de gestão financeira muito grande, que é o César Grande, tá. é o nome dele. O cara é um animal, ele é um fenômeno. É, é um animal, é um fenômeno. O César trabalhou em multinacionais, na Alemanha, na Suíça, um cara no outro nível, tá? Ele vem de Curitiba, ele vem no outro nível. Que é o pai da Luísa. É o César, eu tô ligado. É o pai da Luísa que trabalhou conosco. Ah, não, é. não, não sei se é, não sei se é, acho que não. Não, o César não, não é meio é. de O César, César é daqui. O pai da Luísa é o César é O pai da Luísa é daqui. O César casado com a Camila, tem os filhos pequeninos ainda. Tem ah, o Lucas, mal, o Pedrinho e o José. Então o que acontece? O, o César vem, cara, ele nos dá outro, outra forma, até porque a empresa se torna uma SA em 2022. Nós somos uma SA de capital fechado, uhum. aumentamos o capital social para 100 milhões de reais, tá? e temos hoje do sócio cerca de 300 milhões de reais flutuantes na empresa, tá? ah. de resultado do sócio que está lá dentro. Então a gente tem uma estrutura financeira completamente fora da curva. Só que a gente tem disciplina naquilo que faz. Sabe? A gente tem que pegar dinheiro, que seja dinheiro certo, não pode pegar dinheiro caro, porque hoje o meu maior sócio hoje, atualmente é o banco. Imagina. Tu pensa num negócio que há 18 meses atrás, ou 24 meses atrás, a taxa de juros estava a 2% e chegou a um ponto que ela chegou a 13,75%, e empréstimos, 18%, 20% em alguns empréstimos. Então, se tu te atira em dinheiro caro, em dinheiro ruim, tu cria um problema para tua empresa. Tu fica refém do banco. Teu resultado vai ser drenado para o banco. Então, a gente teve disciplina de realmente fazer os financiamentos como tem que ser, que é o plano empresário, fazer os financiamentos direitinho cara, e tocar a operação como tem que ser. sabe? Numa fase em que o juros explodiu e o custo financeiro explodiu junto. Então nós temos todas as obras com patrimônio de afetação, elas são separadas entre si, são SPS com patrimônio ah, de afetação. Tá. Cara, e o dinheiro não se misturam. Então a gente não anda se na, não se mistura na velocidade de cada empreendimento. Então tem uma dinâmica é. bem desafiante. Depois de trouxemos um CFO, que é o soilo, veio da Católica, o cara que gerenciava todo o grupo da da, da Católica da como é que se diz? Não sei dizer o termo certo agora, mas ele, todo o grupo deles ele administrava, está conosco hoje também fazendo a gestão financeira. Hoje os meus relatórios são públicos. Sendo uma SA, eu divulgo relatórios públicos. Somos auditados. Já há cinco anos nós então somos auditados. Cara, nossa auditoria é completa, os números estão todos ali. Então, o cara que hoje fala assim, ah, Porto 5 está mal, é um cara desinformado. Ele não tem informação, entendeu? O que falta é informação. Porque de verdade que a gente nunca teve tão bem. Como, como o que vai acontecer agora, mas estamos no final da maratona. Lembra da maratona? Sim. Não, nós estamos no final da maratona. E tu tem que entregar as, as obras todas, e é um desafio, Sim. e vai entregar, não tem problema nenhum, vai entregar. Sim, não, só que sem per... vender a alma pro, pro... pro diabo. É né? que a minha diabo, pergunta é? era a engenharia financeira disso. Deve ser uma loucura. É. Deve ser é. uma loucura. É. é. Por isso que eu tenho 600 colaboradores. Parte desse grupo está no financeiro. E qual a tua função, Rafael, dentro desse. Conglomerado todo, tu tens um, um CEO, tu tens um CFO, tu tem o cara do, dos processos. Mas, o que, que o Rafael faz na Porto 5 hoje? Boa pergunta. Hoje eu faço parte do conselho, eu faço parte do conselho de administração. Né? Eu sou um dos acionistas da empresa, acionista é, principal da empresa. Ah, e como conselheiro, eu acompanho todas as operações da empresa. Então, na verdade, eu não tenho uma tarefa operacional. Uma empresa tem três níveis numa empresa. Hum. Tá? Tem nível operacional, fazer as coisas. O nível tático, que é feito por analistas, onde tá. tu coordenas as equipes que fazem as coisas. E tem o nível estratégico, que é onde eu atuo hoje. Tá. Então, 99% do tempo eu atuo no nível estratégico, que é o que está que acontecendo, olhar para relatórios, dashboard, números. Tá? O que está que acontecendo com a cooperação? Para onde nós vamos a seguir? Quais são os novos empreendimentos? E aí eu atuo muito forte no desenvolvimento de novos empreendimentos com a equipe de projetos. Negociação de áreas, então, atuo diretamente na negociação e prospecção de áreas. E aí, a gente vai observando, monta projeto. Essa área aqui serve para quê? Ah, isso aqui vai ser um produto tipo aqua. E essa área? Isso aqui é Vita. Isso aqui vai ser um smart. Isso aqui vai ser um alto padrão, personalidade. E a gente vai trabalhando com a característica da localização. Esse trabalho é meu. E aí, com base nisso, acompanho os projetos, faço os lançamentos, faço os eventos, apoio a equipe comercial, um apoio forte, monto as tabelas de preço, é tudo comigo. Então, trabalho pra cacete! Eu trabalho bastante. <laughs> mas é um trabalho assim que eu faço no meu tempo, entendeu? Sim. É isso. Divi divido meu tempo entre Brasil e Portugal, lá tenho mais tempo de back para poder trabalhar em computador, e aqui é loucura. E tu acha Porque que é... tu estás no teu posto certo? Essa posição estratégica é onde tu desempenha a tua melhor função? Sem dúvida. É? É, eu, eu construí a Porto 5 da forma como construí para estar é, nessa posição. posição. É aí que eu consigo render bem. Ótimo. Legal. É Nossa. isso. Temos mais alguns comentários aqui. Antes de ler essa pergunta, que eu acho que vai render uns poucos minutos aqui a gente conversando, quero pedir para quem gosta de futebol que se inscreva lá no nosso outro canal Sem Catimba. Ah, nós é? estamos narrando um jogo por Rodado. rodada do gauchão. Agora o Brasil vai passar de fase, graças a Deus. Então nós vamos ter mais alguns jogos aí com a emoção do Chavante. Se inscreve lá. Ontem, o, do, ontem não, final de semana inteiro, o Guga foi lá no Progresso, acompanhou a peneira do Progresso. Cara, é impressionante, muito legal. Mais de 500 crianças por turno, por turno lá, cara, atrás de um sonho. Ah, é. A, a comunidade, tu vê o que, o que é o futebol, o troço raiz. Estão lá atrás de um sonho para mudar a própria vida e a vida da família, não, tá não ligado, Rafa? É. <laughs> é, é. é. Roberto Figueroa, esse é um grande amigo nosso. Abraço, Roberto. Ele mora ele é pelotense, mas ele mora lá nos Estados Unidos hoje. E ele tem um sonho. E aqui vem o sonho dele para ti. Toma. A Porto 5 acha que Pelotas é, um, é grande o suficiente para ter seu centro de convenções? Estão falando de um centro de convenções de no mínimo 2 mil lugares sentados, confortavelmente ar-condicionado. Mas eu sei responder isso de cara, tá? Já era para ter há muito tempo. Há muito tempo. Nós não temos ainda em Pelotas um, um pavilhão desportivo de como deveria ter. O melhor que nós temos, acho que é o do SESI, né? uhum. acho. Mas não temos um pavilhão oval, um pavilhão redondo como devia ter. E nós não temos um centro de convenções como devíamos ter. Então assim, espaço enorme para isso, enorme, tá? Só se tu pensares o que nós temos de eventos aqui de formaturas, por exemplo, das universidades em Pelotas, tu tens um calendário uhum. já muito forte para eventos. Uhum. Tá? E a gente realmente fica refém, não refém porque são espaços muito bonitos também, mas os teatros da cidade de Pelotas uhum. que não tem disponibilidade o tempo todo. Então, uhum. os espaços são limitados para eventos culturais, para para eventos, como eu falei, festas, formaturas e tudo mais. Então tem muito espaço para isso. É o Roberto tem muita vontade de que Pelotas se tornasse um polo turístico também uh, de cultura que tivesse ciência também. Entendeu? Se a gente tem as universidades, por que não em janeiro fazer um grande evento de medicina, em fevereiro um grande evento de odontologia, na te, na, em março de arquitetura, em abril de educação física. Se nós temos toda essa produção de conhecimento aqui, e a gente pode se tornar referência do Sul, né? congressos, seminários e Olha esse cara. troço do arroz que teve agora aí em Pelotas, abertura da colheita. Cara, isso movimentou a economia. Não tinha, espaço. não tinha hotel, não tinha vaga na cidade. Vamos lá, Janelle Vitória. Que aula. Sorte de ter esse cara como amigo e chefe, que exemplo. Alice Pereira, foguetes aqui. O foguete, pelo <laughs> visto, é uma coisa que tu fala. Foguete sem ré. A doza. Bruno pra tem cima deles. pra cima a deles. deles. A minha que aqui. aqui, aqui. <laughs> pra, cima pra cima deles, Bruno Teixeira. Cansado nada, tá muito massa papo. Acho que tu falou uma hora que eles estão cansados. É, é, mas não, sim, sim. Janelle Vitória. A história que a gente nunca cansa de ouvir e ainda falamos pros clientes. Blá blá blá. A Paula Blas. Teremos livros sim. A Janelle Vitória disse que vai ser mais um sucesso de vendas. Uh, trilha da constelação: Isso é que é uma mente empreendedora. E ele é assim a mulher dele é igual. Para mais. É o Rafael isso, é. é demais, a Cristina é incrível. É verdade. Elder Garcia. Forneço refeições para três empresas. Prestadoras de serviço para Porto 5. Muito obrigado. Sucesso. Abraço, Elder. Eduardo Crolo Carniel. Fufo é um fenômeno. <laughs> Alexandre Dudu. Quadrado. É, é, tipo. Alexandre Quadrado. E o capoto também não pega fogo. Ah. É? Não, pega não, não. não é essa história é antiga, ele sabe o que ele tá fazer. Tentaram, <laughs> tentaram colocar isso contra nós, fizeram um vídeo de um ah, prédio que, que pegou fogo no... em Londres. Uhum. Um cara que já saiu do mercado. Ele construía em tempo já saiu do mercado. Tá. É, não tá aí. Uh, Cleo Cardoso manda pa palmas aqui. Fernando Pavone, grande diferença qualitativa entre a conversa com quem realmente produz e o convidado que militou algumas edições atrás não sei quem não é sei quem é, <laughs> eu, eu acho que eu sei eu acho que assim, uh, não vale a pena. Bruno Aguilar Fufo foi meu primeiro treinador no Paulista tá aí depois foi o Marquinhos irmão dele e depois veio o lendário Betim Betim é isso Betim é lendário um né? Betim é lendário é que... Edna Pepe muito legal ver toda a história do Rafael eu me formei na Ospel em arquitetura e aprendi muito fazendo visita em loco nas obras da Porto 5. Aí, ó, Legal. Talied é, um mó... na Pepe. Giovanni Vitória, pra... ah, tu perguntou como é que faz para comprar bem, né? Pra investir é. bem. para comprar bem tem que comprar com nós na Prime P5, na nossa <laughs> central de vendas. Na MCI <laughs> também. No MCI também. É. Matheus Costa, né? É. Que gente é. boa, também. Gente boa demais. Que... É. Aí ah, o Digão, o Digão fez uma pergunta aqui que eu vou, eu vou passar em termos mais amistosos. Uh, como é que o Aqua vendeu tudo se ainda tem gente querendo vender desesperado? Segundo ele, qual Aqua? Qual aqua? É que nós já lançamos 12 Aquas, então se eu souber Porra. qual é o Aqua, 12 é Aquas? É, é. Não, é mas que é não que acho que assim, as vamos lá. Não, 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 não depende também. do Aqua que ele está falando. Vamos lá, vamos lá. Qual é o Aqua que vendeu tudo? Se tem gente desesperada querendo vender é porque já comprou e está querendo vender. Então ah, foi vendido, aí foi vendido. Foi vendido. É. Agora sim, vendeu tudo. Nós temos vários. O Aqua é nosso campeão de vendas, disparados. São 12 empreendimentos Aqua, é bastante coisa já. É. Então assim, a maioria dos Aquas vendeu tudo. Se ele tá querendo vender e não tá conseguindo, ele tem que procurar a ajuda certa, tá? Ele tem que procurar Lado os corretores. MC, não, olha, tem vários parceiros, tá? Eu posso enumerar vários aqui. Se eu falar alguns, esquecer outros. É, mas, não pô, não, não posso fala. falar, mas tem vários parceiros que trabalham por sim. Se ele deixar o imóvel na mão certa, vai vender. E no preço certo. Depende do que pessoa tá fazendo. Né? Cara, eu achei que tinha acabado. Eu nem um reflexo. Não, mas, cara, aqui. então não parar tem. por aqui. É. é. Tá, olha só que tem muitas mesmo. Sério, oh. Não, assim, ó, tem tudo que eu já li tem. Mas mais. Oh, o Rodrigo Temo, Padilha né? também aqui é o rei do capoto, tu vai tentar. Entrevista, sucesso para todos, abraço. Cara, muita gente só te elogiando na real. Na vocês real. me desculpem eu não ler a pergunta de é, todos vocês, mas, você mas é que... assim, ah, são muitas, tá? E nós já estamos batendo três horas. Três horas, é. hora, cara. Rafa, quero te agradecer de verdade, foi muito legal, foi muito legal conhecer conhecer a tua história. Cara, tu começou do zero e tu é o que tu é hoje. Então, que tu se torne exemplo pra galera que está assistindo. Muito obrigado por ter vindo. E é isso aí, né, Otávio? É isso, cara. Eu tô lendo aqui os elogios, eu não pude deixar elogios, de ler. É elogios, é. cara. Todo mundo admirando aí a tua trajetória. Para nós foi uma honra te receber aqui, cara. Muito obrigado. Obrigado por ter aguentado todo esse tempo aí, não, mano. Não, cara. Eu que agradeço, é. cara. E, cara, mais uma se baita Se fazer a tua despedida... Não, cara, eu vontade. queria agradecer. Agradecer a vocês. Pela oportunidade, a gente tem visto aqui que vocês trazem gente de peso aqui no programa. Não? Então, eu vi Eduardo Leite, a Paula Mascarenhas, e vi o Matheus Bandeira, cara, é. tanta gente aqui, Ii. tanta gente que passou aqui já. E para mim é uma honra, é um orgulho poder estar aqui, porque foi o que eu falei no início: assim, tudo que está sendo construído não é não é por acaso, tá? A gente tem, tem seguido uma trajetória de muito trabalho, de muito empenho, de muita luta, e nós vamos continuar, tá? o bem de muitos, o azar de alguns, nós vamos continuar em frente, tá? Como eu costumo dizer, para cima deles, tá? Cima deles. Foguete não tem ré, a gente já botou o carro na rua, as coisas estão acontecendo para nós, graças a Deus. Eu sou muito sortudo, eu costumo dizer, quanto mais eu trabalho, mais sorte eu tenho, mas de verdade a sorte vem vem junto com esse trabalho. Então hoje tem uma família incrível, tenho a minha esposa que eu adoro, tenho meus filhos lá em Portugal, estão estudando, estão bem demais, tem cara, tem um, muita gente boa na minha volta. E a gente vai continuar lidando mais com essa energia boa do que com a energia ruim. Então, muita gente está com expectativas de receber o seu empreendimento da Porto Cinco então está um pouco frustrado. A gente também está. Se os clientes estão frustrados, nós estamos mais frustrados do que eles. Nós gostaríamos já de ter entregue já pelo menos mais três obras das nove que vamos entregar esse ano. Então, mas as coisas estão acontecendo. A Porto 5 continua produzindo. Eu continuo bem de saúde, vivo e atento ao que está acontecendo. A equipe está produzindo. Nós não dispensamos um colaborador, estamos todo mundo atento e fazendo o que tem que ser feito. E é muito gratificante para mim ver que essa história foi construída, está sendo construída em Pelotas. Tá? E vocês estão de parabéns, porque DDD muito 5.3 obrigado. é Pelotas. Tu também está tá? de parabéns. Né? E Legal. nós estamos construindo a história, nós estamos deixando um legado. E isso é o mais importante. Que, que outros bom, né? tenham a mesma coragem né? de empreender, de fazer. Tanta oportunidade que tem em Pelotas, Laranjal, Pelotas, Cassino. Cara, tem muita coisa para fazer. Né? E eu estou à disposição para bater um papo para dar ideias. Para fazer, não sei se consigo. Meu tempo está ocupado, mas para dar ideias. Tá? Então, agradeço de verdade, gratidão por estar aqui agradece. com vocês hoje. Valeu, e para todo mundo que está nos assistindo também. Quem aguentou até agora, agradeço aí. Muito um gente. E 140 verdadeiro. pessoas é. aqui online. Muito obrigado com certeza a todos bater vocês. Vocês bateram o recorde hoje aí. Cara, muito obrigado a todos vocês. É nós que tá, eles querem entrar, mas nós não vamos deixar. Valeu!